heard about you long before we met you're winsome and you're young at least that's what they said underneath your glitter and your gold you can't deny the fact that you are growing old you have a thousand eyes that never fall asleep someday i will leave you

Prepare me for your style. The way your laughter seem to go for miles. Going my way, cause that would be boring. Spend my last cent on cheese and champagne. What a wonderful morning! Never mind, she declined to the first. From here, but sometimes I wonder. I might have met the love of my life, but I lost a number. Never mind, she declined to the first date. I went to Vegas with a roommate. Boa tarde colegas, sejam bem-vindos à reunião livre de 23 de Setembro. Já estamos a avançar naquilo que é o nosso final do ano com uh, as principais preocupações que vêm desta altura. Esta semana festejámos o Dia do Contabilista na segunda-feira. Foi um dia uh, muito interessante. Não pudemos estar juntos como gostaríamos para festejar esta grande festa. Enfim grande festa no sentido um bocadinho lúdico, no sentido que uh, os contabilistas também têm um dia que, que podem festejar como seu. A base deste dia e a escolha tem a ver com o facto de São Mateus ser o padroeiro uh, dos contabilistas. Questiona-se muito porque o dia 21 de setembro, dia de São Mateus, quando São Mateus era um cobrador de impostos, mas era um cobrador de impostos que depois se juntou e foi um apóstolo do, de Jesus Cristo e, portanto, mudou aquilo que era a, a sua atividade de cobrança de impostos no sentido da interajuda. E eu quero acreditar que esta a, forma e a razão dele de ser padroeiro dos contabilistas se deve exatamente aí, ao serviço público que prestamos, ao facto de, a, de, em muitos momentos, podermos ter sido cobradores de impostos, mas podermos inverter esta posição e sermos exatamente isso: um veículo da sociedade, algo que traz mais valor associado. Aos nossos clientes e à sociedade. E por isso o dia de São Mateus uh, é festejado como o dia do contabilista e na segunda-feira fizemos aqui conferências uh, pequenas, conferências confinadas, conferências à distância e não aquilo que gostaríamos, que era de ter estado todos juntos uh, num convívio, como estivemos nos dois anos anteriores, a festejar esta iniciativa. Mas o tempo poderá. Uh, Dar-nos espaço para muito mais iniciativas, já sabemos que nesta altura devemos ter todos os cuidados. E aqui também uma palavra para todos os colegas que estão doentes. Uh, e que foram apanhados por este vírus, que já começam a existir outra vez alguns, portanto foi uma, uh, uma questão que deixou de deixaram de haver questões sobre como é que eu estou a agir, porque estou, em, um, eu estou, estou doente, ou estou à espera de resultados, ou estou em prevenção profiláxica. Portanto, tudo isso que deixou de acontecer nestes últimos três meses está a voltar. A acontecer agora em setembro e por isso aquilo que vos desejo é para quem está a passar por isso as rápidas melhoras, que não vos atinja de uma forma uh, muito forte. E para os outros que estão bem, todos os cuidados são poucos porque uh, realmente a propagação é rápida, é estranha, ainda não a percebemos bem. Por muito que estudemos, por muito que uh, se ouçam. E se leia tudo o que existe sobre esta matéria, creio que nenhum de nós pode dizer com segurança. Uh, que uh, evitou ou evitou a 100% ou consegue saber a 100% como é que é a, a, a cadeia de transmissão. E por isso mesmo todos os cuidados são poucos e acima de tudo uh, temos que nos reservar. Temos que nos reservar para aquilo que é essencial, estarmos mais uh, juntos com a família nuclear e evitarmos grandes convívios, grandes saídas, porque uh, realmente os casos estão a aumentar consideravelmente e depois estaremos com. Se calhar pessoas de família que estão, são mais suscetíveis têm menos imunidade e, portanto, o risco torna-se maior para essas pessoas. Por isso, aquilo que é o meu principal conselho neste início de reunião livre é muito cuidado, muitas restrições naquilo que é a nossa vida social, pessoal e de trabalho também, dentro daquilo que é possível. A nossa vida tem que estar. Uh, a chegar aquilo que é a normalidade, mas uma normalidade com muitos cuidados, nomeadamente com a utilização de máscara, distanciamento social e uh, a desinfecção e lavagem de mãos, que é aquilo que é essencial. Depois temos que agir em conformidade com a nossa consciência, tendo a certeza que cada um de nós tem que fazer por isso, que não, é, uh, não são os outros que fazem por nós, mas sim cada um de nós que contribui para que uh, esta situação que estamos a viver não nos atinja nem atinja aos outros que estão à nossa volta. Portanto, temos muito ainda uh, que passar, que falar sobre estas matérias, e uh, uh, aquilo que é o melhor conselho que podemos dar é que, uh, quanto menos. Contactos tivermos melhor. Portanto, tudo aquilo que pudermos fazer sem e evitando esse contacto é o melhor que podemos fazer para nos proteger. Mantendo as nossas atividades, as nossas rotinas, mas com todos os cuidados. E por isso, atendendo a que. Uh, estes casos estão a subir, algumas atividades começam a estar com problemas. Também continuamos preocupados no acompanhamento dos nossos clientes, das, dos nossos, uh, das empresas que acompanhamos, no sentido de, das melhores escolhas, das melhores opções e da aplicação dos apoios para essas mesmas empresas. Do ponto de vista uh, prático e operacional, nós neste momento até ao final de setembro uh, já não temos assim prazos uh, complicados ou prazos que sejam anuais. Portanto, neste momento já estamos a entrar outra vez no calendário normal e uh, por isso pegamos no trabalho e temos que acelerar a recuperação do ano 2020 o mais possível até para fazer face depois aos cálculos que temos que fazer no último mês, em dezembro. Para uh, o cálculo do pagamento por conta final, isto é, do verdadeiro pagamento por conta deste ano, em função daquilo que, é, uh, que foram as dispensas do primeiro e do segundo. Este mês, por exemplo, em setembro, temos efetivamente o prazo do segundo pagamento por conta. Como sabem, este segundo pagamento por conta não precisa um, de ser feito, pode haver a sua suspensão para as micro e pequenas entidades e, se for o caso das grandes entidades, tiverem as reduções de atividade previstas. Se realmente se optar por esta suspensão, isto é, não fazer ou e não ter feito em agosto, ou ter feito em agosto e agora não fazer em setembro, ou fazer só agora em setembro e, por, e não ter feito em agosto, é algo que é perfeitamente possível. Dado aquilo que foi um, vinculado no Orçamento de Estado suplementar e que nos permitiu exatamente suspender e flexibilizar este primeiro e segundo pagamento por conta. Para, no fundo, trazer a responsabilidade do seu cálculo para dezembro, para o último pagamento por conta, e aí sim é preciso ter algum cuidado com aquilo que vai ser feito, uma vez que provavelmente ainda não temos todos os dados, mas temos que ter os dados o mais próximo possível da realidade. Portanto, como vos tinha dito na última reunião livre, acho que é a altura de nos dedicarmos uh, com muita dedicação e foco ao ano 2020 para o recuperar e para termos um final de ano que se uh, assemelhe àquilo que é o normal, já com praticamente todos os trabalhos encerrados, podendo adiantar aqueles que acharmos que podemos adiantar. Precisamente para que em dezembro consigamos ter uma noção real uh, da nossa coleta, da matéria do Imposto a Pagar, que nos possa ajudar a determinar se temos ou não que fazer o terceiro pagamento por conta em dezembro ou se temos eventualmente que fazer pagamento por conta porque suspendemos estes. Como sabem, este pagamento por conta, agora de setembro, é um pagamento por conta facultativo para as micro, pequenas e médias empresas, facultativo em valor, facultativo em fazê-lo ou não, é todo ele flexível em relação àquilo que são as nossas opções. Em dezembro já não é assim, já teremos que ter todos os cuidados, mas para em dezembro conseguimos fazer tudo isto, o que é que nós temos que ter? Temos de ter informação tratada e não nos podemos esquecer desta questão que é importantíssima e por isso a importância de recuperarmos o ano 2020. Bom, este, hoje também não temos grandes novidades e ainda bem que não temos, significa que estamos... Agora já um bocadinho uma velocidade cruzeiro. Claro que já se perspectivam novos apoios, porque claramente a economia vai ter outra vez uma retração grande a partir de outubro é aquilo que se prevê e portanto é possível e já ouvimos alguns sinais do governo, o primeiro-ministro a dizer que é possível que venham a existir mais apoios mas o vir a existir é quando existirem como existirem temos tempo de nos dedicar a eles. Para já os que existem já estão perfeitamente definidos já temos novidades hoje em relação aos membros dos órgãos estatutários e aos trabalhadores independentes e portanto é a esses que nos vamos dedicar aqui há algum tempo a explicar exatamente uh, aquilo que e como devemos uh, e que cuidados devemos ter para apurar e para ajudar os nossos clientes que estão nestas situações. Portanto, recordando aqui um bocadinho e fazendo uma súmula do que tu, temos agora, não é? Para as empresas, em termos gerais, para os seus trabalhadores, continuam a existir neste momento e estão a decorrer o apoio à retoma progressiva que já tínhamos, não é? Que é um apoio à retoma que ainda tem a previsão de, no fundo, é equivalente a quase a um layoff simplificado parcial, em que são permitidas horas trabalhadas e horas não trabalhadas. As horas não trabalhadas não podem ser superiores a 50%. Ou, 60 conforme, ou 70% conforme a redução ou quebra de atividade que as empresas tiveram, e por isso uh, temos aqui este apoio para as empresas que ainda não conseguem pôr os seus trabalhadores todos em funcionamento e que têm o apoio do Estado na hora, nas horas não trabalhadas. Também se a redução. Se a quebra de faturação for superior a 70%, ainda há um apoio extra para as empresas que estão nessas condições e então a sua redução de atividade uh, também pode ir até aos, aos 70%. 75%. 75%, peço desculpa, e aí a, a comparticipação da Segurança Social aumenta e tem uma comparticipação de 35% sobre as horas sobre as horas trabalhadas. Este valor, e tem questionado muita ordem sobre o seu pagamento. Como foi dito logo no início, quando, este, quando esta situação foi, um, foi aprovada, foram pagos os apoios de agosto, mas não foi pago esta parte que foi dita que seria paga no final do, me, no, no final do mês de setembro. Portanto, aquilo que está previsto para estes 35% das empresas que se encontrem nessas situações é ser pago apenas no final agora de setembro. Portanto, se receberam o restante e não receberam estes 35%, é natural, porque foi isso que foi dito pela própria Segurança Social, que estão a desenvolver o sistema para fazer os respectivos pagamentos. Então temos para as empresas neste momento o, este este apoio à retoma progressiva. Foi criado em julho com a perspectiva de que as empresas conseguiriam uh, retomar, conseguiriam manter uma percentagem de retoma. Aliás, em, em agosto e setembro temos um tipo de apoio que depois vai mudar em outubro e novembro, precisamente com esta perspectiva de melhoria de retoma. E é aqui que temos a dúvida se não vai haver aqui uh, e vão ter que se calhar existir alguns ajustes e depois diferentes porque se calhar esta retoma ainda não está completamente consolidada como gostaríamos. E por isso, se calhar, em algumas áreas, em alguns setores de atividade, se calhar vai ter que haver aqui alguma ponderação. Mas isso aguardaremos, lá chegaremos, quando existir, logo nos vamos, ou se existir, logo nos debruçaremos sobre ela. Neste momento, e continuando aquilo que vos estava a dizer, as empresas o que têm é o apoio à retoma progressiva. O apoio à retoma progressiva, para além do apoio nas horas não trabalhadas dos trabalhadores em função da quebra de faturação têm também ainda a possibilidade para as micro e pequenas empresas da isenção da taxa contributiva e para as grandes empresas 50% de redução da taxa contributiva. A partir de outubro esta, esta situação vai mudar e vai haver uma redução desta isenção para 50% para as micro e pequenas empresas. Até lá, e como é que se calcula esta situação? Primeiro, um, isto aplica-se às empresas, obviamente, já sabem que as condições gerais de ter a situação regularizada perante a Autoridade Tributária e a Segurança Social é essencial, como condição, a quebra da faturação e depois uh, as, a informação e o envio do formulário que refira quantos trabalhadores vão estar nestas horas não trabalhadas. Após esta comunicação, nós temos que, do ponto de vista do trabalho do contabilista certificado, fazer o respectivo processamento de salários no final do mês e temos a questão da isenção da Segurança Social. A Segurança Social optou em relação a esta isenção de a fazer oficiosamente para as empresas. E por isso, o que está aqui em causa agora, em termos de processamento de salários e envios da DRI para a Segurança Social, no que respeita às empresas que estão. A aplicar e que estão a usar este benefício, este apoio do apoio à retoma progressiva, fazem o processamento normalmente, enviam a DRI com as taxas normais e depois a Segurança Social é que vai fazer o cálculo do valor a pagar com a diferença. Mas como a Segurança Social ainda não consegue emitir as guias com o valor correto, permite que as contas sejam feitas manualmente e que o empresário só pague aquilo que tem a pagar. Considerando a isenção da respectiva Segurança Social para os trabalhadores que beneficiam dela. Por isso, uh, vamos ter aqui um modo oficioso no tratamento desta informação e depois, obviamente, que uh, aqui poderá haver algumas situações de dúvidas. Entretanto, a Segurança Social tinha-se comprometido a. Uh, a disponibilizar um formulário para cálculo deste valor a pagar, enquanto também não tem ainda a aplicação pronta, já para gerar a guia com a diferença de valores, e já está disponível neste momento o formulário, o, o formulário não, peço desculpa, o simulador da Segurança Social que permite determinar o valor a pagar pela entidade nestas circunstâncias e que será, no fundo, a contribuição que terá que entregar ao Estado, mesmo que a guia tenha outro valor. Portanto, será desta forma que funciona aqui o cálculo da contribuição para quem está a usar o apoio do apoio à retoma progressiva. Depois as empresas continuam a terem de em aberto a possibilidade de recorrerem ao incentivo do IFP. O que é que é este incentivo do IFP? Este incentivo do IFP aplica-se às empresas que já não estão numa situação de ter trabalhadores com horas não trabalhadas, portanto, já estão efetivamente a retomar, e então é um apoio para a sua estabilização. E este apoio pode ser dado de duas formas, em que a escolha é dos próprios empresários. Ou podem recorrer a ele para Tendo só direito a um apoio, um único apoio, um IAS, por cada trabalhador ou média de trabalhadores que esteve em layoff, e um, também tem a possibilidade de pedir um segundo apoio e que é pago logo. Este, se for este, um apoio de um IAS, é pago logo, ou podem optar por pedir um apoio de dois IAS que será pago até ao final do ano. Este apoio de dois IAS também é acompanhado com uma redução.

Para os trabalhadores que estiveram em layoff no último mês de layoff. Portanto, junho, se foi o último mês, maio, se foi o último mês, são esses trabalhadores que vão beneficiar desta isenção. Portanto, nós temos aqui regras diferentes de fórmulas de cálculo para enquadrar estas situações. Portanto, os trabalhadores que vão estar e que vão ter, no fundo, a empresa vai receber o incentivo referente aos trabalhadores, à média dos trabalhadores que esteve em layoff. O benefício da isenção ou redução de 50% da taxa contributiva já vai ser para aqueles que estiveram no último mês de layoff, sendo que o último mês é considerado junho ou anterior, se foi caso disso. Portanto, são fórmulas diferentes e fórmulas de aferir uh, e de saber quem são os trabalhadores que, no fundo, beneficiam destas questões. Isto do ponto de vista das empresas e para os trabalhadores, que, no fundo, são, no caso dos incentivos, dinheiro dado diretamente às empresas. Portanto, é, é, é isto que temos neste momento. Não há limite temporal. Portanto, os incentivos do IFP podem ser pedidos até ao final do ano. Porquê? Porque estes três que falámos não são cumulativos, ou, ou se opta por uns ou se opta por outros. E nós também podemos mudar. Podemos mudar achando que neste momento fizemos a opção. De um que entendemos que era o melhor uh, para a nossa empresa e, entretanto, achamos e podemos mudar essa opção. Se mudarmos, após termos recebido e termos feito a opção do pedido, temos que devolver aquilo que recebemos e pedir o novo apoio. Portanto, estas situações são bastante flexíveis, são todas feitas no site da Segurança Social direta, com, um, com enfim, temos que ter cuidado um bocadinho com estas situações. Claro que há. Casos que ainda não se resolveram, há casos que ainda estão pendentes, como é o caso das taxas uh, reduzidas para quem tem primeiro emprego, das taxas especiais para quem tem primeiro emprego ou a contratação de desempregados um, de longa duração, que gera a possibilidade de ter uma redução da taxa contributiva e que está a gerar problemas agora na submissão destas declarações. Porque, por exemplo, o caso. De quem pede o incentivo do IFP e tem a redução dos 50% da Segurança Social, esta redução já não é feita oficiosamente como aquilo que vos disse em relação à retoma da atividade progressiva. Não, esta é feita no processamento de salários e vai na DRI, considerando, e vamos, vamos enviar uma DRI com metade dessa taxa, a metade dessa taxa que está considerada para efeitos da Segurança Social sobre a taxa geral dos 23,75%. Ora, as outras taxas, taxas especiais, como é o caso de quantas empresas têm primeiro emprego ou uh, desempregados de longa duração com taxas mais reduzidas, não passa no sistema. Apesar de se beneficiar, apesar de estar correto o benefício, não passa no sistema. Portanto, aquilo que... Uh, se fez na última, na última envio do DRI, porque este sim é calculado no DRI, é enviada na DRI, como a DRI não aceita essa taxa, uh, metade da taxa que já é reduzida. O que é que acontece? Acontece que tínhamos que enviar, se quiséssemos, de forma normal e fazer as contas subtraindo esses valores. Quem o fez está a ter um problema agora que está a gerar um incumprimento e juros que lhe está a gerar problemas de outra ordem. Portanto, esperemos que a Segurança Social tenha capacidade para tratar manualmente estes casos ou realmente consiga encontrar uma forma de automaticamente resolver todos os problemas que estão a gerar. Com as taxas uh, especiais que as empresas têm, nomeadamente na contratação de primeiro emprego ou empregados de longa duração. Portanto, aqui os problemas continuam, cada problema destes tem que ser resolvido para já manualmente, portanto aquilo que recomendámos foi que fizessem Uh, um e-mail para a Segurança Social a referir o vosso caso e também que enviassem com conhecimento nosso para nós termos aqui e conseguirmos provar estas situações. Portanto, aqui o que temos é, é isto, uh, o que temos é isto e é a possibilidade uh, no fundo de haver aqui alguma flexibilidade em relação a estes assuntos. Bom, Agora vamos falar de outra matéria que tem pedido e que temos aqui muitas questões sobre isto, que tem a ver com os MOIs e com os trabalhadores independentes. Principalmente aquilo que tem a ver com os retroativos e o pedido dos apoios que mudou consideravelmente com a lei do Orçamento de Estado, a, a, desculpem, o Orçamento de Estado Suplementar, que veio alterar e veio melhorar, Aquilo que são os benefícios dos membros dos órgãos estatutários e dos trabalhadores independentes. Bom, e então as principais dúvidas que se têm levantado: primeira é como fazer, e uh, ficava hoje disponível, uh, e os pedidos para os retroativos são feitos entre o dia 23, que é hoje, e dia 30 de setembro, e, uh, e entretanto. Temos que fazer os pedidos todos para os meses atrasados. Bom, primeira coisa que temos que fazer para ajudar os nossos clientes a fazer estes pedidos: os pedidos são feitos na área reservada do membro do órgão estatutário, não é feito através da empresa ou uh, no, no trabalhador independente na sua área reservada. Primeira preocupação saber se cumprem a condição de base, que é a única condição que existe neste momento, é a verificação da quebra de faturação superior ou é igual ou superior a 40%. Já agora? Sim. Sim, 40. Pelo menos 40%. Pelo menos 40%, o que significa que 40% também é contemplado. Isto às vezes precisamos de rever os conceitos porque já estamos todos um bocado influenciados. Portanto, com 40% de queda já fica abrangido. E então o que é que os contabilistas têm que fazer para fazer este cálculo e como é que o fazem, porque tem sido um dos principais problemas que temos tido, é saber os meses de referência, saber como calcular para poder saber se efetivamente os nossos clientes se inserem uh, nesta, na, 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 no requisito principal, que é a quebra da faturação. Então, neste momento, o que é que temos? Temos MOIS e TIs. Os MOIS, como é que verificam Uh, se existe ou não a quebra de faturação e quais são os meses de referência. Os meses de referência é sempre o mês anterior comparado com a média dos meses, dos dois meses exatamente anteriores. Fala em meses, não fala em 30 dias, porque de facto, embora a legislação se refira a 30 dias, a referência é o mês. Depois temos a questão também sempre da possibilidade de comparar com o período homólogo, que é uma ou outra. Basta que numa das situações se verifique a, a quebra dos 40%, que já estamos enquadrados na possibilidade de vir a pedir o apoio. Por isso, se estamos a falar. Peço desculpa, tenho aqui só. Peço desculpa, mas como estamos aqui à espera uh, de, uma, de uma mensagem sobre uma clarificação aqui de um ponto da Segurança Social, tive só que consultar aqui o meu telefone. Uh, e por isso, aquilo que temos nestes casos é que apurar e fazer, uma, no fundo, um Excel para sabermos, face à faturação dos nossos clientes, se eles de facto, do mês de março ao mês de agosto, podem ou não beneficiar. Do apoio e se tem ou não a quebra dos 40%, que é a base e o único requisito neste momento para poderem recorrer ao apoio. Bom, então, eu tenho que ver exatamente isso. Como é que eu faço do mês de março? Faço do mês de março, tendo em conta uh, o mês de fevereiro, comparado com o mês de dezembro e janeiro, média do mês de janeiro e dezembro, comparado com fevereiro. Se eu reunir e tiver essa redução, em março já posso beneficiar. E por aí adiante. Se eu estiver a falar do mês de maio, faça a comparação, o meu mês de referência e o cálculo é feito com base em estou em maio, mês anterior é abril. Portanto, é o mês de abril, comparando com o mês de março e fevereiro, a média de março e de fevereiro. Se der uma redução de 40%, eu já posso pedir o apoio para esse mês. Também tenho sempre a hipótese de fazer o comparativo entre os meses Uh, do período homólogo, portanto, se eu quero fazer o pedido de apoio para maio, tem que ver se o mês de abril, comparado com o mês de abril de 2019, teve ou não esta quebra de faturação superior a 40%. Por isso, é esta a primeira, aquilo que em primeiro lugar temos que fazer. Uma tabela em Excel, normalmente, que nos dá esta resposta. Convém guardar estes dados, porque isto depois tem que ficar comprovado também na nossa declaração. Que o contabilista certificado passa a aferir exatamente esta questão. E, portanto, é muito importante que os dados vão completos, porque neste momento o que vamos pedir é desde março a agosto. E, como é desde março a agosto, convém fazer logo uma boa tabela com o cálculo de todos estes valores para depois sabermos e chegarmos. Uh, ou darmos esta informação aos nossos empresários para eles fazerem o pedido, uma vez que é na área reservada deles, ou quem o fizer em nome dos membros dos órgãos estatutários tenha logo os dados todos para preencher. Porque o pedido que está agora disponível no site da Segurança Social Direto permite precisamente os pedidos para todos os meses anteriores. E como permite para todos os meses anteriores, nós já devemos ter os cálculos feitos para todos os meses para fazer os pedidos de todas as situações. Portanto, este é o primeiro... É a primeira referência. Para os MOIS, o mês de referência é sempre o mês anterior comparado com os outros dois anteriores ao anterior, isto é um bocado complicado, a média uh, desses meses. Quando estamos a falar dos trabalhadores independentes, já pode ser diferente. Os trabalhadores independentes é, é permitido e existe e está veiculado numa FAC da própria Segurança Social que uh, a sua referência pode ser o período inicial. Portanto, eu posso estar a comparar agora por exemplo para uh, vou pedir para junho como é que eu faço então no caso do trabalhador independente tenho que comparar o mês se vou pedir por exemplo para junho tenho que comparar o mês de maio de 2020 com o início com os dois meses comparando com os dois meses que em que iniciou a quebra da faturação e que iniciou a possibilidade de fazer os pedidos de apoio. E então, aí, os meus meses de comparativo da média são sempre esses meses iniciais. No entanto, também para os trabalhadores independentes, a referência com o período homólogo é sempre possível. Portanto, também aqui eu tenho as duas possibilidades de fazer sempre a comparação. Portanto, obviamente que comparando com o período homólogo é sempre muito mais fácil e direto. Mas pode não haver essa redução, verificando com o período homólogo e pode existir com os meses anteriores. Portanto, posso flexibilizar, nos meses utilizar um conceito, noutros meses utilizar outro. Por isso, a primeira coisa que devemos fazer é isso. Tabela de Excel para sabermos faturação dos nossos clientes, saber onde é que tem a redução superior ou igual a 40%. Nos meses em que tiverem, podemos pedir este apoio. Por isso, esta é a base, base de referência para sabermos se temos ou não a quebra da faturação, que é neste momento o único requisito que os MOIS e os TIs têm que preencher. Requisitos de limite de faturação, como houve para os MOIS. Caíram, já não são aqueles que estão em vigor agora. Portanto, aquela redução dos 60 e dos 80 mil, aliás, para se pedir só podiam ter faturação até esses limites, já não está em vigor. Portanto, um MOI que teve 200 mil, 300 mil, 500 mil pode pedir este apoio. Um MOE que tenha trabalhadores ou que não tenha trabalhadores. Aplica-se a todas as situações transversalmente. Também para os TIs, para os que têm trabalhadores e que não têm trabalhadores. Aplica-se transversalmente. Uh, e por isso é, é agora a altura que está uh, disponível este pedido. Temos sete dias, de dia 23 a dia 30. O tempo é muito apertado e curto para olharmos para as situações. Por isso temos que nos concentrar um bocadinho agora em fazer esta análise. É uma análise rápida, relativamente rápida. Temos que fazer para um, depois dar essa indicação aos membros dos órgãos estatutários, aos trabalhadores independentes, para eles poderem fazer o pedido ou fazermos nós, se assim o entendermos fazer. Por isso, principal uh, foco e principal trabalho que os contabilistas certificados têm neste momento é calcular se efetivamente aquele seu cliente teve ou não teve a quebra de faturação necessária para pedir o apoio. Findo esta, uh, este cálculo. Estando em condições de pedir o apoio, deve ir ao site da Segurança Social Direta, onde tem o apoio aos trabalhadores independentes, aos MOEs, aos membros dos órgãos estatutários, sócios gerentes, e aí fazer o respectivo pedido. O pedido dos retroativos está aberto desde março até uh, agora o mês de agosto. Portanto, o que é que isto significa? Significa que eu vou pedir para todos os meses e vou indicar. A, depois a respectiva quebra da faturação. Agora vamos a outra questão que muitos têm questionado: que tem a ver com qual é o valor do apoio dos MOEs e dos trabalhadores independentes. Que é para saber também se vale a pena ou não fazer este pedido, porque se, por exemplo, os MOEs tiveram nos meses em que vão pedir. A isenção da Segurança Social, que era dada para quem estava em layoff simplificado, ela não é cumulativa nesses meses que eu vou pedir e em que beneficiei dessa isenção. Logo, se eu pedir agora o apoio para o mês de maio, por exemplo, que foi o mês em que, eu, que a empresa esteve em layoff simplificado e o membro do órgão estatutário beneficiou da isenção da taxa contributiva, eu, no fundo, tenho que regularizar essa taxa contributiva. Para uh, beneficiar, entretanto, o apoio. Portanto, no fundo, é desistir do benefício anterior e passar a querer este. Essa, uh, esse ajustamento, digamos assim, vai ser feito oficiosamente pela Segurança Social. Não temos que fazer nada. A Segurança Social vai emitir uma notificação para a devolução desse valor. E, portanto, tudo ficará regularizado dessa forma, oficiosamente. Não temos que fazer nada voluntariamente. A única coisa que temos que saber é que vamos perder aquele direito. E para, para, para sabermos o que é que nos compensa, se é pedir aquele apoio e restituir a isenção, ou, ao contrário, temos que saber qual é o valor do apoio dos mais e dos trabalhadores independentes. Então vamos ver qual é esse valor e como é que se determina. Uh, e por isso, aquilo que temos é forma de cálculo e incentivos. Em primeiro lugar, para os membros dos órgãos estatutários houve aqui um conflito, digamos assim, de legislação que se sobrepôs. Temos, dentro do artigo 26, e a base da lei continua a ser sempre o Decreto-Lei 10-A 2020, de 13 de março, com as inúmeras alterações que tem tido, a base para cálculo e para sabermos e determinarmos o apoio está vertido no artigo 26 deste diploma. E está vertido e tem aqui duas normas conflituantes, que é o número 6 e o número 14. E uh, aquilo que apuramos e que estamos a apurar é que uh, aquilo que prevalece é de facto o número 14 sobre o número uh, 6. E o número 14 é mais vantajoso e o valor é superior. Para quem já tem os valores de agosto diferido, ele provavelmente foi calculado com base no número 6, porque o sistema ainda não está ajustado. Uh, em relação a isso, a Segurança Social já nos confirmou que vai fazer o acerto para o ajustamento daquilo que está previsto no número 14, porque o número 14 o valor do apoio é superior ao que está previsto no número 6, enquanto que o número 6 tem previsto que uh, o apoio tem como limite uh, um IAS e meio, e é com base no IAS. O número 14 é com base na remuneração mensal mínima garantida e tem com base 13 iAs. Portanto, estamos a falar de valores que podem ser completamente diferentes. Por isso, uh, o cálculo neste momento, se forem ver aos que já submeteram, por exemplo, para o mês de agosto, está feito com base no número 6, com o tal 1 um iAS e com o limite de 1 um IA's e meio, mas vai ser ajustado para o número 14. Portanto, é uma questão que tem sido colocada, que o cálculo não está a corresponder ao número 14, é verdade, mas temos já a resposta da Segurança Social a dizer que vai ser ajustado. Por isso, neste momento, como é que é o apoio, como é que eu o cálculo, que é o mais importante. Eu tenho uh, aqui o, o cálculo do apoio. Uh, eu tenho aqui o cálculo do apoio e vamos ver aqui alguns exemplos práticos. Por exemplo, para um membro do órgão estatutário que tem a remuneração mínima mensal garantida definida. Portanto, tem e faz, tem uma remuneração registada de 635 euros. Qual é o valor de apoio que vai receber? Bom. Ele, uh, estes 635 são uh, menores do que uma vez e meio ao IAS. Então, significa que ele vai ficar enquadrado no valor mínimo, precisamente da, da remuneração mínima mensal garantida. Portanto, o apoio do, deste MOI são efetivamente 635 euros. Agora, quando apuramos o apoio a seguir, temos que multiplicar pela percentagem da quebra da faturação. Porque, se bem se lembram, e nos termos do número 8 o artigo 26, o valor do apoio é, a, é calculado com a percentagem da redução. Se eu tiver mais redução de atividade, tenho mais apoio. Se eu tiver menos redução de atividade, tenho menos apoio. E, por isso, a seguir ao cálculo, com base no IAS, com base nos valores mínimos que temos ou máximos, a seguir temos que multiplicar sempre. Pela percentagem da quebra de faturação. Por isso, se este empresário que tem 635 euros de apoio, se a sua quebra de faturação for de 100%, ele, tem, ele vai receber o apoio de 635 euros. Agora vamos ver o exemplo, por exemplo, de mil euros. Se um MOI tem uma remuneração registada de mil euros, Mil euros já é superior a uma vez e meia o IAS. Portanto, já vai parar ao cálculo que está previsto na linha B do número 14. E então, o número B da linha de 14 diz-nos que o cálculo do apoio são dois terços da remuneração registada. Então, dois terços de mil dá uh, 666,67. Portanto, o apoio do MOE que desconta, que tem a remuneração registrada de mil euros, será... De 666,67, que é 2 terços de 1.000, vezes a percentagem da quebra da faturação. Se for 100%, serão os 667,67. Se for 50%, é 333,34. Portanto, é isto que está em causa aqui no cálculo do apoio. Se tivermos, por exemplo, 2.000 euros de remuneração registada também é superior a uma vez o IAS, logo são os dois terços. Dois terços de dois mil são mil trezentos Portanto, este é o valor do apoio vezes a quebra da faturação. Se a quebra da faturação for 100%, o Moi vai ter o apoio dos mil Se a quebra da faturação for Uh, já inferior, terá que se multiplicar por essa mesma quebra de faturação. E é exatamente igual o cálculo para os trabalhadores independentes, sendo que a remuneração registada é precisamente a, é a comparação ao rendimento do trabalhador independente. Não é o cálculo do rendimento relevante, é mesmo o rendimento puro do trabalhador independente. É sobre isto se vai calcular o respectivo apoio. Portanto, o apoio é calculado desta forma e é desta forma que hum, podem fazer a comparação com outros benefícios que tenham. Também lembrar aqui que o apoio é dado por seis meses. Portanto, é, foi, foi, foi previsto na lei. Uh, por uma vez renovável até seis meses, portanto este apoio pode ir sempre até seis vezes e pode haver interrupções ao ser seguido, portanto eu posso pedir agora para março, eu tenho, quando abro uh, o pedido na Segurança Social Direta eu vou ter os meses todos, posso pedir para uns meses e não pedir para outros, só posso pedir para aqueles que têm redução, Uh, tem quebra de faturação igual ou superior a 40%. Portanto, nesses meses eu preencho e digo que sim, nos outros meses não peço porque não tenho esse, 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 esse requisito. E por isso eu vou pedir para estes meses todos. E ao pedir para estes meses todos, eu faço as minhas opções em função daquilo que primeiro é o requisito principal, que é ter ou não ter a quebra de faturação. Se eu não tiver a quebra de faturação igual ou superior a 40%, eu não posso pedir. Se tiver a quebra da faturação igual ou superior a 40%, eu posso pedir. Podendo pedir, tenho que comparar se eu tive em um layoff simplificado e tinha trabalhadores e beneficiei da isenção da, da, da contribuição. E, e comparar para ver se me compensa estar a pedir o apoio. Sendo que tenho uma coisa que é importante: é que eu tenho sempre a possibilidade de pedir seis meses. Seis meses até ao fim do ano. O que é que isto significa? Que eu posso também fazer aqui a conjugação com os meses em que eu tive outros benefícios e beneficiar, por exemplo, daqui para a frente, se achar que vou ter ou se, se já tiver uma previsão de ter a quebra da faturação dos 40%. E portanto, conjugar isto com o pedido do apoio, em vez de apoio e ver se ser para trás e alcançar já os seis meses, por exemplo, se eu pedir desde março em agosto, até agosto, ou se eu começar em abril vou até setembro. Mas se eu pedir uh, uns meses sim e outros meses não, vou, uh, vou, uh, vou, vou conseguir fazer então esse pedido de uma forma uh, que posso gerir e planear os meses em que quero atingir os seis meses e que vou fazer os respectivos pedidos. Por isso, é muito importante ter eh, esta questão aqui eh, pensada, clarificada, para conseguir equilibrar estas questões. Portanto, temos aqui eh, já muitos elementos para conseguirmos pensar, saber o que é que é o melhor para os nossos clientes e poder aplicá-lo. Uh, uma das questões também que é muito importante ter em conta é esta, não é cumulativo, com aquele mês em que eu beneficiei, da isenção da taxa contributiva, mas é cumulativo com outros meses, mas é utilizável, é possível de pedir para os outros meses em que eu não beneficiei. Se beneficiei, tenho que de devolver. Se tenho que de devolver, tenho que de fazer as contas para ver o que é que é mais benéfico. Pronto, é tão simples. Simples se assim é que é simples. <laughs> mas pronto, é, é, é pelo menos isto. E por isso são estes os dados que nós temos neste momento. Os pedidos dos apoios dos MOIs e dos trabalhadores independentes vão se manter até dezembro, até completar os seis meses, e um, a sua base será sempre esta em termos de cálculos e os meses de referência serão sempre estes. Os, os, as alturas dos pedidos vão estar definidas, portanto, agora está definido que de dia 23 a dia 30 de setembro são pedidos os retroativos, depois o do mês de setembro vai ser pedido, e todos os meses a partir de agora, entre dia 1 e dia 10... Do mês seguinte. Portanto, eu para pedir o de setembro vai ser entre dia 1 e 10 de outubro, para pedir o de outubro vai ser entre 1 e 10 de novembro e o de dezembro, uh, e depois o de novembro, dia 1 e 10 de dezembro, e o de dezembro, dia 1 e 10 de janeiro. Portanto, será assim até completar os tais 6 meses. Por isso, um, hoje já temos aqui as coisas completamente definidas, não temos já grandes dúvidas, as únicas questões das dúvidas são. Os problemas que não se conseguem ultrapassar, por exemplo um MOE que é MOE de duas entidades e que é possível e está contemplado na lei que ele pode pedir o apoio, por uma entidade só, claro, neste momento ainda não o consegue fazer no sistema. A Segurança Social está a tentar resolver todas as questões, um, façam chegar um e-mail sobre essas situações aos centros distritais, identificando os dois nisses e, e vive também para nós, que nós também estamos a, a fazer este trabalho juntamente com a Segurança Social, portanto, envi para os dois sítios, porque vai ter que ser tratado manualmente até que o sistema esteja a, a, a resolver estas questões. Portanto, já sabemos que isenções com taxas diferenciadas não vamos conseguir ter este problema resolvido tão depressa, tem que ser resolvido manualmente. Enviem para a Segurança Social, enviem-nos para nós, vemos de conseguir, tem que ser resolvidos manualmente. Pode não ser com a celeridade que gostaríamos, mas os processos estão todos a ser resolvidos manualmente. Também esta questão dos mós que são mós de duas entidades. Também do sistema ainda não está a conseguir ultrapassar a situação. Tem que ser manual. Façam-nos a informação, enviem informação para a Segurança Social conjuntamente. Algum de nós há de conseguir resolvê-lo. Uh, por intermédio de uma ou outra situação. Portanto, os problemas ainda existem. Problemas dos planos prestacionais ainda existem, também que têm a ver com esta questão das taxas dos 20,9%, e continuamos a ter problemas com uh, os juros que, entretanto, uh, foram mal emitidos relativamente aos planos prestacionais, mal emitidos ou foram emitidos para depois ser cancelados e ainda não o foram. Sabemos que todas estas situações estão a causar constrangimentos, estamos a acompanhá-las a, a todo momento, portanto, não deixem de nos enviar essas informações dos processos que não estão resolvidos, mesmo nos atrasados, que estamos e continuamos a trabalhar na sua resolução. Claro que. Tudo isto agora, que são, no fundo, os, os, os problemas que não conseguem ser resolvidos pela própria máquina, têm que ser resolvidos manualmente. E, portanto, enfim, demoram mais tempo do que aquilo que seria desejável, mas. Uh, é importante percebermos que eles estão a ser tratados, vão ser tratados, e uh, aqui com a interligação connosco, com a Ordem, vão insistindo, se não têm respostas, provavelmente não têm respostas porque ele ainda não foi tratado, mas de qualquer maneira, se sentirem mais confiantes, voltem a perguntar para nós uh, também não perdermos nenhum processo pelo caminho. Por isso eu acho que neste momento temos as condições todas, uh, de alguma forma, asseguradas. Também existe outra matéria que não é tão usada, mas que de qualquer maneira já, já nos traz aqui algumas questões que tem a ver com aqueles que estavam fora do sistema, que nunca descontaram e que agora se puderam registrar como TIs e que já puderam pedir o apoio porque ele teve disponível. Só que este apoio estava, estava dependente de uma portaria e a portaria ainda não existe. Portanto, o apoio abriu, mas a verdade é que a portaria não existe. Portanto, a portaria, quando sair, o apoio vai voltar a abrir e vão voltar a abrir os meses correspondentes àqueles pedidos. Portanto, aguardem a saída da portaria. Se não o fizeram, ainda bem, porque há que saber aqui algumas regras sobre este assunto. E, portanto, aguardemos então a saída da portaria. Para estes que são os trabalhadores sem enquadramento e sem proteção social. portanto Ou aqueles que descontaram menos que os 12 meses e, portanto, não têm, no caso dos TIs, o, o, já o enquadramento noutras situações. Por isso, temos aqui vários casos que eu acho que já estão. Plenamente, enfim, tratados. Também há uma questão importante que é: houve muitos MOIs e ITIs que, dentro daquilo que era possível, por exemplo, por terem 60 mil euros, abaixo de 60 mil euros de faturação ou abaixo de 80 mil, já pediram apoio para os meses anteriores. Nesses casos, a Segurança Social vai, vai fazer oficiosamente. Uh, o diferencial, porque o apoio agora é superior àquele que existia antes. Portanto, ela vai calcular esse diferencial para aqueles que já pediram e já receberam antes. E vai ser feito o respectivo acerto oficiosamente. Portanto, também não têm, nesse caso, que fazer uh, nada. Portanto, uh, na prática, estas são. As informações e as principais dúvidas que nos têm chegado. Portanto, em termos de orientação e trabalho, a primeira coisa que devemos fazer agora é saber se os nossos clientes cumprem ou não o requisito da quebra da faturação igual ou superior a 40%. Primeiro passo. Depois, se cumprem, indicar-lhes que devem fazer o pedido e para os meses todos e retroagindo a março, devem fazer os pedidos para os meses todos na área reservada dos membros dos órgãos estatutários ou dos trabalhadores independentes e devem entregar até 30 de setembro. Depois, para saber qual é o valor do apoio, já sabem que a referência é se é igual, que é da linha A, que é o valor da remuneração registada com base de incidência quando é inferior a um uh, IAS e meio. Quando é superior a um IAS e meio, são dois terços da remuneração registada. E portanto é desta forma que é calculada. Depois de ter este valor, multiplicam pela porcentagem da quebra da faturação. E a porcentagem da quebra da faturação é que vai determinar se o apoio é maior ou menor. E aí é capaz de, quando por exemplo a quebra da faturação é 43% dá uma quebra bastante grande no apoio. Se for 100%, é aquele valor que vai ser recebido. Portanto, é desta forma que têm que fazer as respectivas comparações. Acho que os principais pontos foram referidos, uh, que é sempre este resumo que fazemos aqui no início, para, enfim, dar aqui uma, fazer uma abrangência geral, e uh, a partir de, de agora, vou passar aqui, aos, aos meus colegas. Vamos ter hoje o Dr. Rui Bastos para as questões que, ainda também, são muitas de IRC e outras relacionadas com o pagamento por conta. E depois uh, teremos aqui o doutor Amandia, a doutora Anabela e o doutor Jorge, como é costume, para uh, nos esclarecer as dúvidas específicas que chegaram aqui uh, à nossa reunião livre e que daremos respostas a todas elas. Portanto, estes de facto eram os principais pontos, acho que uh, tocámos todos os pontos e estaremos cá ainda para ir clarificando aquilo que for preciso. Por isso, até já vou passar agora a palavra ao Dr. Amândio que vai começar a responder às questões mais concretas. Muito obrigado, Sra. Bastonari. Uh, muito boa tarde a todos. Espero que estejam bem de saúde e aqueles que eventualmente estejam doentes ou numa situação similar, votos de rápidas melhoras. Uh, relativamente aqui às nossas questões, hoje não, não tenho assim muitas questões, o que deve ser bom sinal. Uh, a Sra. Bastonari também já fez o enquadramento das questões que estão pendentes. Uh, uh, mais uma vez, a questão dos móis em mais do que uma entidade continuando não estar resolvido. A senhora Bastonário, nós tivemos uma reunião com, com a Segurança Social e com o senhor Ministro da semana passada, que claramente há dificuldades no sistema uh, e têm que ser vistos manualmente, por isso, a semelhança do que fizemos nas semanas anteriores, todos aqueles uh, colegas que tenham situações nessa situação, que uh, tenham, passo o tenham móis nesta situação, uh, devem enviar-nos o nisse do moi Uh, para nós reportarmos à Segurança Social para tentar, tentar corrigir. O mesmo se passa com as situações. Do, de, da aplicação de taxas especiais ou reduzidas, como é o primeiro emprego, desemprego de longa duração, que o sistema não aceita, uh, uh, é assumido, é um problema que a Segurança Social já identificou, mas que não consegue resolver, e por isso também essas situações que nos sejam reportadas para que possamos, possamos aferir. Está a haver também aqui, aqui uh, na, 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 no, no, no fórum uh, algumas destas questões, e por isso eu podia. Que nos fossem reportadas. Relativamente agora às questões em concreto, a colega, começando aqui com a colega Paula Almeida, tem aqui uma questão relativamente ao incentivo extraordinário. Os dois pedidos de salários mínimos nacionais, sendo o fim de layoff a 30 de 6, os funcionários que tiveram em layoff. Todos têm isenção dos 2375 a partir do dia do 7 ou do, ou, do, ou do dia 1 do 9. Um, esta pergunta tem associado duas questões distintas. A primeira. Uh, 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 conforme também já, já a senhora Bastonária disse, artigo uh, 4, número 5 do Decreto-Lei de 27b, uh, apenas tem direito à redução de 50% da segurança social os trabalhadores tiveram em um layoff no, uh, no último mês um, de, de, de layoff, sendo que, caso tenham estado após o mês de junho em layoff o mês de referência é o mês de junho e por isso aqui na, no caso concreto que a colega nos, nos envia ou seja se a empresa esteve em layoff uh, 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 durante o, os meses que uh, tiveram um layoff uh, uh, a partir de ah, exato, Tenho, estava aqui a tentar perceber os meses. Tiveram em março, abril e junho, por isso o último mês de layoff é o mês de junho. Daí que apenas os trabalhadores que estiveram em layoff em junho ah, têm direito à redução de 50% da taxa da segurança social ah, da responsabilidade da entidade empregadora. Ah, por isso, quanto à primeira pergunta, não são todos os colaboradores, ah, porque, e a senhora Bastinari tem o um referido. Uh, todos os colaboradores que tiveram layoff, a empresa tem direito a um apoio relativamente a cada um desses trabalhadores, atendendo àquilo que é a média uh, de trabalhadores ao longo dos três meses, conforme já referimos aqui várias vezes. Outra questão diferente é quem são os trabalhadores que tiveram direito ou que terão direito à redução. E uh, os trabalhadores que têm direito à redução são apenas aqueles que tiveram em layoff no último, no último mês. Uh, segunda, segunda questão. Um, uh, como fazer os subtrativos desses contos? Uh, porque pagamos enviamos os mapas a 34,75 e aqui mais uma vez, cuidado com a confusão uh, relativamente ao incentivo. Devem no momento da submissão. Da, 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 da declaração de remunerações, calcular logo o valor da taxa reduzida a 50%, ou seja, se é os 23,75, metade dessa taxa e por isso só vão efetuar o pagamento e só vão entregar a declaração de remunerações com a expressa referência dessa, desse, desse valor uh, e não Aquilo que, estão, que, que a Segurança Social determina para o apoio ah, à retoma. Ou seja, no apoio extraordinário à retoma, ah, o, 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 a declaração de remunerações é entregue com as taxas normais e depois no, no pagamento fazem a subtração do valor do, do, daquilo que é o benefício da redução ou da isenção. No, no incentivo, e é do incentivo que estamos a falar agora, não fazemos. Fazemos exatamente como fazíamos no layoff. Ou seja, Aplicamos na, na declaração de remunerações aquilo que é o benefício e, por isso, só vamos pagar o valor uh, uh, da, da segurança social, já descontando uh, a redução com a especial atenção conforme eu referi só os trabalhadores que estiveram que estiveram, que estiveram em layoff uh, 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 durante durante este período relativamente estes uh, durante o último período relativamente estes trabalhadores estiverem em layoff a semelhança daquilo que eu já já referi na, na, na última nas últimas reuniões no caso por exemplo da, aqui da colega em que uh, os trabalhadores tiveram três meses Uh, em em layoff, três meses ou mais, mais 90 dias, e por isso terá direito a três meses de redução. Quais são os três meses de redução? Primeiro mês, o mês em que foi concedido o incentivo, uh, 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 não sei se, se terá sido agora em setembro. Uh, ou será uh, terá sido em, em agosto ainda não, a colega não nos refere mas vamos imaginar que pediu em agosto foi-lhe deferido o pedido em agosto então vai ter direito à redução de 50% para os 12 trabalhadores que trabalharam no mês que estavam em layoff peço desculpa, no mês de junho uh, relativamente ao mês de agosto, setembro e outubro Colega Teresa Grilo tem aqui uma, um pedido de esclarecimento relativamente a um sujeito passivo, a, que neste caso até é um trabalhador independente com dois trabalhadores a cargo. Esteve um off simplificado entre 1 do 4 e 30 do 7, solicitou o apoio extraordinário à retoma progressiva, a, com redução do período normal de trabalho em agosto. Este pedido foi concedido e já foi pago. No entanto, o, o sujeito passivo chegou à conclusão que faça a faturação esperada nos próximos meses, não vai reunir as condições para beneficiar deste apoio, que é positivo e, e salutar, não é? Uh, graças a Deus. Uh, Pretende desistir, então, do, do apoio aqui relativamente ao mês de agosto para desistir terá que ir lá ao portal à segurança social direta da empresa e desistir do, do, do pedido de forma a que, que ele cesse imediatamente relativamente à questão do, da devolução do montante entretanto recebido nós, eu por coincidência na última ação falei daqui desta situação e, e, e até expliquei que de facto não há aqui um mecanismo muito imediato e rápido de, de, de devolução dos apoios quando as pessoas queiram desistir e achamos que vai acontecer com muita uh, com bastante, bastante frequência uh, esta desistência aqui dos apoios uh, uh, atendendo à, à própria evolução da, das condições das empresas e por isso é normal que esta situação se vá, se vá verificar com mais frequência. Na altura, se lembram os colegas que nos acompanhavam, até disse: olhem, nós que, que criticamos muitas vezes aqui a segurança social no sentido construtivo, naturalmente, mas principalmente quando achamos que, que as interpretações que fazem, no meu caso. Expressamente não estarão corretas. Eu até disse: olha, aqui uma boa fé da, da Segurança Social que sabe que, que tem direito à, à devolução, mas que ainda não notificou expressamente para essa devolução, provavelmente porque deram prioridade aquilo que é o, o trabalho que tem, tem estado a ser feito de disponibilização dos apoios. Uh, como na semana passada uh, tivemos reunião com, com a Senhora Ministra de, de, do Trabalho e da Segurança Social e com os serviços uh, que, responsáveis por estes apoios, colocamos exatamente essa questão e a resposta foi exatamente essa. Não, por parte dos serviços não foi ainda possível disponibilizar um mecanismo mais rápido de devolução de uh, e chamamos a atenção, e isso é que é importante, que, que obviamente Uh, não havendo este mecanismo e foi-nos assegurado que sim uh, também não haverá qualquer tipo de penalização à empresa em termos de juros atendendo aqui a própria Segurança Social que uh, não tem criado este mecanismo sem prejuízo disso, cara colega Teresa Grilo, o que eu lhe aconselhava era logo que proceda à desistência uh, enviar um e-mail uh, uh, para uh, uma mensagem dentro da própria Segurança Social direta a dizer, pretendo solicitar a devolução do apoio, solicito que uh, uh, me indiquem de que forma ou que me procedam à notificação para o efeito. Um, colega Conceição Esteves, trabalha numa empresa do setor da hotelaria, que esteve em layoff desde abril a julho, uh, com alguns trabalhadores. Optou pelo incentivo de, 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 de remunerações com 50% de redução da segurança social. Para essa de redução, qual é o mês tomado em consideração, junho ou julho? Um, é, conforme eu disse uh, uh, há pouco, uh, é, o é considerado o último mês uh, em que esteve em layoff, uh, sendo considerado como último mês para que as empresas uh, que estiveram em layoff a partir de julho, uh, ainda no mês de julho ou até agosto. Uh, será sempre considerado como mês de referência para efeitos da redução dos 50%, o mês de junho. Por isso, o mês de junho é sempre o último mês, e conforme a senhora bastonária disse, ou é o mês de junho ou anterior, se o layoff uh, terminou, o último mês de layoff foi anterior ao mês de junho. Por isso, aqui a resposta a colega é uh, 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 o mês de referência, uh, é o mês de junho. Esta redução é feita em que meses? Agosto, setembro, outubro ou pode ser setembro, outubro e novembro? Hum, a, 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 será o primeiro mês do, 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 da redução dos 50%, é o mês em que lhe foi uh, concedido uh, o apoio. E por isso, nessa circunstância, uh, se o apoio lhe for concedido, por exemplo, no mês de agosto, o primeiro mês da redução será o mês de agosto, e por isso agosto, setembro e outubro. Uh, o processamento e envio para a Segurança Social é já feito com essa redução ou a Segurança Social faz as contas e devolve uh, o dinheiro? Não. Conforme eu referi na resposta à colega anterior, uh, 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 o preenchimento da de declaração uh, de remunerações é feito uh, uh, com a redução. Ora, uma coisa que não tem nada a ver com Covid, nem apoios, mas que é muito importante. A colega Manuela Pinto envia-nos aqui uma, uma situação relativamente às COIMAs e à, e à dispensa, dispensa da CoIMA, relativamente aqui a uma entrega de uma declaração que uh, gerou, uh, uh, que foi entregue fora de prazo, uh, mas que não gerou qualquer prejuízo. Para, para, para o Estado relativamente a esta, a esta situação nem para a receita um, tentando só fazer um enquadramento para aqueles colegas que eventualmente não sabem mas acho que todos conhecem bem o artigo 32 um, o artigo 32 prevê a dispensa da aplicação de COE mas quando uh, estiverem reunidos três requisitos os três requisitos são a prática da infração não ocasionar prejuízo efetivo à receita ou seja, não haver qualquer consequência na receita a declaração não gera Uh, uh, entregue em atraso ou a própria substituição não gera a liquidação de, de, de imposto Uh, está regularizada a falta, ou seja, uh, eu só posso pedir a dispensa se entretanto já regularizei a falta e esta falta revelar um diminuto grau de culpa, uh, ou seja, aqui uma perspectiva de que só pode haver dispensa se estamos perante um contribuinte que não tem como prática uh, uh, incumprir com as suas obrigações declarativas e por isso isto é claramente uma situação excepcional uh, e por isso não, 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 uh, não, não é frequente que isso, que isso aconteça uh, e por e por isso teremos que avaliar caso a caso se estão verificados estes requisitos. Admitindo que estão, que estão verificados estes três requisitos esta dispensa da COIMA contrariamente àquilo que alguns chefes de finanças pensam ou acham, isto não é uma faculdade nem é um poderzinho concedido aos chefes de finanças. Isto é uma obrigação legal. E por isso, se estiverem verificados estes requisitos, o, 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 o chefe de serviço de finanças deve em cumprimento daquilo que é uma obrigação a que eles estão sujeitos, que é a cumprir a lei, tal como todos nós uh, estamos obrigados, eles também estão obrigados. Uh, e por isso, os senhores chefes do Serviço de Finanças devem dispensar a coima. Ora, uh, como sabemos, uh, há aqui uma prática de alguns chefes do Serviço de Finanças de considerarem e terem alguma veleidade. Um, em não aplicar esta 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 disposição uh, e por isso foi o que aconteceu aqui à colega Manuela Pinto relativamente a uma declaração uh, o que eu ia pedir aqui à colega é se possível que entrasse em contacto aqui conosco uh, na ordem mas eu vou pedir a uma colega para entrar em contacto consigo mas caso uh, não seja contactada para entrar aqui em contacto conosco uh, dizendo que fui eu que pedi para entrar em contacto conosco para falar ou, ou comigo Uh, ou com a doutora Teresa Almeida aqui da, da, da assessoria da senhora bastonária para nós ajudarmos a, a elaborar o recurso de aplicação da COIMA por isso qualquer colega tenha alguma destas circunstâncias uh, em que estejam verificados, já já aqui uma responsabilidade obviamente do contabilista na, na entrega fora de prazo desta declaração nós uh, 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 disponibilizaremos o apoio jurídico necessário para recorrer da aplicação desta, desta COIMA. E na altura, nas últimas semanas, se se lembram, eu falei desta situação, a propósito, por exemplo, daquela questão da entrega fora de prazo da declaração de IRS, por causa dos 120 dias, já tivemos alguns colegas nessa circunstância. Já, aliás, entregamos alguns recursos judiciais. Da aplicação destas, destas, destas coimas, que a senhora bastonária tinha assumido esse compromisso, de, da nossa parte iremos a todas as instâncias para que se faça justiça. E nessa circunstância, também aqui neste, neste caso da colega, perante, uh, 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 assumindo aqui que estão cumpridos estes requisitos e pelo menos da informação que lhe estão, uh, uh, estaremos disponíveis naturalmente para uh, apoiar na elaboração uh, e patrocínio do recurso judicial desta, destas situações. Um, segunda nota relativamente a esta questão da dispensa, e que alguns colegas, o Sr. Bastanaro também já falou, há uma proposta de alteração na Assembleia da República destas, desta, desta disposição, estamos atentos, uh, já fizemos propostas de, de alteração significativas, não, não gostamos, nem achamos que seja justo a proposta apresentada. Uh, só na nota de que estamos atentos já pedimos para ser ouvidos pela, pela, pela comissão parlamentar que está a, a discutir este assunto também sabemos que já houve partidos que pediram para nos ouvir uh, por isso a senhora bastonária dará conta de todas estas diligências que esperemos felizes e com uh, uh, um final uh, uh, que vá de encontro àquilo que são Uh, as garantias e os direitos do contribuinte e uma perspectiva fundamental que é uh, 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 não olharmos uh, para as coimas como uma espécie de, de concurso de quem consegue cobrar mais coimas, porque as coimas devem ser aplicadas quando há uma infração, quando há um incumprimento. Mas não devem ser aplicadas quando não há aqui uma culpa uh, especial, não há aqui prejuízo uh, e, e é muito fácil aplicar coimas, uh, mas não ter a percepção de que, por exemplo, os contabilistas entregam centenas de uh, declarações fiscais uh, por mês uh, e que se tivermos, infelizmente, um erro ou, ou um atraso numa declaração, estamos a falar de uma porcentagem quase irrisória uh, e que isso deve ser tido em consideração uh, por quem decide estas. Este a aplicação ou não aplicação destas, destas normas, sendo que o Estado de Direito está cá para isso e, por isso, se for necessário, vamos para o Tribunal. Muito bem, continuando, voltando ao Covid. A colega Lucília Barroso. Uh, tem aqui um moio de um cliente que tem um vencimento de 1.500 euros e uma quebra de faturação de 100%, solicitei o apoio, o valor recebido, ronda os 550 uh, euros, já envia em e-mail à Segurança Social. Esta questão aqui da colega tem a ver exatamente com aquilo que a senhora Bastonária acabou de referir a propósito da aplicação do artigo 26 do decreto-lei de, de EJA, houve, uh, não houve um acerto da máquina relativamente ao cálculo deste apoio de acordo com o número 14, que é claramente mais amplo e por isso irá ser corrigido, porque nesta circunstância do, da, da colega o número 14 permite que, que lhe seja pago dois terços do valor da remuneração registada com base da incidência contributiva, o que é claramente superior aos 550 euros que lhe foram pagos. Colega Sandra Oliveira, relativamente ao pedido do, do apoio dos móis, uh, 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 como é que se calcula a quebra de faturação? E atenção, colegas, a senhora Bastinara tem falado disso, da, da, da responsabilidade que é a declaração uh, uh, de, de quebra de faturação e a aferição desta quebra de faturação. Uh, e por isso, vamos, vamos lá uh, uh, olhar mais uma vez para o artigo 26. O que é que ele diz na, no número 1, a linha B? A uh, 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 Quebra a bruta e acentuada de pelo menos 40% de faturação no período de 30 dias anterior ao do pedido, junto, pedido, uh, uh, junto pedido dos serviços competentes da Segurança Social. Ou seja, estamos a falar de quebra de uh, uh, 40% de faturação no período dos 30 dias anteriores, uh, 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 com referência à média mensal dos dois meses anteriores a esse período ou face ao período homólogo do ano anterior. Ou seja, e a colega manda aqui uh, uh, um, uh, um, o, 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 os meses, os meses que, a que está, a, que está a, a pedir. Se eu estou a pedir relativamente ao mês de, de, de março, então aquilo que eu vou comparar é os 30 dias anteriores ao mês de março, que é o mês de fevereiro, com os dois meses anteriores. Um, a, se eu estou a pedir agora o mês de, de, de julho, uh, o que é que eu vou, vou comparar? O mês de referência é o mês de, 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 de junho, o mês anterior, que por referência aos dois meses anteriores ou o período o período homólogo. Por isso tem o mês de, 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 de referência é sempre o mês anterior ao, ao, ao mês a que se reporta a que se reporta a, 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 o pedido. E por isso o colega Sandra Oliveira tem atenção que o seu raciocínio não não está correto. Ou seja, se eu agora vou pedimos e foi o exemplo mais recente, nós pedimos o apoio para os no mês de agosto. Mês de referência, mês de julho. Vou comparar com o quê? Julho, vou comparar com o mês de junho e maio, ou então com o mês de julho do ano passado. Por isso, uh, não é o próprio mês, é os 30 dias anteriores, tal como refere, que refere, refere a lei. Está bem? Colega António Souza. Uh, caso 1, empresa que teve dois trabalhadores em layoff nos meses de abril, maio e junho, retomou a atividade no dia 1 de julho, ah, foi entregue o requerimento ah, ao IFP em agosto e foi deferido o seu pagamento em 29 de agosto. Notificado do do, do deferimento menciona e ainda bem que o colega colocou esta questão porque já, já me tinha chegado esta questão que o período de duração das obrigações decorrentes da concessão do apoio tem início a 1 de setembro de 2020 e termina a 25 de fevereiro de 2021. Isto tem, tem a ver com aquele conjunto de obrigações, porque isto aparece na carta do IFP e, e não, deve, não deve fazer confusão relativamente à dispensa. Isto tem a ver com aquele conjunto de obrigações, nomeadamente o não despedimento ah, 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 não, não despedimento com com processos de extinção de pós-trabalho, de despedimento coletivo e as demais obrigações que acessórias que decorrem deste deste apoio e a, e o IFP determina qual é o período em que eu tenho que manter a, a este conjunto de, de obrigações a, a, que, que decorrem do, do diploma. A, isso não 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 deve ser interpretado como sendo o mês de julho aquele o, o mês em que eu vou ter a, a redução de 50% da, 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 da segurança social. Porquê? Porque, a, a, relativamente à questão da, da dispensa parcial da TSU, há uma norma específica no, na legislação sobre isso, que diz que é no, o primeiro mês é o mês da concessão do apoio. E o mês em que foi concedido o apoio, aqui claramente no, no, no exemplo do colega, foi o mês de agosto. Por isso, o primeiro mês da redução é o mês de agosto. Nem faria sentido de outra forma. Aliás, sabemos que um ou outro serviço. Um, da Segurança Social também começou a olhar para esta carta do IFP e achar a achar isto não foi claramente a intenção da, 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 do IFP até porque não é competência do IFP expressamente nesta matéria da redução porque a matéria da, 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 da atribuição do benefício da redução é da Segurança Social do Instituto da Segurança Social e não do Instituto de Emprego e Formação Profissional e por isso eles nem uh, se envolvem expressamente sequer na definição desta de, deste apoio Uh, uh, o, aquilo que se referiu é relativamente àquilo que são as obrigações que decorrem, uh, uh, acessórias que decorrem do diploma e que constavam nos vários diplomas do, do Covid. Por isso, repetindo, se o pedido foi concedido e deferido no mês de agosto. É o mês de agosto, o primeiro mês de redução da segurança social. E quais os meses que a empresa beneficia da dispensa parcial? O colega diz-nos aqui que a empresa esteve três meses de, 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 de layoff, admitindo que esteve os três meses completos, então será agosto, setembro e outubro. O segundo caso que o colega nos, nos traz: uma empresa que teve dois trabalhadores em layoff nos meses de abril e maio. Já temos aqui uma, uma alteração. Ou seja, em vez de 3 meses, 90 dias, teve menos, teve os 60 dias. Retomou a atividade normal a 31 de 5. Entregou o requerimento em, em setembro e foi deferido o seu pagamento em 11 de, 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 de setembro. Notificação, do, de, mais uma vez, menciona o período pelo qual as obrigações, mas não é essa a referência dessa, dessa data que deve -se, ser atendida para efeitos da redução parcial da segurança social. Ou seja, se. Neste caso, o colega uh, uh, entregou o pedido em setembro, foi deferido em setembro. A redução dos 50% da segurança social é em setembro e outubro. Porquê? Porque, neste caso, o colega esteve em layoff apenas nos meses de abril e maio. Por isso, relativamente aos trabalhadores que estiveram em maio, terá uma redução da segurança social durante os meses de setembro e outubro. O colega Maribel Freitas, tenho um cliente que é trabalhador em pendente que está com uma quebra de faturação ah exatamente estes dois creio que são todos estes estas questões que que são colocadas pela colega Maribel Freitas e pela colega também Maria João Breda e a colega Gisela Gomes colocam uma questão que tem a ver com empresas que trabalhadores independentes peço desculpa que uh, já receberam o um apoio durante os seis meses e o apoio uh, uh, extraordinário à redução da atividade económica é, uh, um, uh, uh, é, é concedido apenas durante os seis meses e estes, estes trabalhadores independentes, porque pediram apoio logo em março, já terminaram, terminaram o período do apoio, uh, já receberam esse apoio e perguntam, e agora? E que é, naturalmente, um, a, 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 a uma questão relevante. E aquilo que questionam é, podemos recorrer ao apoio extraordinário à proteção social do trabalhador independente, que é aquele apoio que, que, a, a, relativamente a, a trabalhadores que não, não estejam incluídos em qualquer um dos outros apoios, na nossa opinião sim. Um, agora, esta, esta possibilidade de, e tenham, tenhamos atenção que esse apoio é muito é bastante inferior àquele. Do apoio extraordinário. Sem prejuízo de poder, conforme disse o Sr. Ministro de Economia ontem, eventualmente nos próximos meses haver outro tipo de apoio, relativamente àquele apoio, na nossa opinião, ele só impede que eu uh, recorra a este apoio extraordinário à proteção social, em simultâneo com o apoio extraordinário à redução da atividade. E por isso, uh, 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 na nossa opinião, de facto, é possível requerer findo este apoio extraordinário requerer esse apoio. Como a senhora bastonária referiu, esse apoio vai ser ainda regulamentado através de portaria, foi-nos dito hoje pela, pela, pelo Instituto da Segurança Social, que será objeto de regulamentação nos próximos dias, e depois será aberto um período de uh, uh, concessão do apoio, um novo período de concessão daquele apoio, e uh, nessa circunstância uh, todos aqueles uh, a menos que venha a, a ser alterado, mas nas condições atuais do diploma, todos aqueles que terminaram aqui o apoio dos independentes, que já a, o, obtiveram esse apoio durante os seis meses, poderão a, a vir a obter o apoio também a, a, a este apoio extraordinário que tem um caráter. Mais limitado, quer no valor, quer no tempo, mas vamos aguardar a regulamentação uh, desse apoio para podermos ir nas próximas semanas. Provavelmente na próxima semana, uh, se Deus quiser, uh, neste caso não é bem Deus, é mesmo a Segurança Social. Se, Deus, se a Segurança Social quiser uh, e tiver, não é quiser, ou se, se já tiver sido publicado, uh, uh, falaremos então desse, desse apoio. Da minha parte é tudo, votos de bom trabalho, votos de saúde e votos de muito cuidado com a pandemia. Muito obrigado. Passa a palavra à doutora Anabel. Boa tarde, colegas. Eu hoje trago aqui um conjunto de questões uh, muito variadas, algumas de apoio, outras de IRS. Uh, vou então tentar responder uh, ao meu número possível de questões. Então, começamos com a colega Ana Rodrigues que é contabilista 95.315 e que nos coloca aqui uma questão sobre o programa Adaptar Social Mais, do qual fizemos aqui a devida uh, publicidade na semana passada e até publicámos depois aqui este nosso site, este documento, uh, que aconselho os colegas a consultar, uma vez que o programa uh, está a decorrer até 30 de setembro. Ora bem, a colega em concreto uh, faz-nos uma pergunta sobre a elegibilidade de um cliente seu. É, que é uma associação sem fins lucrativos e sem estatuto de utilidade pública e que não tem contabilidade organizada é, e que é, o, se dedica à promoção e realização de ações é, sociais, culturais e desportivas para crianças com necessidades especiais. Portanto, na prática, isto é um ATL para crianças com necessidades especiais. Uh, e perguntam-nos, portanto, se esta atividade é elegível e uh, em que medida o facto de não ter contabilidade organizada atualmente uh, é um impedimento. Bem, em lugar, colega, o ATL para crianças deficientes uh, é uma atividade, será, portanto, uh, elegível, na medida em que esteja, obviamente, a atividade licenciada nos termos do Decreto-Lei 64-2007. Que é o diploma sobre o licenciamento destas entidades privadas de apoio social. Quanto à contabilidade organizada, de facto, é um requisito do sistema, que, do, do apoio, melhor dito, que as entidades candidatas tenham contabilidade organizada e, inclusive, que, quando aplicável, procedam à prestação de contas à Segurança Social. Neste caso, parece-nos possível que, uma vez que nos refere que, embora a entidade não tenha no seu cadastro indicado que tem contabilidade organizada, na prática ele tem contabilidade organizada e por isso entendemos que bastará entregar uma declaração de alterações, portanto com efeitos a janeiro de 2020, não é? o início do ano, obviamente haverá lugar ao pagamento da coima, mas estando, portanto, identificado no cadastro uh, fiscal que tem contabilidade organizada, passará, então, a reunir os requisitos para concorrer ao uh, adaptar social mais. Até 30 de setembro, como já sabe. Uh, passamos agora à questão da colega Providência Ribeiro, uh, que é contabilista 8754, que nos faz uma questão sobre o reinvestimento de mais-valias para efeitos de IRS. Diz-nos ela que tem um cliente interessado em vender a sua habitação própria e permanente e surgiu-lhe agora uma oportunidade de compra de uma casa, mas ainda não tem comprador para a casa atual, onde vive, que é a sua habitação própria e permanente, e ainda também não tem dinheiro sem vender essa casa para adquirir a nova casa. E então foi-lhe sugerido. Uh, ou sugeriu o cliente, se, se bem entendo, uh, portanto, uh, que fizesse um empréstimo com a hipoteca da casa uh, e usasse esse empréstimo para comprar, então, a casa nova. Uh, bom, isto não está muito claro aqui no, no que refere, mas ao sugerir fazer um empréstimo com a hipoteca da casa, uh, parece-me, que aquilo na verdade que se, que se está a referir é fazer um, um empréstimo para obras ou para outros fins, uma vez que a casa já foi adquirida, dando como garantia uh, a casa. Se é isso, uh, o, que é que, o que é que nós lhe podemos dizer? Ora bem, uh, pode, vamos lá ver, uh, pode considerar o reinvestimento. É, mas não pode abater ao valor de realização o, o empréstimo, porque este empréstimo, se bem entendo, não foi usado para a aquisição do imóvel, é, como já referi. Portanto, de facto, quando vender a casa na qual atualmente reside, de facto, eventualmente, depois poderá equacionar o reinvestimento, é, mas não lhe poderá, portanto, abater ao valor de realização este empréstimo, porque isto parece-nos um crédito ao consumo ou um crédito de natureza, de outra natureza, com garantia. Portanto, na prática o que vai acontecer é que terá que reinvestir a totalidade do valor de realização da casa que vier a vender, que é a sua atual habitação própria permanente. Entretanto, eu não sei. Jorge, temos já connosco o Dr. Bastos, se lhe dou a palavra então pronto, foi curta a minha presença por agora, passo aos convidados já voltarei, boa tarde Dr. Rui Bastos, bem-vindo, passo-lhe então a tua palavra Ora, muito boa tarde doutor Antabela, boa tarde doutor Jorge Carrapiço, boa tarde Sra. senhora e a todos os presentes, uma vez mais agradeço o convite que me foi endereçado para poder estar aqui presente e inclusive eu propus um, uma, uma umas, abordagem de duas ou três notas introdutórias que eu acho que são particularmente importantes e que julgo não poderem passar, nesta altura, pelo menos, não poderem passar despercebidas. Ou seja, irei fazer então aqui uma abordagem a dois ou três temas, que me vai consumir cerca de 20, 25 minutos, mas eu acho que são particularmente importantes. Para o dia a dia do, do, de um contabilista certificado, nomeadamente quando estamos numa, num contexto onde facilmente nos podemos dispersar eh, para outras questões e podermos deixar passar algumas eh, questões importantes e eh, razão pela qual eu vou tentar abordar aqui duas ou três questões eh, relacionadas, nomeadamente com o crédito fiscal extraordinário ao investimento, dois. Uh, o regime que uh, foi agora alterado, uh, alterações profundas que foram produzidas ao uh, RITI e que, inclusive, determinaram a publicação de uma nova declaração recapitulativa. Hoje temos uma nova de declaração recapitulativa uh, do IVA e vou tentar também fazer uma abordagem a essa questão. Isto aproveitando algumas das questões que uh, nos foram colocadas e que me foram endereçadas e que também abordam estas temáticas. E logo depois. Irão, então, passar, irei então passar à resposta de algumas das perguntas, das perguntas que me foram endereçadas, nomeadamente em matérias relacionadas com IRC e com uh, IVA. Relativamente ao CFEI uh, 2, uh, o Crédito Fiscal é Extraordinário ao Investimento, uh, eu quero vos recordar que a Lei do Orçamento de Estado Suplementar veio-nos trazer uh, um novo uh, benefício fiscal. Com caráter uh, extraordinário e temporário, daí também a razão pela qual eu estou a abordar desde já. Não obstante, estas matérias serão abordadas uh, uh, na formação que a Ordem uh, criou relacionado com uh, um, o, o, a determinada formação plug-in, ou seja, nós temos agora acesso a uma formação uh, plug-in, uma formação de caráter híbrido, uh, presencial e à distância, onde serão abordadas alguns dos temas que eu estou a abordar aqui ainda com leve, mais uma perspectiva de chamar a atenção para os mesmos do que propriamente abordá-los de forma uh, extensa. Este cfe 2 consubstancia-se num, num, num benefício fiscal por dedução à coleta, ou seja, eu posso deduzir à coleta de 20% do investimento realizado, até a um limite de 70% dessa mesma coleta. Este benefício fiscal, que, que opera a produção à coleta, representa assim, no limite, uma, uma redução da taxa efetiva de IRC para 6,3%. E aquilo que eu não conseguir deduzir à coleta, no ano em que ocorre o investimento, eh, posso reportá-lo para os cinco exercícios seguintes é claramente um benefício atrativo quando comparado com outros benefícios da mesma natureza. Benefícios fiscais ao investimento. Estou a pensar meramente na DLRR ou no próprio Refai é que este benefício tem esta particularidade, não distingue as empresas em função da sua dimensão, nem distingue as empresas em função da sua atividade económica, abrange a generalidade das empresas, independentemente da sua dimensão, ser uma micro, ou pequena, média ou grande empresa, ou mesmo da atividade económica onde ela se encontra uh, exercida. E abrange, não obstante ser um benefício fiscal por dedução à coleta, também abrange as sociedades que estão abrangidas pelo regime de transparência fiscal, porque embora estas sociedades não a porem coleta, Podem imputar aos seus membros, podem imputar aos seus sócios as deduções à coleta que tenham direito, nomeadamente por via do SFEI 2. Uh, uh, Agora, o que é que distingue o SEFEI 2 do SEFI 1 um que tivemos no segundo semestre de 2013? Qual é a grande distinção deste SEFEI 2 face ao SEFEI 1? Um? É que este CFE2, face ao contexto em que vivemos, tem uma prerrogativa que é importante termos em conta. Uma obrigatoriedade de manutenção de postos de trabalho. Não de, ao contrário do que acontece com o REFAI, de criação líquida de postos de trabalho, mas sim de manutenção de postos de trabalho. Ou seja, impõe aqui uma obrigatoriedade de não despedimento de trabalhadores. Mas. Tomem nota, o não despedimento, a ausência de despedimento em duas modalidades que estão lá discriminadas. Na modalidade de despedimento coletivo ou na modalidade de despedimento por extinção de postos de trabalho. São estas duas modalidades de despedimento que as entidades beneficiárias do SEFEI estão uh, impedidas, estão vedadas. No entanto, existem outras modalidades de despedimento que estão previstas no Código de Trabalho. Estou uh, a lembrar-me, nomeadamente, da cessação do contrato de trabalho. Uh, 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 por caducidade ou por revogação, o despedimento por facto imputável ao trabalhador ou por inadaptação inad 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 deste, assim como, como se compreenderá, não podia deixar de ser uh, uh, por via da resolução ou denúncia pelo próprio trabalhador. Ou seja, isto são modalidades de cessação do contrato de trabalho que não estão previstas como limitações no benefício fiscal. As únicas limitações são direcionadas ao despedimento coletivo e ao despedimento por extinção de posto de trabalho. Ativos elegíveis, investimentos elegíveis. Onde é que eu posso direcionar o meu investimento? Claro que está, vivemos numa altura de pandemia, vivemos numa altura em que as empresas estão com profundas dificuldades financeiras e, se calhar, investir não é a prioridade de, de muitas delas. Mas poderá eventualmente ser de algumas delas. E, inclusive, o próprio CFEI 2 poderá promover a antecipação aliás, é esse o objetivo do benefício poderá promover a antecipação do investimento que estaria agendado e, faça este benefício fiscal, é antecipado para o período que eu já vou uh, referir. Os ativos a qual ele se direciona são ativos fixos tangíveis, ativos biológicos que não sejam consumíveis, no Estado de novo, em tudo semelhante àquilo que acontece com o RefAI ou com a DLRR, e também ativos intangíveis. Estão, portanto, afastadas, nomeadamente as propriedades de investimento estão afastadas, enquanto classificadas como tal, tudo isto são conceitos contabilísticos e devem ser referidos à, uh, à luz do SNC, o Código IRC, o Código Fiscal ao Investimento, não tentam, nem poderiam. Definir estes conceitos, que são conceitos da esfera contabilística e devem ser interpretados à luz das normas eh, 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 contabilísticas. Por outro lado, Estão excluídas algumas despesas de investimento da esfera pessoal, como acontece em tudo semelhante ao que acontece com o REFAI, como, como, como sucede, por exemplo, com as viaturas ligeiras de passageiros ou mistas, como sucede, por exemplo, com mobiliário e artigos de conforto, exceto quando afeta a à atividade produtiva e administrativa. A uh, uh, aquisição de terrenos também está excecionada deste benefício fiscal. A este nível é muito parecido, é muito idêntico àquilo que acontece com o REFAI ou com a própria DLRR. Agora, onde é que eu queria uh, colocar aqui uh, um, algum, uh, uh, algum tónico, colocar aqui alguma ênfase uh, uh, no que diz respeito a este benefício? E que me traz, de certa forma, uh, o que justifica abordá-lo neste contexto e nesta altura? É o período de investimento. A janela de, de, de investimento a que, que eu estou a uh, sujeito. É que este benefício fiscal abrange o investimento concretizado no segundo semestre de 2020 e no primeiro semestre de 2021. Ou seja, o investimento que é concretizado de 1 de julho de 2020 a 30 de junho de 2021. E o aqui queria chamar a vossa atenção, porque são dúvidas que vão ser colocadas. Este SEI 2 é em tudo idêntico ao SEI 1. Um é quase um copy paste é quase uma cópia da legislação que havia no CFE1. Uma grande exceção é aquela que vos reportei relativamente à questão da manutenção dos postos de trabalho nos moldes em que eu vos referi. Claro que o período de investimento também é mais lato porque o CFEI 1 abrange apenas um semestre enquanto que o CFEI 2 abrange dois semestres em anos diferentes. Portanto, 2020, segundo semestre, 2021, primeiro semestre. E aqui é algo importante que eu alerto os contabilistas para esta questão é que o que é relevante para efeitos de investimento são as adições do ativo, adições ao ativo, por exemplo ao ativo fixo tangível. Imaginemos que eu tenho obras em curso e quero eh, destinar essas obras em curso, quero destiná-las ao CF 2. Posso fazê-lo? Posso. E qual é o momento relevante? O momento em que eu contabilizo as obras em curso ou o momento em que eu passo de obras em curso para ativo fixo tangível firme? Ou seja, para ativo firme, depois de as concluir. É precisamente o, o momento em que eu levo a obras em curso. É este momento relevante para efeitos de acesso ao benefício. Razão pela qual também os adiantamentos por conta de, de aquisições não são relevantes, são meramente fluxos financeiros. O que é relevante é a, a aquisição... Em si, claro que se o adiantamento e a aquisição coincidirem no mesmo período, não há problema nenhum. Mas o que é relevante não é o adiantamento, o que é relevante é a aquisição propriamente dita. Sendo que uma das características deste, deste regime, que também já existia no CFEI1, é que difere no tempo a entrada em funcionamento destes ativos. Permite que, não obstante sejam ativos adquiridos no segundo semestre de 2020 e no primeiro semestre de 2021, eles só venham a entrar em funcionamento mais tarde, de forma diferida, já após 2021, ou até 31 de dezembro de 2021. Finalmente, e é aqui que eu queria também chamar a vossa atenção, claro que isto poderá depois vai ser, certamente vai ser melhor debatido no âmbito das formações que estão agendadas pela, pela, pela Ordem, que abordam o orçamento suplementar, porque estão uma medida do orçamento suplementar, eu quero também chamar a vossa atenção, porque o empresário vai precisar da vossa ajuda para o, para o aconselhar no que diz respeito à aplicação destas medidas, é que o CFEI 2 não é cumulativo com outros benefícios da mesma natureza para o mesmo investidor. Investimento. Ou seja, poderá. Eu, a empresa terá que decidir se para um determinado investimento vai optar pelo REFAI ou pela DLRR ou se vai optar pelo SEFE 2. Não, não pode optar por ambos. Eu, sabemos que eu posso acumular ReFAI com DLRR, posso fazer a acumulação dos dois benefícios, mas não posso acumular estes benefícios com o SFE 2. Sendo que, claramente, na minha opinião, o SFE 2 é um benefício mais abrangente mais flexível e menos exigente do que o REFAI ou o DLRR. Desde logo o REFAI e a DLRR têm uma prerrogativa. Eu tenho que justificar que estou perante um conceito de investimento inicial, ou seja, eu tenho que demonstrar que com o investimento que estou a fazer, há um aumento da capacidade produtiva, há a criação de um novo estabelecimento, há a diversificação do, do, do setor produtivo. Ora, no cfe 2 isto não acontece, não há este requisito, não há esta exigência, ao contrário do que acontece com o REFAI e ao contrário do que acontece com o DLRR. Por outro lado, não está sujeito ao limite do artigo 43 do Código Fiscal do Investimento, ao limite dos auxílios regionais, ao contrário do que sucede com, com o REFAI ou com a DLRR. E já agora, para terminar, sei que é muita informação, mas estou a tentar dizer -te de forma telegráfica, para terminar, é quanto que o REFAI e, e a DLRR, quando acumulada com o REFAI, tem problemas ou há limites quando eu simultaneamente acedo ao Portugal 2020, porque Portugal 2020. Mais refai e DLRR estão sujeitos ao limite do 43 do Código Fiscal de Investimento. Isto não sucede com o SEFEI 2. Ou seja, o SEFEI 2 é claramente o benefício mais abrangente, de espectro largo, mais flexível, abrange atividades económicas que não estão abrangidas pelo, pelo, pelo refai e pela DLRR, porque não discrimina a empresa em função da sua dimensão, nem discrimina a empresa em função da sua atividade económica. Janela de investimento, segundo semestre de 2020, primeiro semestre de 2021. Claro que isto é uma decisão que terá que ser tomada ao nível da administração, mas, obviamente, como sabemos, o contabilista tem um papel fundamental para que isso uh, uh, aconteça. E, portanto, ficam aqui umas breves notas relacionadas com o CFE 2. Por outro lado, e ainda antes de passar à resposta a, a, às questões, uh, um, eu queria só falar aqui de duas leis. Que saíram e que foram publicadas a 24 de agosto e que facilmente poderiam passar despercebidas para a maioria de nós. Até porque foi um período de férias para muitos de nós e que facilmente poderiam passar despercebidas. Eu estou a falar em concreto da Lei 47 e da Lei 49 de 2020. A Lei 47 vem uh, instituir uma mudança de paradigma relativamente às vendas à distância. Em, em, de forma muito resumida. As vendas à distância são vendas em que a encomenda é feita por via eletrónica, é feita pela internet e eu coloco a mercadoria junto do consumidor final. Isso mesmo, consumidor, consumidor final, particular, que está num qualquer país da União Europeia. Ora, como nós sabemos, e, e sobretudo em função do contexto atual que nós vivemos, o comércio eletrónico tem, tem vindo a crescer e vai crescer, obviamente. É disso que nós estamos a falar, do comércio eletrónico. Ora, o que é que sucedia no âmbito das vendas à distância? É que se eu ultrapassar determinado limite que é imposto em, em cada país quando eu faço essas vendas, que, por regra, a maioria dos países tem como limite idêntico ao nosso o limite de 35 mil euros, eu vou ter que liquidar IVA. No país para onde eu vendo, no país onde estão os meus clientes, no país onde estão os consumidores finais. Por suposto, clientes, consumidores finais, clientes particulares. Isto obrigava-me a registar-me para efeitos de IVA em cada um destes países. Qual é a alteração, ou a grande alteração do regime das vendas à distância? Vem trazer aquilo que já existia nos serviços prestados pela via eletrónica, que vou falar daqui a bocado, numa das questões que é aqui colocada, vem trazer a figura do balcão único para as vendas à distância. Ou seja, permite-me a mim. Não ter que me deslocar para o país, não ter que me registrar para efeitos de IVA em cada um destes países, mas sim, a partir de cá, liquidar o IVA à taxa de vida em cada um destes países. E vem, portanto, instituir o Balcão Único. Sendo que esta medida uh, está programada para entrar em vigor apenas em 1 de janeiro do próximo ano 1 de janeiro de 2021. A outra lei é a Lei 49 de 2020. Esta Lei 49 de 2020, também de 24 de agosto, vem alterar substancialmente o RITI, como aconteceu com a anterior. Aliás, hoje temos um RITI novo. O RITI foi republicado pela Lei 47-2020. Temos um novo RITI, tal foi a profundidade das alterações que foram incutidas uh, uh, ao mesmo. Uh, e houve a necessidade de o republicar. A Lei 49-2020 vem de transpor, como a Lei 47, diretivas que alteram o Código do IVA. Reparem, isto não são alterações promovidas pela nossa Assembleia da República. São alterações promovidas pela Comissão Europeia, de, despoltadas por diretivas da União Europeia e que, obviamente, temos que as transpor. Para o ordenamento jurídico nacional e para o nosso código de IVA. A Lei 49 de 2020 é a lei que vem referir três aspectos uh, uh, relacionados com o IVA e com o RITIM em particular. A prova do transporte das mercadorias para, para efeitos de uh, aceder à isenção das transmissões intercomunitárias. Que meios de prova é que eu devo reunir para poder uh, aplicar o regime do IVA das transações intercomunitárias, é a isenção nas transmissões intercomunitárias? tema que já foi por nós abordado quando, a quando do Orçamento de Estado para 2020 e podem aceder a, esta, a, esta, a, esta, a este vídeo porque está uh, disponível no, no, no YouTube. Por outro lado, o tratamento em sede das operações em cadeia. Isto é uma situação muito singela, uma situação que oferecia dúvidas ao Tribunal de Justiça. É uma situação em que existem sucessivas vendas. a venda B, B a venda C, mas há apenas um transporte, por exemplo, diretamente de A para ser, e a questão que se coloca é a quem é que este transporte, a qual das vendas é que o transporte vai ser imputado, se há venda de A para B ou se há venda de B para C, porque uh, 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 eu imputar, e só posso imputar a uma delas, isso já era pacífico, porque isto vai determinar qual das duas vendas é que, está, é que está isentativa nos termos do artigo 14 do RITI, é que beneficia da isenção nas transmissões intracomunitárias. E finalmente. E se calhar é uma das grandes alterações a par da exigência da prova nas transmissões intercomunitárias de bens, e que eu vou-me deter só mais cinco minutos relacionados com este tema, tem a ver com a questão das vendas à consignação. Ora, foi alterado o regime do IVA nas vendas à consignação, e é na sequência da alteração do regime do IVA nas vendas à consignação que temos hoje, e foi publicado pela portaria 215 de 2020, de 10 de setembro, foi publicada a nova declaração recapitulativa do IVA, cuja vigência retroage já a 1 de janeiro de 2020, 1 de janeiro deste ano, porque estas medidas que eu vos falei da lei 49... Retroagem em 1 de janeiro de 2020, incluindo a questão das vendas à consignação. Ora, para tentar explicar de muito breve, vamos ter outras oportunidades para falar disto, para tentar explicar de forma muito breve o que é que está aqui em causa. Reparem, quando eu faço vendas à consignação, ou seja, eu envio ao consignatário bens para ele utilizar ou vender à medida que necessitar, a mera remessa de bens à consignação no âmbito do mercado interno não está sujeita à IVA, não é uma transmissão de bens sujeita à IVA, é uma mera deslocação física dos bens. No entanto, esta não era a lógica quando eu fazia vendas à consignação para outros Estados-membros da União Europeia. Por exemplo, quando uma empresa de combustíveis faz vendas à consignação para a Espanha. Ou quando uma empresa do setor têxtil, calçado ou peças de acessórios de automóveis faz vendas à consignação por uma empresa que está em Espanha, em que eu levo os bens para a Espanha, ficam lá num armazém que poderá ser meu ou poderá ser um armazém do próprio cliente e uh, o cliente vai, através de ordens de fabrico, vai retirando esses bens à medida das suas necessidades. E a transferência jurídica do bem, a transferência da propriedade só ocorre neste momento. Ora, o que é que acontecia até aqui? O mero envio dos bens à consignação para a Espanha era assimilado a uma transmissão intracomunitária e obrigava-me a mim, português, a registar-me para efeitos de IVA em Espanha, para lá considerar a existência de uma aquisição intracomunitária de bens. E depois, a venda posterior dos bens até poderia estar abrangida pela regra da inversão do sujeito passivo ou poderia fazer aquilo, tratar aquilo como uma venda interna e ser o próprio a liquidar o IVA, já que estou lá registado para efeitos de IVA. Mas obrigava-me sempre a mim registar-me lá para efeitos de IVA e lá contabilizar e declarar uma aquisição intercomunitária de bens, o que era claramente um obstáculo a, a, este, a este procedimento. É por isso que estas alterações denominam medidas de simplificação, do regime de vendas à distância. E onde é que está a simplificação? A simplificação está nisto. O mero envio das vendas à distância, o mero envio dos bens à consignação, deixa de ser assimilado a uma, a uma transmissão intracomunitária de bens, desde que, atenção, desde que eu já conheça quem é o destinatário dos bens e ele está registado para efeitos de IVA no país para onde eu os envio. Por exemplo, em Espanha, que é o país mais próximo, para tomar como exemplo. Quer isto dizer que o mero envio das vendas à consignação deixa de ser assimilado a uma transmissão intercomunitária de bens e deixa de ter que me registrar para efeitos de IVA no estado do mesmo destino? Eu conheço algumas situações de empresas que já estavam abrangidas até por este regime, por esta obrigatoriedade, mas de certa forma ignoravam ou não, não, não concretizavam na prática isto, mas deveria uh, ser. Ora, a partir de 1 de janeiro deste ano, 1 de janeiro de 2020, deixa de ser assim. E, portanto, o mero envio dos bens à consignação, portanto, se eu, se eu envio, uh, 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 sei lá, mil litros de combustível para um depósito junto do meu cliente em Espanha e ele só vai utilizando à medida das suas necessidades, ou envio componentes. Componentes automóveis e por utilizar o just-in-time, o meu cliente só vai buscar as componentes à medida das suas necessidades. O mero envio das vendas à consignação não é uma transmissão intercomunitária de bens, mas eu vou ter que o colocar na declaração recapitulativa. Daí a existência do novo quadro na declaração recapitulativa que é o quadro 6 da declaração recapitulativa. E este quadro 6 da declaração recapitulativa vai ser o quadro onde eu vou mencionar. Precisamente as vendas à consignação, a remessa de, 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 dos bens à uh, uh, consignação. Vai ser esse o quadro que vai ser utilizado para esse uh, efeito. Uh, claro que poderá uh, uh, acontecer outra situação. Poderá acontecer, eu já vou passar a resposta às questões. Poderá acontecer eu ter que alterar o destinatário, afinal o destinatário já não é o A, passa a ser o B. Eu posso fazer alteração do destinatário e vou mencioná-lo no quadro 6, ou então pode acontecer um retorno desses bens num período antes de 12 meses. Então eu vou mencionar a existência desse retorno e não está em causa o regime simplificado das vendas à consignação. O, portanto, eu enviar os bens à consignação deixa de ser assimilado a uma transmissão intercomunitária de bens. É uma mera transferência de bens. Não levo isto ao campo 7 da de, de, de declaração periódica. E, portanto, levo isto sim ao quadro 6 da nova Declaração Recapitulativa. Claro está que, quando eu mais tarde vier efetivamente a transmitir os bens e a faturar os mesmos, quando o meu cliente tomar posse desses bens. Nesse momento, aí sim, eu tenho uma transmissão intracomunitária de bens. E vou, nesse momento, aí sim, preencher o campo 7 da, da, da declaração periódica e a declaração recapitulativa, da mesma forma que preenchia uh, uh, até aqui, neste caso, no respectivo quadro 4, colocando a respectiva identificação da operação. Pronto Doutor, lá, Doutor declaração... Rui Bastos, só, posso só aqui dar só uma, uma chega tenho aqui claro. só uma informação. Relacionada com a, com a declaração recapitulativa, com estas alterações que estava agora uh, a mencionar, uh, e a Autoridade Tributária, o que nos informaram é que este novo modelo vai estar disponível uh, a partir de 1 de outubro de 2020, enfim, para depois fazer uh, o cumprimento de, dessa obrigação do preenchimento dessas operações diria eu, a partir de 1 de janeiro de 2020, né? portanto, com a, entrega, com a entrega ou com a substituição das recapitulativas desde, desde esse momento, mas pronto, só a partir de 1 de outubro é que estará disponível no Portal das Finanças este novo modelo, ok? Ok, eu deixei de ouvir durante, durante alguns instantes, mas acho que consegui perceber o que é que foi referido. Portanto, só a partir de outubro é que a declaração estará disponível. Obrigado, doutor Jorge Rapisso, não desconhecia essa, essa, essa informação, mas referiu e bem que esta declaração recapitulativa pode desde já ser utilizada por via, substituindo declarações anteriores, onde se verificaram alguns destes tipos de operações. Daí que foi adicionado os campos 2,4%. E os subcampos do quadro 2 da declaração recapitulativa, que são campos que são utilizados precisamente quando da substituição da declaração uh, recapitulativa. Certo, e essa, essa, essa substituição, há aqui um regime transitório, aqui nesta lei 49, que diz que tem que ser feito até 31 de dezembro de 2020, no limite. Exatamente. Ou seja, até ao final do ano isto deverá, as coisas vão estar acertadas, porque não se esqueçam que estas regras já entraram em vigor no dia 1 de janeiro de 2020 e isto é informação que é cruzada no viés e, portanto, tem que bater certo. Para, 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 para este ano. Portanto, obrigado, Dr. Josque Rapisso, uh, pela sua uh, achega, e assim sendo, portanto, uh, uh, ficam aqui as principais notas a que eu queria dar referência, porque julgo que são temas que interessam, são temas que se aplicam desde já e, e, e portanto, interessam para, para, para todos. Ora, colocando, indo desde já, então, à resposta às questões que me foram remetidas. A primeira questão tem a ver com uma fusão por incorporação. Uh, o colega uh, tem em curso uma fusão por incorporação. Cujo projeto estabelece o dia 31 de dezembro de 2019, como data a partir da qual as operações da sociedade a incorporar eh, passam a ser consideradas, do ponto de vista contabilístico, como efetuadas por conta da sociedade incorporante. É a data de referência, é um projeto com efeitos retroativos. O projeto de fusão vai ser registrado em determinada data, mas retroage esta data, 31 de dezembro de 2019. As duas sociedades têm o mesmo objeto eh, social e os sócios das duas sociedades são comuns. E decidiram, por esta via, viabilizar a sociedade incorporada. Que tinha, isto é um aspecto importante que é referido pelo colega na sua questão: é que a sociedade incorporada tinha, e tem, deduzo eu, capitais próprios negativos e, consequentemente, não tinha acesso a financiamento uh, alheio. A sociedade incorporante, desculpem que me esqueci, a questão foi colocada pelo colega Manuel Letras Soares. A sociedade incorporante manteve os elementos patrimoniais objeto de transferência pelos mesmos valores que tinha na sociedade incorporada, isto é um requisito para efeitos fiscais, não é propriamente um requisito contabilístico, mas é um requisito fiscal, uh, um, e... Em breve está programado o registro definitivo da fusão com o escritor a ocorrer no máximo dentro de um mês. E coloca aqui dois tipos de questões. E a primeira questão vai entroncar. Com o orçamento de Estado suplementar e que tem a ver com a transmissibilidade de prejuízos fiscais. A questão que o colega coloca é o seguinte: a sociedade incorporada tem prejuízos fiscais dedutíveis. Em que medida é que os mesmos podem ser utilizados pelo incorporante e quais os procedimentos que devem ser desencadeados para que tal seja possível? Como é que se faz o apuramento ao abrigo do artigo 74 do Código de IRC? Reparem, hum, é uma questão com alguma complexidade. Uh, uh, e também a atualidade e, e vamos perceber porquê. Para, o artigo 74 do Código de IRC fala de um regime especial de neutralidade para as fusões, para as fusões por uh, uh, incorporação. Em que é que se consiste este regime da neutralidade? Uma sociedade, neste caso, uma sociedade incorpora a outra e pela transmissão dos elementos patrimoniais, eventuais ganhos ou eventuais perdas são desconsideradas. Há aqui uma neutralidade fiscal. Os eventuais ganhos vão ser apurados mais à frente. Empurra-se questão para a frente, empurra-se a tributação para a frente, em sede da sociedade incorporante, um dia que os venha alienar ou, ou, outra, ou outra questão. Portanto, há uma, um regime de neutralidade. Não há tributação dos eventuais ganhos apurados por via do processo de uh, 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 fusão. Uh, razão pela qual, para efeitos fiscais, ele se mantém pelo mesmo valor. No entanto, e ainda agora a resposta objetivamente à questão que é colocada, o artigo 73, número 10. Inclui algumas normas antiabuso, nomeadamente salvaguarda, que isto não pode ser, obviamente, não pode estar a uh, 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 ser processionado numa lógica de evasão fiscal. Está vedado esta situação num contexto em que se demonstra, em que até demonstra, que estamos perante uma situação de invasão fiscal e existem razões económicas válidas para o processo. Ora, respondendo desde já à questão do colega sobre os procedimentos. Ao contrário do que acontecia no passado, neste momento, o processo de fusão é registado e efetua-se. Que vou carrear para o dossiê fiscal os factos e demonstrar os factos que estão aqui solicitados e não necessito de prévia autorização, ao contrário do que sucedia no passado, antes de 2015. Não é necessária uma prévia autorização do Ministro, através dos espaços de Estado, para que eu tenha acesso a este regime de neutralidade. Isso desapareceu. Portanto, faço o processo aplica a neutralidade, documento no dossiê fiscal e depois, obviamente, estou eh, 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 aguardo uma eventual inspeção tributária onde venha averiguar se as situações e estes requisitos foram cumpridos ou não. Relativamente ao artigo 75, transmissibilidade dos prejuízos fiscais. Aqui interessa, respondendo à questão do colega, interessa ler o número 4 do artigo 75. E o número 4 do artigo 105 diz o seguinte: a dedução dos prejuízos fiscais transmitidos nos termos do número 1 e da linha B correspondente devem corresponder, devem ter como limite, a proporção entre o valor positivo do património líquido da sociedade fundida e o valor do património líquido de todas as sociedades envolvidas no processo de fusão. Ou seja, respondendo à questão do colega. Eu posso, a sociedade incorporante pode aproveitar os prejuízos fiscais da incorporada, que vão ser reportados nas mesmas condições do artigo 52 do Código de IRC, 12 anos ou 5 anos, até o limite de 70% do tributável. Portanto, a incorporante pode aproveitar os prejuízos da sociedade incorporada, mas sujeita a um limite. E este limite é o peso que o património líquido positivo da sociedade incorporada tem, no cômputo geral do património líquido de todas as empresas envolvidas no projeto de fusão, neste caso só duas, mas poderiam ser mais. Ora, qual é o problema? O problema é que, neste caso, em concreto, o património líquido, os capitais próprios da sociedade incorporada não são positivos, são negativos. O que, na minha maneira de ver, inviabiliza a dedução de prejuízos da sociedade incorporada nos lucros tributáveis da sociedade incorporante, e tem esta limitação. Uh, já agora, detalhe de foi No denominador da tal proporção que há bocados referia, já não fala em resultados líquidos positivo, desculpem, património líquido positivo, já fala em apenas em património líquido de todas as sociedades. Uh, não sei se isto é uma imprecisão do legislador, mas dá a ideia que aqui já se, no denominador, já seria a soma e subtração se for o caso, dos patrimónios líquidos positivos e negativos. Não me parece. Na minha opinião, deveriam ser expurgadas as sociedades que tiveram património líquido negativo também no âmbito no denominador. Mas respondendo objetivamente à questão do colega, uma vez que a sociedade incorporada tem património líquido negativo, então não poderá, à luz do número 4 do artigo 75, reportar, transmitir prejuízos fiscais para a sociedade eh, eh, incorporante. Uh, agora, o colega, na segunda questão, ou melhor, no segundo ponto da, da sua questão, fala no regime especial de transmissão de prejuízos fiscais. Ora, o regime especial de transmissão de prejuízos fiscais, que está na Lei do Orçamento de Estado suplementar, uh, está em anexo, é o anexo 4 da Lei do Orçamento de Estado suplementar. Este regime especial aplica-se, veja bem, a sujeitos passivos que adquiram participações de sociais de sociedades consideradas empresas em dificuldade. E, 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 portanto, quando uma empresa adquire partes de capital de sociedades que são consideradas empresas em dificuldade, que é em tudo idêntico à, à, às condições do artigo 262 do Código de Sociedades Comerciais, as sociedades que estão em insolvência, digamos assim, ou situação em iminente de insolvência, uh, mas isto é, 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 pode ser consultado a definição nas orientações para este efeito, uh, poderá uh, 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 os prejuízos fiscais da sociedade que é adquirida serem reportados para a sociedade adquirente. Na proporção da participação. No entanto, e respondendo à questão do colega, veja o requisito à linha B do número 1 do artigo 4, deste anexo uh, uh, 4 da Lei do Orçamento de Estado Suplementar, que diz que a sociedade cuja participação é adquirida demonstra que passou a ser considerada empresa em dificuldade durante o período de votação de 2020. Ou seja, também por aqui, para além do facto de se aplicar apenas à aquisição de partes sociais, mas também por aqui me parece que não poderia aceder a este regime. Nem é este o regime mais apropriado. Olhando para a Lei do Orçamento de Estado Suplementar, o que o colega deveria estar atento é a eventual aplicação é do artigo 14. Porque o artigo 14 da Lei do Orçamento de Estado Suplementar, denominado Incentivo às estruturações Empresariais, vem precisamente afastar o requisito que há bocado vos, vos falei, do número 4 do artigo 75, ou seja, a necessidade de haver uma proporção, a, a, a incorporante só aproveita os prejuízos na exata proporção do património líquido positivo da incorporada, a dividir, nessa porcentagem, a dividir pelo património líquido de todas as sociedades envolvidas pelo projeto de fusão, esta limitação é afastada, é ignorada, Okay? E posso deduzir os prejuízos fiscais nos três primeiros anos em projetos de fusão concretizados em 2020. E se eu parasse aqui, poderia ser esta a resposta à questão do colega. Afinal, como isto ocorre em 2020, há aqui uma medida extraordinária, que é o artigo 14 da Lei do Orçamento de Estado Suplementar, que afasta o requisito da transmissibilidade dos prejuízos em projetos de fusão, que está no número 4 do artigo 75. No entanto. Eu chamo a atenção para o colega para a linha F do número 1 do artigo 14, que diz que esta medida só é possível, ou seja, afastar aquele requisito que há bocado vos referi, só é possível quando não existem relações especiais, nos termos do artigo 63, número 4, Código de IRC, entre as entidades envolvidas. Ora, o um colega refere na sua questão que ambas as empresas incorporante e incorporada possuem os mesmos sócios. Ora, estamos perante, na minha maneira de ver, estamos perante uma situação de aplicação de relações especiais, concluindo. Na minha opinião, não é possível a sociedade incorporante a poder aproveitar os prejuízos fiscais da sociedade incorporada. Não é possível pelo número 4. Do artigo 75 do Código de IRC, porque a sociedade incorporada tem património líquido negativo e tinha que ter património líquido positivo para eu saber qual era a percentagem de prejuízos que poderia deduzir. Não é possível por via da, da, da lei do Orçamento de Estado suplementar, por via do regime especial de transmissão de prejuízos, na aquisição de empresas em dificuldades. Porque estamos aqui a falar de aquisição de partes de capital e estamos a falar de aquisição de partes de capital de empresas que se tornaram em dificuldade na sequência da pandemia, ou seja, em 2020, o que não parece que seja este o caso uh, da, desta situação. Por outro lado, também não é aplicável o artigo, esse sim é que seria o principal visado, o artigo do Orçamento de Estado Suplementar, que afasta o tal requisito do número uh, 4 do artigo 35, não é aplicável porque existem relações especiais entre as duas entidades. Então, eu penso ter respondido uh, à questão nas suas diferentes vertentes que é colocada pelo colega. Por outro lado, o colega ainda coloca a questão das obrigações declarativas. Ora, eu queria chamar a atenção para o seguinte: quando há uma fusão com efeitos retroativos, é muito importante eu ter em conta o que está no número 11 do artigo 8 do Código de IRC. O que é que acontece? O número 11 do artigo 8 do Código de IRC diz que uh, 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 o tratamento contabilístico é idêntico ao tratamento fiscal se o registro do projeto de fusão, o registro da fusão e a data a que ele faz referência ocorrem no mesmo período de tributação. E se isto acontecer, se isto acontecer, então também retroage para efeitos fiscais a data aquela que retroage para efeitos contabilísticos. Porque não se esqueçam que no projeto de fusão, uh, o facto da data retroagir a uma determinada data lá atrás, nessa essa data lá atrás representa a data a partir do qual as operações vão sendo contabilizadas na esfera da sociedade incorporante. Ora, o que é que acontece? Neste caso, ainda assim, e não se nunca se esqueçam, a, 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 a data determinante para a cessação da atividade para efeitos de IRC é sempre a data do registro definitivo da fusão. E é a partir desta data que eu tenho 30 dias para entregar a declaração de cessação. Em bom rigor, a conservatória comunica oficiosamente à AT a, a cessação por via da fusão. Mas eu tenho que entregar a declaração de cessação para efeitos de nomeação do representante. Portanto, é 30 dias que eu tenho para entregar a declaração de cessação e tenho até ao final do terceiro mês seguinte a data do registro da fusão para entregar a modelo 22 e a IES. Quando isto ocorre no mesmo período, fusão e data de referência, muito provavelmente, e quando ela é, por exemplo, retroagem, retro, que é o, o normal, Retro, mais comum, retroaja 1 de janeiro, por exemplo, de 2020, um exemplo, eu vou ter que ainda assim entregar a modelo 22, ainda que a zeros, é a modelo 22 do período de cessação, e vou ter que entregar a IES, evidenciando na IES o balanço existente antes da fusão, da incorporada. Eu estou a falar da sociedade incorporada. Se a data do registro da fusão, como acontece neste caso, for num período de tributação diferente da data a que respeita, então eu tenho que entregar as modelos 22 da incorporada porque as operações vão ser tributadas na esfera da incorporada e já não da esfera da incorporante. E se as operações vão ser tributadas na esfera da incorporada, eu vou ter que entregar a modelo 22 da incorporada apurando o respectivo lucro tributável. Eu só não tenho que fazer isto e o, e o lucro tributável da incorporada é tributado na esfera do incorporante quando a data do registro e a data a que reporta a fusão ocorre no mesmo período de tributação. Portanto, respondendo por último à questão, a data do registro da fusão é a data da cessação, tenho 30 dias para entregar a declaração de cessação da incorporada e tenho que entregar a modelo 22 e a IES até ao final do terceiro mês seguinte. Portanto, é, como vos disse, é uma questão um bocadinho uh, uh, complexa, Envolve aqui di diferentes temáticas, passámos pela lei do Orçamento de Estado Suplementar, passámos pelo Código de IRC, mas penso ter uh, respondido, dentro do de que foi possível, à questão que me foi colocada. Uh, tal como disse, uh, tal como abordou e como disse a senhora Bastonária uh, uh, ainda há pouco, uh, o tema dos pagamentos por conta é um tema que tem vindo a ser recorrente nestas, nestas reuniões livres. Já foi abordado, abordado nomeadamente por mim, uh, uh, em agosto, foi abordado... Pelo doutor Adílio uh, julgo que na, na primeira reunião LIVRE deste mês, no dia 2 de setembro, e voltam a colocar aqui algumas questões relacionadas com os pagamentos por conta, o que me obriga, se me permitirem, a reforçar algumas ideias fundamentais da questão da dispensa dos pagamentos por conta no âmbito eh, instituída pela lei do orçamento de estado suplementar. Ora, a questão que é aqui colocada, e eu vou aproveitar a questão para abordar novamente esta questão dos pagamentos por conta, é o seguinte, venho por este meio questionar, a questão é colocada pela colega Ana Paula Ramos, venho por este meio questionar se será correto suspender o pagamento por conta de IRC cujo prazo termina no dia 30 de setembro. A questão prende-se pelo facto de, quando chegar ao final do ano, os contribuintes têm que pagar o dobro, porque normalmente pagam duas prestações e nunca as três. Por outro lado, gostaria de saber se já pode pedir a devolução antecipada dos pagamentos especiais por conta, como se processa o pedido e qual a minuta para o fazer. Reparem. No que diz respeito aos pagamentos por conta, eu queria chamar a vossa atenção para o seguinte: o que está em causa nos pagamentos por conta é eu poder. Até aqui o que é que acontecia? Até aqui eu tinha que fazer sempre o primeiro e o segundo pagamento por conta de IRC. Chegados ao terceiro pagamento por conta, o legislador dava-me aqui uma flexibilidade. Bom, tu agora já sabes quanto é que pagaste, sabes mais ou menos qual é o IRC que vais ter que pagar e estás em condições de saber qual é o adicional que precisas, se é que precisas. E portanto, permitia-me que no terceiro pagamento por conta eu reduzisse o pagamento por conta ou simplesmente não o fizesse. Porquê? Porque em 15 de dezembro. Eu conheço os pagamentos por conta que já fiz e tenho uma estimativa muito próxima do IRC que vou pagar. Ora, feito isto, eu sei que se preciso ou não de um pagamento por conta, de um terceiro pagamento por conta, no todo ou em parte. Isto era o que já acontecia. O que é que é novo? O que é novo? É eu poder fazer para todos os pagamentos por conta, para os três pagamentos por conta, aquilo que até agora só podia fazer para o terceiro pagamento por conta e é sempre numa lógica de eu saber se qual é a minha estimativa do IRC a pagar relativamente ao ano 2020, a pagar em 2021. O que é isto quer dizer? O facto desta empresa, respondendo à questão, o facto de não fazer o pagamento por conta em agosto e não fazer o pagamento por conta em setembro, não quer dizer que os vá ter que fazer até ao dia 15 de dezembro. Eu tenho que fazer os pagamentos por conta na medida das minhas necessidades, na medida daquilo que é a minha estimativa do IRC a pagar. Isto, ou seja, isto é sobretudo uma questão de gestão de tesouraria. Mas atenção, reforço, atenção, eu tenho que ser particularmente prudente. Eu tenho que salvaguardar que o IRC que eu vou pagar, afinal, esteja garantido com os pagamentos por conta aos quais eu estou obrigado a fazer. E é esta a minha preocupação. Porque se eu uh, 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 simplesmente não fizer pagamentos por conta e depois se vier a verificar que eu tenho IRC a pagar, então eu vou ter problemas porque parte daquele IRC, pelo menos 80% daquele IRC, devia ser salvaguardado com os pagamentos por conta que, que entretanto, deveriam ter sido uh, feitos. Por outras palavras, eu estou dispensado de efetuar o pagamento de, uh, uh, de agosto. Se quiser faço, se quiser não faço. Estou dispensado de efetuar o pagamento de setembro. Se quiser, faço. Se quiser, não faço. Chegados a dezembro, eu tenho que parar. Eu tenho que ter as contas preparadas o mais possível, de preferência encerrado o mês de novembro por forma a antecipar qual o IRC que eu vou ter que pagar. Olhar para o IRC que eu vou ter que pagar e ver que montante dos pagamentos por conta é que eu necessito para absorver esse IRC. Porque também, pagamentos por conta que eu faça eventualmente a mais, o que vai acontecer é que eu vou ter é um reembolso do IRC. No entanto, devo ser particularmente prudente e não fazer a pagamentos por conta a menos. Porque senão vou estar sujeito eventualmente a coimas ou a juros. A menos faça aquele que será previsto. Uh, claro que o que eu estou a dizer de não fazer pagamentos por conta em agosto ou setembro é válido para as micro, pequenas e médias empresas. Porque para as restantes empresas, isto vai depender da quebra de faturação. Se a quebra de faturação for superior a 40%, portanto, para as grandes empresas, digamos assim, se a quebra de faturação for superior a 40%, a redução é total. Se a quebra de faturação é apenas superior a 20%, então a redução é a metade. Por outro lado, independentemente da dimensão, as empresas que estão no setor da restauração e hotelaria também podem beneficiar de uma dispensa dos pagamentos por conta. Ou seja, Respondendo à colega, o facto de não ter feito estes dois não quer dizer que os tenha que fazer a dezembro. Chegados a dezembro, vou dar agora aqui, de seguida um exemplo, na situação é uma questão com que um o colega de colocados, chegados a dezembro, eu vou ter que simular as contas, vou ter que simular o meu IRC para, na exata medida, saber qual é o montante de pagamentos por conta que eu necessito para absorver esse IRC. Porque Porquê estamos a falar? Pagamentos por conta do IRC que é devida final. Mas eu já vou voltar a já essa questão com um exemplo prático para ser melhor ilustrativo. Quanto à restituição dos PECs, estamos a aguardar a regulamentação da lei que vem instituir a possibilidade de restituição dos PECs. Enquanto essa lei, e pelo menos até ontem não tinha, não tive conhecimento que, que essa lei saísse, enquanto essa regulamentação não sair, eu não estou em condições de solicitar a restituição dos PECs. Só depois da regulamentação sair é que eu sei como é que vou fazer... Que, que, que timing é que eu tenho para fazer? Que tipo de requerimento é que eu tenho que fazer? Quais são os requisitos e as condições que eu tenho que obter para ter direito à restituição desses mesmos PECs? Pedir a restituição neste momento é prematuro e só vai gerar entropia na máquina da administração fiscal. Portanto, não é, não é, é, é desejável. É desejável quando eu estiver regulamentado, então aqui sim eu estou em condições de solicitar a restituição dos PECs que foram efetuados a partir do ano de 2014. Outro colega, também relacionado com pagamentos por conta, e é aqui que eu vou tentar ilustrar um exemplo para percebermos o que é que estamos aqui a falar. Outro colega, que, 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 o colega Joaquim Henriques, coloca a seguinte questão. Uma, uma empresa, que é uma microentidade, prevê com toda a segurança que no exercício de 2020 irá apresentar resultados negativos, pelo que não haverá lugar a pagamento de IRC inexistindo tributações autónomas. Reparem, o que o colega já está a estimar, claro que uma estimativa, o que vai acontecer daqui até o dia 15 de dezembro, pode haver alterações. Mas, neste momento, faz uma estimativa, está convicto de que a empresa vai dar prejuízo em 2020. Prejuízo fiscal, é disso que estamos a falar. Vai dar prejuízo fiscal em 2020. E que não há sequer lugar a tributações autónomas de IRC. É dito aqui categoricamente pelo colega que prevê não efetuar pagamento de IRC relativamente a 2020. E depois questiona se tem que efetuar os pagamentos por conta, portanto, pelas anteriores regras de cálculo do pagamento por conta, diz o colega, a mencionada empresa deveria ter efetuado os, os dois primeiros pagamentos por conta. Pelas anteriores regras, correto. No entanto, face às novas regras de cálculo atualmente em vigor, tendo em conta que prevê apresentar resultados fiscais negativos, estou a acrescentar o fiscal, para sublinhar, fiscais negativos, ainda assim deverá efetuar alguma, algum pagamento por conta? Objetivamente, respondendo à questão do colega, não. Vem na sequência daquilo que eu referi. Se não há a perspectiva de haver pagamento de IRC, se olhando para o campo 367 da modelo 22, eu vou ter lá IRC a pagar zero, não há pagamentos de IRC, então não há necessidade de efetuar pagamentos por conta de um IRC que eu não vou ter que pagar. E portanto aqui a resposta uh, parece mais objetiva, mais simples, porque não há IRC a pagar, não há pagamentos por conta a fazer. Neste caso está abrangido com uma dispensa total dos pagamentos por conta. Mas agora imaginemos a seguinte situação. Imaginemos uma empresa que tem um lucro tributável de 20 mil euros, paga uma derrama municipal de 1,5% e que tem uma matéria coletável de 20 mil euros igual ao lucro tributável, é para simplificar. Não tem tributações autónomas e tinha 3 pagamentos por conta de 4 mil euros cada um, para fazer, supostamente para fazer. Uh, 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 quer dizer que o valor global dos pagamentos por conta é de 12 mil euros. Esta empresa chegado aqui não fez o pagamento por conta de setembro, não fez o pagamento por conta de agosto. Uh, já agora têm-me perguntado: se eu não fizer o de agosto, posso fazer o de setembro? Sim. Se eu não posso ter feito em agosto e não fazer o setembro? Sim. Eu queria que vocês entendessem esta dispensa como olhando para os três pagamentos por conta como se fosse quase um só, digamos assim, porque todos eles estão abrangidos pela possibilidade de redução total ou parcial dos mesmos. Neste exemplo que eu vos coloquei, uma empresa que tem uma matéria coletável de 20 mil euros, taxa de rama 1,5%, e que tem pagamentos por conta de 4 mil euros cada, 12 mil euros que tinha para fazer, não fez em agosto, não fez a setembro. Chegado a 15 de dezembro, com base nesta matéria coletável estimada, claro, uma matéria coletável estimada para, para o ano 2020, com base nesta matéria coletável estimada, o colega olha, faz uma simulação e vê, eu tenho que pagar 4.500 euros de IRC. Ora, se eu tenho que pagar 4.500 euros de IRC, Está salvaguardado se fizer um pagamento por conta em dezembro do valor de 4.500 euros. Está salvaguardado, porque o pagamento por conta que está a fazer vai absorver completamente o IRC a pagar. Não é? Mas será que é uh, os 4.500 que tem que fazer? Não, porque o legislador dá aqui uma margem de manobra. Uh, em bom rigor, se fizermos as contas, ele, pode, ele poderia até fazer, no exemplo que eu vos dei, matéria coletável, 20 mil euros, Taxa de ramo municipal, 1,5%. Portanto, tá, o IRC daria 4.200, mais a, a taxa de ramo municipal, 300. Por isso é que eu falei nos 4.500 euros o IRC a pagar. Portanto, imaginemos que ele faria um pagamento por conta apenas, chegados a dezembro, faria um pagamento por conta de 2.650 euros. Portanto, chegados a dezembro, estima uma matéria coletável de 20 mil euros. Uh, uh, estima um pagamento de IRC, que se não houvesse pagamentos por conta, o pagamento de IRC seria 44, 4.500 euros, mas ele faria um pagamento por conta de 2.650 euros. Ora, se eu reparem, se fizesse um pagamento por conta de 2.650 euros, o IRC a pagar já não era os 4.500, obviamente, já era o 1850. O valor a inscrever no campo 367. Ora, se eu dividir os 1850. Pelo montante total da redução de pagamentos por conta, eu lembro-vos que os pagamentos por conta eram no um total de 12 mil euros. Como eu só fiz 2.650, houve uma redução de 9.350. Dividindo 1.850 euros, que é o imposto que dava a pagar, depois de fazer o pagamento por conta, de 2.650. Dividindo os 1.850. Pela redução total dos pagamentos por conta, 9.350, dá-me uma porcentagem de 19,8%. Ainda estou dentro da margem de manobra que eu tenho, porque eu tenho a margem de manobra até aos 20%. Só que, isto é um conselho apenas da minha parte, vale o que vale, o conselho que eu dou é cuidado com esta margem de manobra, porque o que eu estou a fazer é uma estimativa do IRC. Se calhar não convém. Uh, digo eu, esticar muito a corda, se me permitirem a expressão. Porque pode acontecer depois que eu esqueci-me de alguma tributação autónoma que eu tinha que fazer e não fiz, que eu esqueci-me de alguma ma majoração uh, ou retirado de algum gasto que eu, que eu tinha que fazer e não fiz, que eu tinha que acrescer alguma coisa no quadro 07 modelo 22 e que me esqueci. Isto vai ter implicações no IRC a pagar. Okay? Portanto. Retomando este exemplo, 20 mil euros de matéria coletável daria 4 e, mais a derrama, daria 4.500 euros a pagar de IRC. Okay. Se eu fizer um pagamento por conta única, chegados a 15 de dezembro, de 4.500, estou salvaguardado. Inclusive, eu posso reduzir até 2.650, porque estou na margem dos 20%. Mas isto é sempre questões que depois temos que verificar melhor, e eu sei que a Ordem está a trabalhar nesta, nesta, nesta questão, mas respondendo objetivamente à questão do colega, uma vez que prevê não pagar IRC, se me perguntar, preciso de fazer algum pagamento por conta, objetivamente a resposta aqui seria não. Outra colega, a colega Paula Ferreira, coloca a seguinte questão: Tenho um cliente que em 2019 vendeu um ativo fixo, tendo declarado que pretendia reinvestir a totalidade do valor de realização. A empresa em causa tem um projeto para a construção de um pequeno hotel que, infelizmente, dada toda esta situação, acabou por ficar parado na câmara municipal e não se, não prevê concluir a totalidade do reinvestimento até ao final do ano 2020 venho solicitar ajuda para me esclarecerem se o alargamento dos prazos do artigo 29 do Código Fiscal de, de Investimento de 3 para 4 anos de reinvestimento também se aplica a esta situação de reinvestimento de mais-valias. Ora, eu relativamente a esta questão, eu sugiro que a colega veja, porque está disponível o vídeo da formação do Orçamento de Estado uh, uh, para 2020, onde esta questão foi abordada uh, uh, pelo Dr. Abílio, e, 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 e para concluir o seguinte... O alargamento do prazo que me está aqui a referir para reinvestimento aplica-se à DLRR e apenas à DLRR. O prazo para reinvestimento da DLRR passou de 3 para 4 anos, mas o que está aqui em causa é reinvestimento de mais-valias para efeitos de IRC. E no que diz respeito ao IRC, eu posso reinvestir no exercício anterior, no exercício seguinte e nos dois, desculpem, no exercício anterior, no próprio exercício e nos dois exercícios seguintes. Portanto, não é o ano 2020, conforme a colega aqui refere, mas é até 2021. Mas isto é para efeitos de mais-valias. Uh, para efeitos de, uh, de LRR. é que houve o alargamento do prazo. Portanto, respondendo à questão, o alargamento de prazo de 3 para 4 anos da DLRR não se aplica ao reinvestimento de mais-valias para efeitos de IRC. A colega Aquiles Cunha. Coloca a seguinte questão: uma empresa que pretende efetuar pagamentos por conta mensalmente, qual o modelo de guia para poder fazê-lo? Uma vez que no Portal das Finanças está parametrizado para três pagamentos, sim, e, e não está previsto realizar pagamentos por conta mensais para efeitos de IRC. Vejam, o que poderá haver aqui alguma confusão é que, com a possibilidade que existe para efeitos de IRS, de eu efetuar pagamentos por conta por minha iniciativa própria e de forma voluntária. Mas isto é para efeitos de IRS, nomeadamente contribuintes que, não tendo retenção na fonte, nem estando abrangidos por retenções na fonte, querem efetuar pagamentos por conta de forma voluntária. Independentemente da categoria de rendimentos, ora isto não acontece em sede IRC, portanto em sede IRC está parametrizado o prazo que eu tenho para efetuar são os prazos em concreto dos três pagamentos por conta, estando ou não dispensados, isto é outra questão, mas estamos a falar de agosto, setembro e 15 de, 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 de dezembro. Ao forçar uma guia de pagamento por conta neste sentido, o colega pode ter um problema. Pode eventualmente até ter coimas ou juros que o sistema vai interpretar que aquilo é um pagamento por conta fora de prazo. Portanto, cuidado com esta questão. O colega Lázaro Rodrigues. Uh, coloca uma questão relacionada com um cliente, um, cli um novo cliente que vai ter, vai, const que vai construir uma, uma, uma empresa relacionada com o comércio a retalho de bebidas alcoólicas. E, grosso modo, coloca a questão das obrigações fiscais relacionadas com uh, esta atividade, nomeadamente no contexto em que uh, as bebidas alcoólicas vão ser exportadas para o, o Brasil. E como é que deverá emitir a fatura? Uh, colega. Uma vez, não refere aqui se a empresa irá ter ou não um interposto fiscal, uma vez que estas bebidas, as bebidas alcoólicas, estão sujeitas a um imposto especial, um imposto sobre o álcool e bebidas alcoólicas, um imposto especial sobre o consumo. E não refere se tem ou um não interposto fiscal. A medida que não tem interposto uh, fiscal, mas ainda que tivesse, e respondendo ao caso concreto da exportação, uh, a exportação estaria sempre isenta IVA nos termos da alinhada artigo 14 do Código do IVA, desde que demonstre, obviamente, através de uma declaração da de exportação. Emitida pela uh, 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 alfândega. Relativamente à segunda questão, tenho uma empresa cuja atividade principal é a realização de estudos de mercado, é enquadrada no regime de IVA trimestral e que foi contactada por uma empresa brasileira para efetuar um estudo de mercado. Pergunto como deve emitir a fatura para efeitos de IVA. Reparem, neste caso estamos a falar de prestação de serviços. Uma empresa portuguesa presta um serviço a uma empresa brasileira. E no que diz respeito às regras de localização do artigo 6, quando ambas as empresas são sujeitos passivos exercem uma atividade económica, aplica-se a regra de alineado número 6 do artigo 6 a regra B2B. Quer isto dizer que a operação é localizada junto do adquirente? Quer isto dizer que a empresa portuguesa, ao faturar o estudo de mercado à empresa brasileira, não vai liquidar IVA na fatura, vai mencionar na fatura o regime de IVA autoliquidação? Okay? E leva isto ao campo 8 da declaração periódica. Esta fatura vai sem IVA. Muitas das vezes coloca uma questão de, de seguir. Ah, mas isto aplica-se apenas quando o adquirente é sujeito passivo de IVA. E eu não sei se no Brasil há IVA ou não. Eu não sei se ele lá é ou não sujeito passivo de IVA. Irrelevante. O que é relevante é saber se o destinatário do serviço exerce uma atividade económica. Se o destinatário do de serviço estivesse se abrangido por um sistema fiscal que tivesse o IVA, se fosse um sujeito passivo de IVA. Ora, é o caso, estamos a falar de uma empresa que exerce uma atividade económica e, portanto, aplica-se a regra da alineada no 6, artigo 6, ao contrário. Se a fatura fosse de lá para cá. A operação é cá tributada, junto ao destinatário. Como a fatura é de cá para lá, a operação é não sujeita a IVA e deverá ser mencionada no campo 8 da Declaração Periódica. Porque se fosse uma empresa comunitária, deveria ir ao campo 7 da Declaração Periódica. Este não, vai ao campo 8 da Declaração Periódica. Continuando, é aqui colocada também uma questão pela, pela colega Helena Vitorino. Em que eh, suscitam-lhe aqui algumas dúvidas sobre a taxa de IVA a aplicar nos serviços silvícolas, nomeadamente no caso concreto de reconstrução de sucalcos para plantação de eucaliptos. Ora, colega, na minha opinião, seja pela verba 4.1, seja pela verba 4.2, a taxa do IVA a aplicar neste serviço é a taxa reduzida de IVA. Portanto, se for no continente, é a taxa de 6%. Okay? Uh, portanto, taxa reduzida a aplicar na, nesta, nesta prestação de uh, uh, serviços. Outra colega, o colega Henrique Lessa, coloca uma questão que eu antecipo que vai ser uma questão cada vez mais frequente à medida que nos vamos aproximando do final do ano e que tem a ver com a alteração dos limites impostos ao regime especial de isenção. E eu percebo a dúvida e vou tentar, desde já, clarificá-la, porque o colega diz o seguinte. Uh, um, um cliente está enquadrado na categoria B, regime simplificado, uh, uh, e pretende saber se, para efeitos de valor de faturação em 2020, afinal, qual é o valor que tem que ter como referência para saber se em 2021 continua ou não no regime especial de isenção. Ora, o que aconteceu, colega? Aconteceu o seguinte: a alteração que, ocor que ocorreu no regime especial de isenção veio o legislador impor dois limites. Criou aqui alguma confusão, se calhar era desnecessária, mas veio colocar dois limites. Um limite que é o limite de 11.500 euros e outro limite que é o limite de 12.500 euros. Desculpe, 11.000 euros, não 11.500 euros. O limite de mil euros que, que, que aparece na legislação é apenas, válido, é apenas válido para quem iniciou a atividade do dia 1 de abril de 2020 até ao final do ano. Ou seja, vamos, vamos pôr isto a cento, ponto a o limite de 11 mil euros só serve para enquadrar contribuintes singulares que iniciaram a atividade entre 1 de abril de 2020 até o final do ano. De resto, vamos ignorar o limite de 11 mil euros, porque o colega tem que estar atento é se ultrapassa ou não o limite de 12 mil e 500 euros. Ou seja, chegados a janeiro, quem está no regime especial de isenção, olha para trás e vê se durante o ano 2020 faturou mais ou menos de 12.500 euros. Se faturou mais de 12.500 euros, tem que entregar uma declaração de alterações e tributar a sua atividade, tributar as suas faturas a partir de 1 de fevereiro. Se não ultrapassou os 12.500 euros, continua no regime especial de isenção. A próxima questão... É, é, é colocada também em sede Diva e RC, colocada pela colega Patrícia Tomé Farinha, e a colega coloca a seguinte questão: uma em sede Diva e outra em sede IRC. Hum, Começa uh, uh, por dizer o seguinte: tem duas questões. Uma, numa compra ao estrangeiro em que é cobrado o IVA, como deverei tratar contabilisticamente esta fatura? Que valor a considerar em custo? Uh, uh, em, que, uh, em que conta considerar portanto, o valor deste IVA? E se deverei liquidar e deduzir o IVA aplicado ao valor uh, base? Isto porquê? Porque o fornecedor, umas vezes, aplica IVA, outras vezes, não aplica IVA. Colega, a questão é esta: se esta fatura. Uh, foi emitida e foi emitida com o IVA corretamente liquidado, okay? uh, eu tenho a possibilidade de solicitar a recuperação do IVA suportado no estrangeiro. Posso ter essa possibilidade. Okay? E tenho essa possibilidade na generalidade dos países da União Europeia. E faça a possibilidade que eu tenho de pedir a restituição do IVA suportado no estrangeiro, poderá a se levar isto a gasto, a vai provavelmente dizer que o gasto não é aceito fiscalmente, uma vez que tem a possibilidade de pedir a recuperação do IVA. Se o IVA foi indevidamente liquidado, e o que deveria acontecer é a autoliquidação, deverá proceder à autoliquidação do IVA, liquida e deduz, e tendo como referência o valor base da fatura ignorando o IVA. Deve é pedir a retificação da fatura, por forma a que haja regularização e a devolução do IVA que foi indevidamente liquidado. IVA indevidamente liquidado do estrangeiro não é suscetível de ser recuperado por via do mecanismo da oitava diretiva, por via do, do reembolso do IVA suportado ao uh, uh, estrangeiro. E depois coloca ainda uma questão. Tenho um cliente que, por lá, ao faturar vários serviços, num deles aplica o IVA à taxa de 0%. Qual a melhor forma de resolver esta questão? A melhor forma de resolver esta questão é emitindo uma nota de débito que retifica a fatura, e emitindo uma nota de débito no valor do IVA que está uh, uh, em falta. E depois questiona se o meu cliente não pretende cobrar este valor, o do IVA, se pode eu assumir como custo, se poderá fazê-lo. Olha uma coisa, a repercussão do IVA não é uma opção, não é uma faculdade. Se a operação está sujeita à IVA, eu deverei repercutir o IVA. Agora, se o meu cliente não pagar a fatura, eu não posso dizer que não pagou o X de IVA. O valor é valor proporcional a toda a fatura. O IVA é exigível e a é liquidado e tem que ser entregue, independentemente do recebimento ou não. Qual é a circunstância em que a colega está dispensada de repercutir o IVA sobre o seu cliente? É no âmbito das ofertas de bens que sejam tributadas. Caso a oferta seja tributada, o Código do IVA, o artigo 37, prevê a possibilidade de eu não repercutir o IVA, não fazer sentido eu oferecer um bem, mas exigir o IVA. Nestas situações, nas outras, bom, nas outras o IVA tem que ser repercutido. Se eu perdoar o IVA ao meu cliente, por, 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 outras, por outras palavras, se eu perdoar o IVA ao meu cliente, este gasto não pode ser aceito fiscalmente, porque o artigo 23A do Código IRC diz que não é aceito como gasto um imposto legalmente repercutido por terceiros e que eu não estou obrigado a suportar. E, portanto, tal como acontece no imposto de selo, também no IVA, também acontece esta situação. E, portanto, o gasto não seria aceito fiscalmente. Em sede IRC, a colega refere aqui a uma situação em que um sócio se desloca uh, uh, ao Algarve, passa lá três meses no âmbito da gestão aqui do negócio e a empresa paga-lhe o arrendamento ao sócio, do seja, um sócio gerente. A empresa paga-lhe o arrendamento. Ora, e, colo e coloca-se este gasto é aceito fiscalmente. Colega, este gasto. Este gasto é aceito fiscalmente, mas é aceito fiscalmente porque configura uma remuneração em espécie. Estamos a falar de uma empresa, um gasto suportado pela empresa no interesse do sócio, neste caso, habitação, arrendamento. O artigo 24 do Código de IRS vem tributar isto como um rendimento em espécie, e sendo um rendimento em espécie, como qualquer rendimento, é gasto aceito na esfera da, da empresa, em sede de IRC. Depois questiona-se o caso de uma empresa pagar a licenciatura a este sócio gerente se este, se, esta, se, este, se este gasto com o sócio gerente está afastado de tributação em sede de IRS. Colega, parece-me que não. O que está afastado da tributação em sede de IRS são as despesas com formação profissional vertidas para a atividade exercida no âmbito da empresa. Não me parece a mim que o pagamento de uma licenciatura esteja afastado da tributação em sede de IRS. E, portanto, um rendimento, seria um rendimento, é um rendimento, na minha opinião, um rendimento em espécie em sede de IRS e, como tal, aceito como gasto em sede de, de, de IRC. O colega Alberto Portela Coloca também ele uma questão em sede diva. Uma empresa portuguesa registrada no viés para efeitos de aquisições intracomunitárias e vendas intracomunitárias compra em Espanha peixe a um sujeito passivo espanhol, também registado no viés. Por sua vez, o peixe não sai de Espanha porque é vendido a outro sujeito passivo espanhol, também registado em Espanha. Uh, o fornecedor espanhol liquida IVA nas faturas correspondentes. E ele coloca a questão: como a mercadoria, neste caso o peixe, não sai de Espanha, e porque é a condição para ser expedido para fora do território nacional, se a liquidação do IVA está correta e como efetuar, uh, como registar esta, esta uh, operação. Uh, e depois, como o peixe é vendido em Espanha, coloca também a questão: como é que deverá ser tributado. Vamos lá, uma coisa, colega. Estamos perante uma situação em que uma empresa portuguesa. Compra bens em Espanha e vende esses mesmos bens em território espanhol. É uma venda interna em Espanha. Esta foi a razão pela qual o fornecedor lhe liquidou o IVA, porque o fornecedor não tem como aplicar aqui a isenção do IVA nas transmissões hidrocomitais, porque os bens não saíram de Espanha. Liquidou o IVA e liquida o IVA corretamente deverá solicitar a restituição deste IVA, por via do Portal das Finanças, deverá solicitar ao Estado Espanhol, à Administração Fiscal Espanhola, por via do Portal da AT, a restituição do IVA que lhe foi lá aqui liquidado e bem liquidado. Portanto, este IVA é suscetível de ser reembolsado. No que diz respeito à fatura da venda do peixe, continua a ser uma operação interna em Espanha. Logo, a operação é tributada em Espanha. A questão é, quem é que deverá liquidar o IVA desta operação? Na hipótese de vender esta mercadoria, neste caso o peixe, de vender a mercadoria a um sujeito passivo espanhol, sendo a operação tributada em Espanha, pode aplicar o regime do IVA auto-liquidação, ou seja, emitir a fatura mencionando IVA devido pelo adquirente, IVA auto-liquidação e transferir o ónus da liquidação do IVA para o destinatário desta uh, fatura, e levar isto ao campo 8 da declaração periódica. Não ao campo 7, como refere, porque no campo 7 seria uma lógica de transmissão intracomitária, mas ao campo 8 da declaração periódica. É uma operação integralmente tributada em Espanha. Portanto, recapitulando, chega à fatura com IVA e bem, eu posso pedir a restituição do IVA suportado no estrangeiro ao emitir a fatura, como é uma operação interna em Espanha, e eu poderei aplicar a regra da inversão se o adquirente for sujeito passivo de IVA. E um disse foi, e se o adquirente não for sujeito passivo de IVA? Bom, se o adquirente não for sujeito passivo de IVA, eu tenho que me registar para efeitos de IVA em Espanha para entregar o IVA desta venda em Espanha, porque é sempre devido em Espanha. Nem posso o adquirente ser sujeito passivo. Tenho uma norma de simplificação da aplicação do imposto, que é a regra da inversão do sujeito passivo. O colega Manuel Fernandes coloca-nos aqui questões relacionadas, todas elas, com serviços prestados por via eletrónica. Uma tem a, ver com, telecomunicações. Um tem a ver com telecomunicações. Um cartão de comunicações móveis foi faturado, uh, uh, portanto, uh, a fatura de carregamento de cartão de comunicações móveis. A fatura é de um fornecedor com o número de contribuinte holandês e com IVA à taxa de 23%. Pergunta se pode deduzir, se devia aplicar a regra da inversão. A segunda fatura é da Apple tem a ver com o um plano de armazenamento no cloud, na cloud e fatura com o um número de contribuinte da Irlanda e com o IVA à taxa de 23%. Finalmente, é uma fatura de uma licença para downloads de fotografias, a fatura é de um fornecedor com morada nos Estados Unidos e chega cá sem IVA. Bom, o colega Manuel Fernandes, estamos a falar, nas três situações, estamos a falar de operações que têm regras específicas de enquadramento. Os serviços prestados por via eletrónica, assim como os serviços de telecomunicações, quando faturados a sujeitos passivos de IVA, aplica-se a regra que há bocados falei, da alineada número 6 do artigo 6, ou seja, o IVA é devido pelo adquirente. Quando faturados a particulares, a consumidores finais, quando, por exemplo, uma empresa espanhola, ou neste caso, uma empresa irlandesa, uma empresa holandesa, fatura serviços eletrónicos, ou fatura telecomunicações a um consumidor final português. O IVA é devido cá. O número 9 e o número 10 do artigo 6 diz que o IVA é devido cá. A questão é: se é faturado um consumidor final e o IVA é devido cá, quem é que vai entregar este IVA? Não resta uma alternativa senão ser a empresa que fornece o serviço. Só que para estes casos, já há o regime do mini balcão único que eu vos falei há bocado a título introdutório, que permite à empresa holandesa ou à empresa irlandesa, a partir de lá entregar o IVA que é devido cá, à nossa taxa de 23%, sem que tenha que se registrar para efeitos de IVA cá. Esta é a razão pela qual nas faturas não aparece um número contribuinte de IVA português. É por causa do regime do mini balcão único. A empresa irlandesa entrega lá o IVA que é devido cá. Porquê? Porque tratou este cliente como um consumidor final. Porque, se este cliente, quer no caso da Apple, quer no caso da Holanda, se este cliente se identificasse como sendo sujeito passivo de IVA e comunicasse à Apple, comunicasse à empresa holandesa que é sujeito passivo de IVA, então a fatura deveria vir sem IVA e deveria aplicar aqui a autoliquidação do IVA. Liquida e simultaneamente deduz. Era isto que deveria ter sido feito. Dá-me dá a entender. A taxa de 23% da Irlanda. Poderíamos ter dúvidas. É taxa irlandesa ou é taxa portuguesa? Porque a Irlanda, tal como nós, tem uma taxa de IVA de 23%. Mas na Holanda não há dúvidas que na Holanda a taxa de IVA é diferente, é de 21%. Portanto, ele claramente liquidou a nossa taxa de IVA. E na Holanda também, na Holanda e na Irlanda liquidaram, tão certo disso, a nossa taxa de IVA pela aplicação do regime do mini-balcão único. E tratou este cliente do Manuel Fernandes como um consumidor final, quando o deveria ter tratado como um sujeito passivo. Sugiro que verifique no seu cadastro se está com o número de contribuinte válido vale no viés, se declarou que que efetua aquisições ou prestação de serviços intercomunitários e que comunique tal facto à empresa holandesa e à empresa irlandesa, para que estas faturas passem a vir sem IVA e para que ele possa e deva fazer, que é o que deverá fazer, a autoliquidação do IVA. Relativamente à fatura proveniente dos Estados Unidos, veio sem IVA e bem, e bem deverá a empresa portuguesa proceder à autoliquidação do IVA. Ao River charge, liquida à taxa de 23 e, simultaneamente, deduz se tiver direito à dedução. A colega Emília Brás coloca uma questão que me vai aproveitar para chamar a atenção aqui para uma situação que, muitas, que é recorrente, que me colocam muitas vezes, como colocavam e vão colocar, obviamente, muitas vezes nas reuniões livres, nomeadamente a reunião livre de Braga. A colega Emília Brás diz o seguinte, um cliente cessou a atividade no dia 20 de março de 2019 e, por lapso, ao enviar a declaração, em 15 de, de maio de 2019, não foi pedido o reembolso do IVA por cessação de atividade. Como pode resolver esta situação? Colega, eu chamo a atenção pelo seguinte. Ao contrário do que acontecia no passado, já não é assim. No passado, se este contribuinte mais à frente reiniciasse a atividade, poderia aproveitar o reporte que ficou pendente a quando da cessação da atividade. Não é assim isto hoje, e desde algum tempo não é assim. Quando se cessa a atividade, morreu o reporte. Este, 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 o reporte do IVA, o crédito de IVA não aproveita mais à frente, ainda que ele venha a reiniciar a atividade. O que fazer neste caso? terá sempre que passar por a entrega de uma declaração de substituição do IVA reportada a, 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 a março de 2019, que é o mês que está aqui em causa, reportada a março de 2019 e nessa declaração de substituição solicitar o reembolso Antecipo-lhe desde já o seguinte, provavelmente vai receber uma notificação, se não é automática é quase automática a indeferir do reembolso porque o solicitou fora de prazo. Faça esta hipotética uh, reação da, da, da AT, o que tem que preparar desde já é preparada desde já, é para fazer uma exposição no E-Balcão, o caminho, o IVA, reembolsos, fazer uma exposição do, no, no, no e-balcão, no sentido de reativar este reembolso. E ele ser será reativado. São várias situações aqui que isto já aconteceu, ele vai ser reativado o reembolso porque o sistema vai ler aquela declaração como sendo fora de prazo e, portanto, submetendo-no a E-Balcão, até depois reativa este reembolso, eh, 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 através de uma intervenção manual, digamos assim, no, no sistema. A colega Maria Leonor F. Silva coloca-nos a seguinte questão. Dada a sociedade, não efetuou o PEC? É uma situação recorrente nos últimos tempos. Lamentavelmente, o contabilista anterior entregou a IES fora de prazo e agora veio, o, entretanto, pagou a multa, veio a coima do PEC. Recebeu alguns dias atrás também um outro documento a de, via CTT com indicação da liquidação de juros compensatórios. Um, e, e, e tem dúvidas relacionadas com este assunto, pois, em relação ao mesmo, tiveram uh, opiniões uh, contraditórias. Onde é que onde é que vai efetuar o pagamento dos 35 euros de, de, de juros, quando e como é que vai pagar os 850 euros de PEC, que é referido no documento que, em baixo, o documento é da Coema, os 850 euros serviram para fixar a Coema, e se os 850 euros do PEC são devidos ou não. Bom, uma coisa, o que a colega recebeu, foi uma nota demonstrativa do apuramento dos juros. Isto não é uma nota de cobrança, é uma nota demonstrativa do apuramento dos juros. Os juros serão cobrados na liquidação do IRC. Okay? Serão cobrados na, nota, na própria nota de liquidação do IRC. Uh, portanto, são dois documentos distintos. Um é a demonstração de liquidação dos juros, outro é a nota de cobrança. E, portanto, deverá aguardar pela nota de cobrança para efetuar o pagamento destes juros. Quanto ao PEC, repare, não tem que efetuar o, o pagamento do PEC. Porque a quando da liquidação do IRC já se considerou que o PEC não efetuado, e não foi efetuado e, portanto, já pagou o IRC. O IRC que não pagou no PEC, pagou a quando da nota de liquidação. Portanto, não há lugar ao pagamento do, do pagamento especial por conta. Este já está considerado na liquidação do IRC. O que há lugar é ao pagamento da coima e ao pagamento dos juros, e o pagamento da COIMA é devido pela entrega fora de prazo da uh, IES. A colega Ana Paula, e eu só me faltam aqui mais duas ou três questões. A colega Ana Paula refere o seguinte: a empresa AA Limitada adquiriu em 2004 um armazém por 100 mil euros, sendo nessa, nessa altura, portanto, a colega, desculpem, Ana Paula. Ana Paula, contabilista certificado 53-325. Uma empresa adquiriu em 2004 um armazém e adquiriu por 100 mil euros, sendo nesta altura o VPT 130 mil euros. Em 2017, encontrando-se em dificuldades financeiras, por escritura de compra e venda, alienou esse imóvel por 150 mil euros, sendo nesse momento o VPT 312 mil euros. Isso foi por causa de uma atualização do VPT. No dia seguinte à referida escritura, efetuou um contrato de arrendamento com opção de compra. No final de 3 anos, por 160 mil euros, ou no final de 5 anos, por 175 mil euros. O que é que está aqui em causa? O que está aqui em causa é está a ser confrontada com. Na, na, em, quando ele realizou a venda. Do, do imóvel, antes da, da locação, realizou por 150 mil euros, quando o VPT é 312 mil euros. Ou seja, está aqui em causa a correção fiscal positiva a efetuar no quadro 7º do 22, por via da aplicação do artigo 64 do Código IRC. Quando o VPT é superior ao valor da venda, prevalece o VPT. No entanto, eu chamo a atenção da colega que esta atualização, esta correção do VPT do artigo 64 do Código IRC... Não se faz num contexto de venda seguida de locação financeira, de venda seguida de Lisbeck. Porque o artigo 25 do Código IRC diz-nos que quando há uma venda seguida de locação financeira, há aqui um regime de neutralidade fiscal. Eu, o imóvel continua na minha posse, continua a ser depreciado da mesma forma, continua a ser tratado da mesma forma. Aquilo foi uma operação de mero financiamento, portanto, isto não deverá ser tributado. Eventualmente, o eventual ganho ou perda não deverá ser considerado. Portanto, tem lógica. Que a correção do VPT também não seja aqui considerada. Mas atenção, num contexto em que é uma venda seguida de locação financeira. E, colega, o que me parece que está aqui em causa, e até está aqui colocado em eventualmente em causa, é se isto é uma locação financeira. E este contrato oferece aqui algumas dúvidas. Porque, reparem, estamos a falar de uma locação. Onde ele vai pagando umas rendas, supostamente esta é a lógica da locação financeira parte dessas rendas é para a amortização de capital e no final de três anos ainda vai pagar mais do que aquilo pelo qual o imóvel foi vendido e no final de cinco anos vai pagar ainda mais o que é uma contradição. face o regime de locação financeira, o regime de locação financeira e aliás aconselho a ler a norma a, a, a NCRF que é o que vale para aqui o conceito de locação financeira NCRF 9 Uh, para, em concreto, sobre o conceito de locação uh, financeira, e onde se diz que um dos requisitos é que o locatário tem a opção de comprar o ativo por um preço que se espera que seja suficientemente mais baixo que o justo valor à data da opção se torne exercível, uh, e do início da locação. O que não acontece neste caso, o que é um bocadinho contraditório, o que leva, de certa forma, a colocar em questão... Se isto é uma locação financeira é uma, uma mera locação, uma locação operacional, um contrato de locação-venda, digamos assim. E, portanto, pode estar colocada em crise aquilo que eu acabei de dizer sobre a lógica do artigo 25 do Código de IRC, face à característica deste contrato. A informação vinculativa a que eu fiz referência é o processo onde pode verificar e pode utilizar para, para responder a este caso, é o processo 215-06. 215-06, que pode encontrar no portal das finanças. Um, aqui uma colega, a colega Sónia Silva, coloca uma questão em matéria de IVA. É uma empresa que explora, em nome de terceiros, explora estabelecimentos que estão afetos ao alojamento local. E o que é que vai acontecer? A colega fatura o alojamento local ao, ao, ao proprietário e depois o proprietário é que fatura ao cliente final. Portanto, faz aqui uma exploração por conta de terceiros. E, desde logo, coloca eh, a questão das taxas, está correta a aplicação das taxas, é o regime, é a é taxa de IVA a 6%, portanto, é o regime pequeno-almoço. O PEC de boas-vindas e bem eh, tributa a taxa de 23%, fatura isto à empresa eh, italiana, a empresa inglesa, fatura com IVA correto, porque está uma operação localizada em território nacional, estamos a falar da exploração de um de exploração num estabelecimento em tipo hoteleiro, e, portanto, a operação é cá localizada, está cá o imóvel, a é cá localizado, deve tributar em sede diva a operação cá. Aliás, também a empresa inglesa, ao faturar, uh, por sua vez, ao cliente final, também deveria entregar o IVA cá. Não sei se está a acontecer isto ou, uh, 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 ou não. Quando o cliente é um particular, e por tudo que sejam clientes Particulares. Coloca a questão se pode deduzir o IVA e o gasto suportado com estas despesas, nomeadamente com o pequeno almoço. Claro que sim, uma vez que está a repercutir o IVA desta fatura à empresa italiana, também pode deduzir o IVA e pode considerar o gasto suportado para a realização destas operações. Uh, qual é o momento em que deverá emitir a fatura? O momento é quando o serviço se encontra realizado. Em bom rigor, é quando o, o, o inquilino ocupa o imóvel e quando deixa o imóvel. Ou então, se antes disso efetuar o pagamento, deverá ser no momento do pagamento. É nessa altura que deve emitir a fatura. Ou no momento do pagamento, e por norma há aqui uma reserva, portanto há lugar a pagamento, há lugar a emissão da fatura, ou se não houver pagamento antecipado, a quando da disponibilização do imóvel. No outro contrato a que faz aqui referência, é um contrato de caráter continuado. Ou seja, já não é à cabeça, digamos assim, que fatura, cliente a cliente, mas fatura trimestralmente, porque foi a periodicidade que negociou. Ora, se a periodicidade é trimestral, a fatura está bem emitida se for trimestralmente, porque isto é considerado uma prestação de serviços de caráter continuado. Claro que no final do ano diz que há aqui um acréscimo. Se houver um número de, de, de estadias superior àquilo que tiver determinado, há aqui um acréscimo. Bom, nessa altura, fatura o acréscimo. Portanto, está corretamente emitida essas Faturas e a periodicidade é a periodicidade correta. Quando são serviços de caráter continuado e eu negociei uma periodicidade de pagamento, a fatura deve ser emitida em função dessa periodicidade. Se for mensal, é mensal, se for trimestral, é trimestral, se for semestral, é semestral ou por aí fora. Okay? Um... Outra colega, a colega Cecília, estou quase a terminar, mais duas questões, a colega, três questões, a colega Cecília Palma, coloca aqui uma questão sobre a aplicação da isenção do IVA no âmbito de faturação de material de, de proteção individual, equipamentos de proteção individual contra o Covid, e coloca aqui uma questão se, e fatura uma, uma empresa que fatura uma IPSS, e portanto a IPSS está abrangida pelo, pelo decreto-lei, Uh, que permite, uh, e pelo despacho, que é o 5.638, o decreto-lei de é o 13 de 2020, que permite que a transmissão dos equipamentos de proteção individual e equipamentos em concreto, que estão definidos na lista anexa, isto é que é importante, que estão definidos na lista anexa, que se lhe aplique em isenção. No entanto, o que está aqui em causa é acrílicos. Ora bem, colega, eu concordo consigo, porque a própria colega, a própria Cecília Palma, tem dúvidas se a venda destes, destes, destes acrílicos está abrangido por esta isenção ou se deverá liquidar IVA a taxa de 23%. Reparo, colega, que estas a venda destes equipamentos sobre a IPSS só beneficiam da isenção se tiverem taxativamente elencados no anexo à Lei 13-2020. Eu recordo que esta isenção foi prorrogada e passa, é de 30 de janeiro deste ano a 31 de outubro de 2020. Era julho, passou para 31 de outubro de 2020. Se estiverem especificamente elencados no anexo. Caso os bens não se encontrem elencados no anexo e não parece que estes estejam no anexo, portanto, não consigo visualizar em que medida é que este, estes acrílicos estejam no, no, no anexo, então a taxa de IVA é a taxa de 23%, é a taxa aplicável ao bem. Portanto, concordo com o enquadramento que a colega fez relativamente a esta questão. Um, o, o, o colega, a colega Dores Reis coloca a seguinte questão: temos um cliente espanhol que manda uma empresa fazer a recolha de amostras. Esta empresa não é a nossa cliente, leva as amostras para fazer testes físicos e assina um sample, um sample picking report. Nós faturamos essas amostras ao nosso cliente espanhol. Logo, esta fatura eu não consigo ter prova de transporte dos bens nem a assinatura do cliente como recebeu esses, esses, esses bens. Porque a pessoa que vem buscar não é a pessoa a quem os bens se destinam. Colega, eu, cara colega, eu, eu vejo, e bem, que já faz referência aos requisitos necessários para a comprovação da prova de saída física das mercadorias, tal como eu falei nesta sessão a título introdutório, que estão no Regulamento de Execução do IVA, no 282 2011, mas veja o seguinte, eu acho que está a enquadrar, não está enquadrado de forma mais correta esta situação, está a falar de amostras, a venda de amostras é uma operação que, por si só, por natureza, não é uma operação sujeita à IVA. Eu só tenho que demonstrar que aquilo é precisamente isso. O que estou a falar é precisamente uma, uma amostra. E, e aquilo assume as características de uma amostra. Sobre esta questão, aconselho a ver a ficha doutrinária 14.045, 14 de 26 de novembro de 2018. A partir do momento em que eu demonstro que são amostras, esta operação não está sujeita à IVA. Quer as amostras tenham ido para o meu vizinho do lado, quer as amostras tenham ido para a Espanha, quer as amostras tenham ido para, para outro país qualquer da União Europeia. Então é uma operação que está, cai fora do campo de incidência do imposto. E em bom rigor, eu não tenho que demonstrar a saída física da mercadoria, porque eu só tinha que o fazer se a operação estivesse sujeita à IVA, na tentativa de provar que, que estaria isento ao abrigo do artigo 14 do RITI. Ora, sendo amostras, esta operação simplesmente não está sujeita à IVA. Eu tinha que demonstrar isso mesmo, que se trata de amostras para efeitos de IVA. Aqui a colega Susana Bastos coloca a questão da possibilidade de deduzir o IVA a 100% do combustível de uma viatura licenciada para transporte de mercadorias com peso inferior a 3.500. Não. Era possível se o peso fosse superior a 3.500. Inferior não pode deduzir na atualidade, pode, vai poder deduzir a 50% se for eh, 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 o caso de, de gasóleo. Finalmente, estou mesmo a terminar esta última questão. Há aqui uma colega, a colega Olga Silva, que coloca aqui uma questão relacionada com o pagamento em duplicado do, do, do IVA. E na sequência do pagamento em duplicado do IVA veio uma, uma coima que, entretanto, pagou, veio uma nota demonstrativa da liquidação da coima e dos respectivos juros. E basicamente, a questão que a colega Olga Silva coloca relacionada com esta questão é qual é o é um meio de reação, o que é que poderá fazer para poder, para poder solicitar a restituição do IVA que foi entregue em duplicado. Repare, colega, estamos aqui perante um procedimento, uma duplicação de coleta. Os prazos, isto aconteceu já em 2019, ao que sei, ao que vejo aqui, aconteceu só hoje em 2019, o que eu sugiro à colega é, através de um procedimento de revisão do ato administrativo de liquidação, através de um procedimento de revisão do artigo 78, solicitar ao chefe do serviço de finanças a restituição do imposto que foi uh, uh, entregue a mais, que foi indevidamente uh, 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 liquidado. E, portanto, e por essa via, solicitar a... Restituição dessa, dessa quantia. Bom, eu agradeço desde já a vossa atenção. Peço desculpa por me ter esticado um bocadinho, mas acho que era importante referir aqueles pontos de abertura iniciais. Aliás, eu previamente dei nota disso à Ordem, a ver se poderia referir aqueles pontos, nomeadamente o, o cfe 2. A nova Declaração Recapitulativa e o que é que está por trás da nova Declaração Recapitulativa, e como não podia deixar de ser, voltar a focar a questão dos pagamentos por conta, tentar acrescentar aquilo que já foi dito e bem. No dia 2 de setembro, pelo Dr. Abílio, Acho que quem tiver também algumas dúvidas relacionadas a esta questão, Recupera a intervenção do Dr. Abílio no dia 2 de setembro. Eu apenas reforcei alguns aspectos e dei alguns exemplos daquilo que também foi abordado nessa, nessa reunião. E, portanto, mais uma vez, agradeço o convite que me foi endereçado e aproveito para me despedir de todos vós, na esperança que estejam todos bem de saúde e até uma próxima oportunidade. Muito obrigado, Dr. Rui Bastos. Até uma próxima, então. É, e fico bem, <laughs> obrigado. Obrigado, bom Eu vou passar então a palavra à doutora Anabela Santos, obrigado. Colegas, então, de volta aqui à, à comunicação convosco, passamos à questão da colega Isabel Campos, contabilista 18.494. Que nos coloca aqui uma questão sobre tributação de rendimentos decorrentes da venda de um imóvel por parte de uma, dos, dos herdeiros de uma herança em divisa. Portanto, está em causa, segundo entendemos, o falecimento em 2014 de um sujeito passivo que deixa seis herdeiros, a viúva e cinco filhos. Da herança fazia parte um terreno e armazém, adquirido antes de 1989, que permaneceu como propriedade da viúva. Em 2020 foi vendido por um determinado valor, que refere que foi o valor da escritura de partilha portanto, daquela que foi feita em 2014. A uma empresa e pergunta qual é o, o enquadramento e cálculo a fazer das mais-valias no preenchimento da declaração de IRS. Ora bem, eu começo por referir que se já houve uma escritura de partilha, portanto, então a herança já não estaria indivisa e os bens já teriam sido partilhados pelos herdeiros relativamente, se é assim, como eu penso que, que é o que está aqui em causa, portanto, relativamente à viúva, que era casada com o de Cujos, o que a pessoa que faleceu, não sabemos quando, mas pelo menos a escritura de partilha foi feita em 2014. Eu diria que uh, temos que conhecer, em relação à viúva, o regime de casamento uh, para perceber se ela já teria uh, 50% destes imóveis, uh, portanto, uh, uh, que foram adquiridos antes de 1989. Uh, porque, efetivamente, uh, em função uh, se isto era um bem próprio dela, uh, portanto, estes 50%. Uh, no limite, portanto, beneficiam da exclusão de tributação para os bens imóveis adquiridos antes de 1 de janeiro de 1989 e, neste caso, a viúva deve preencher o anexo G1 relativamente a essa porcentagem que já detinha. Relativamente à parte que adquiriu posteriormente, por abertura da herança e posteriormente por realização da escritura de partilha. Esses bens consideram-se uh, adquiridos na data do óbito, independentemente da escritura de partilha ter sido feita só em 2014. Portanto, como eu já disse, não sabemos o ano do falecimento uh, do, do marido, mas assumindo que foi no ano da escritura de partilha, aqui apenas para efeitos de simplificação da resposta. Se foi esse o ano, então será esse o ano em que a esposa a viúva adquire o remanescente, portanto, na cota que ela, que ela tem na herança, a repartir com os seus cinco filhos, e aqui aplicam-se as regras do direito das sucessões, portanto, e um, o valor da aquisição que ela considerará para, esta, para essa parte adquirida no momento do, do óbito. Vai ser, nos termos do artigo 45 do Código do IRS, o valor que serviu de base, portanto, à liquidação do imposto de selo, ainda que a operação, neste caso, esteja isenta, beneficie de isenção. Uh, portanto, aquilo que eu aconselho é que solicite a declaração de bens, relação de bens, que foi entregue no serviço de finanças a quando do óbito, uh, para, uh, efetivamente, verificar qual era o valor pelo qual este bem foi declarado nessa relação de bens uh, com referência à data do óbito. Já agora, a colega, chama a atenção que a caderneta perdial urbana que nos enviou tem a determinação do VPT deste imóvel com data de 2019 não é este o valor como disse ou será de 2014 uh, ou do outro momento anterior uh, que corresponde à data do óbito já que não sabemos a data do óbito para os filhos herdeiros uh, não se aplica aqui qualquer exclusão de tributação tal como em relação portanto, uh, ao uh, à parte adquirida pela mãe uh, por uh, por uh, falecimento do marido Uh, depois, em relação a estas mais-valias, portanto, elas uh, serão tributadas em 50%, aplicando-se as taxas gerais do IRS uh, para todos eles, com exclusão, naturalmente, da parte da viúva que é declarada no anexo G1. Seguidamente, temos duas questões da colega, da colega Helena Rita que é a contabilista 92391. A colega faz-nos duas questões sobre tributação de residentes não habituais, a primeira das quais tem a ver com rendas de imóveis na Suíça, obtidas por um residente não habitual, que são cá declaradas em Portugal, perdão, que são declaradas na Suíça e o imposto pago lá. Então o colega pergunta se no anexo J tem a opção de englobar ou não estes rendimentos e se optar por não englobar estes rendimentos se serão cá tributados a 28% o que é que acontece ao imposto pago na Suíça? Ora bem. Colega, em primeiro lugar, vamos então aqui às regras gerais do, de tributação do regime dos residentes não habituais. No caso, tratando-se de rendimentos prediais, este tipo de, de rendimentos eh, pode ser tributado no estado da fonte, no estado onde se localizam os imóveis, que no caso é a Suíça. Logo, eh, havendo a possibilidade eh, de eh, tributação no estado da fonte, a colega pode, o residente não habitual pode optar uh, pelo método da isenção em Portugal, o que significa que neste caso estes rendimentos não são aqui tributados, uh, não obstante uh, declará-los no anexo L e indicar a opção uh, pelo método da isenção. Relativamente ao outro método que existe, que é o método do crédito de imposto, em regra ele só pode ser utilizado em Portugal, se não optar pelo método da isenção, e depois temos que ver no artigo 81, em concreto no número 8 do artigo 81 do Código do IRS, em relação a cada tipo de rendimentos, se está prevista a possibilidade pelo método do crédito de imposto, que implica então o englobamento destes rendimentos. Uh, no caso dos rendimentos perdiais, não pode optar uh, pelo englobamento, uh, portanto, uh, neste caso de acordo com o número 8 do artigo 81, caso em que só poderá então optar pelo método da isenção. Uh, como referi neste caso, uh, tendo em conta que os rendimentos prediais são tributados na Suíça, uh, eles não são tributados em Portugal, o que significa que também não pode recuperar o imposto pago na Suíça na medida em que o rendimento não é tributável em Portugal. O outro residente não habitual que a colega Helena Rita nos coloca, tem, este já não tem rendimentos prediais, este tem rendimentos de mais valias imobiliárias. Portanto, este residente não habitual Uh, vendeu ou vai vender um imóvel em França e uh, aí declara a venda uh, e uh, a colega questiona se neste caso também tem que declarar a venda em Portugal uh, e, se, e quais são então as regras de tributação e se o um imposto pago no estrangeiro pode, uh, ser pa pode ser recuperado em Portugal. Bom, colega, neste caso vai poder optar pelo método de isenção, pelo facto de também os rendimentos de mais-valias imobiliárias serem tributáveis no estado onde se situa o imóvel, portanto, e fazendo a opção pelo regime da isenção, como eu já referi, vai declarar estes rendimentos no anexo L e não no J. Mas, ao contrário dos rendimentos prediais, no caso dos rendimentos das mais-valias imobiliárias, já pode optar pelo método do crédito de imposto, procedendo então ao englobamento. E neste caso, vai tributar os rendimentos de acordo com as regras gerais de tributação das mais-valias imobiliárias aplicáveis aos residentes. Uh, portanto, que, como eu já referi, os 50% as taxas gerais, e vai poder deduzir a título de crédito de imposto, uh, portanto o valor do imposto que pagou uh, em França, aplicando-se aqui também as regras da Convenção relativamente aos limites uh, desse crédito de imposto e que basicamente são o menor de dois valores ou o imposto que foi pago em França ou o IRS que incide, o equivalente ao IRS que incide sobre esses rendimentos em Portugal e, portanto, deduzirá como crédito de imposto o menor destes dois valores. Não lhe sei dizer neste momento, então, qual é que será o menor dos dois valores, atendendo a que desconhecemos o valor do imposto pago em França, mas é uma questão de depois, em caso de dúvida, nos voltar uh, a contactar. Uh, em seguida temos aqui uma série de questões que são colocadas pela colega Celisa Monteiro, que já uh, nos tinha colocado e eu já lhe tinha respondido a uma questão, uh, embora não, não tivesse sido aqui uh, no canal aberto, porque respondi-lhe por e-mail, mas eu vou começar. Por, enfim por esta pergunta que ela nos colocou e, e para depois avançar para as outras a colega começou por nos perguntar se os apoios recebidos pelos moe pelos TIs estavam sujeitos à tributação em sede de irs uh, estávamos a falar quer dos apoios à redução da atividade económica quer dos apoios à família e eu referi à colega o ofício circulado 20.223 de 28 de abril onde se conclui pela sujeição a IRS de todos estes apoios eh, por se considerar em termos genéricos que eles não constituem eh, apoios sociais ou na terminologia da segurança social, prestações sociais. Eh, portanto, eh, o ofício fala em apoios, mas apoios, eh, pois, pois confundo-se com o próprio nome do, do próprio apoio. Eh, eu prefiro utilizar a terminologia da segurança social que são prestações sociais. Mas tudo isto para dizer que, efetivamente, neste ofício circulado, se conclui neste sentido. Então, ela agora volta a fazer-nos um conjunto adicional de questões sobre esta matéria. A primeira delas é: na operacionalização da tributação em IRS, se será a Segurança Social a fazer a declaração à autoridade tributária dos respectivos valores ou como é que isto opera? Bom, colega do uh, isto é uma situação nova admitimos que Tal como acontece para as prestações sociais, da importância deste, deste nome que eu lhe estou a dar, as prestações sociais também são comunicadas eh, quando relevante à autoridade tributária por parte da segurança social. Neste caso concreto, como isto são prestações sociais novas, não sabemos eh, se vai de facto existir esta comunicação automática. Mas independentemente de existir ou não essa comunicação, Uh, aderindo aqui à, à doutrina deste ofício circulado, é o próprio sujeito passivo que, se elas não estiverem lá declaradas, tem que declará-las. Uh, depois, é, é importante uh, referir uh, e a colega faz esta esta pergunta. Um, porque de facto nós já aqui falámos disto muitas vezes, é que há aqui apoios eh, que têm uma natureza um pouco híbrida, nomeadamente este que, é, que foi pago ou que está a ser pago aos membros dos órgãos estatutários, porque apesar eh, de ele ser dependente da quebra de faturação da entidade empregadora, nem sequer merece tratamento eh, quer declarativo, quer contributivo ao nível da entidade empregadora e portanto... Eh, tem que ser, portanto, avaliado nessa medida como algo que tem que ser declarado pelo próprio, se não for declarado pela Segurança Social, e que tem uma natureza que terá que ser aferida em função da qualidade em que a pessoa recebe este tipo de prestação. No caso concreto de que a colega nos pergunta, dos ENIs, trabalhadores independentes. Uh, se esta prestação uh, ou este apoio uh, será considerado prestação de serviços uh, quer o apoio à família quer uh, quebra da faturação. Ora bem, quanto à quebra da faturação não não nos oferece dúvidas no fundo, eles são obtidos na esfera da categoria B. Uh, quanto ao apoio à família eu diria que, enfim, este apoio também do apoio à família, ele foi oferido pelo trabalhador independente em razão do exercício do trabalho independente e, portanto, também faz sentido que ele seja atraído para a esfera da categoria B. Bom, depois a colega pergunta-nos ainda, portanto, sobre a questão uh, da isenção, de, uh, portanto, de, de, das contribuições para a segurança social aplicáveis uh, aos mois, mas esta isenção de segurança social só seria uh, de facto aplicável se eles uh, não pedissem, uh, portanto, o apoio uh, à redução de, da, da atividade económica. E portanto a colega pergunta-nos uh, relativamente Portanto, um MOI que, se em vez de pedir os seis meses de apoio a que tem direito desde maio até outubro de 2020, e pedir de julho a dezembro de 2020, portanto, pergunta-nos quantos meses terá de devolver de contribuições para a segurança social, na medida em que, pedindo apoio, não terá então Uh, direito à, à isenção das contribuições, e como já aqui referimos hoje, estamos a reportar-nos aqui ao artigo 26, uh, portanto, do decreto-lei uh, 10A, uh, que precisamente uh, nos refere aqui no seu número. Um, nos refere que, uh, efetivamente, uh, agora não estou a encontrar o número, depois já, já localizo, que uh, não pode, portanto, usufruir da isenção das contribuições quando está uh, a oferir uh, o, o apoio extraordinário à redução da atividade económica. Ora bem, uh, na, na, na nossa opinião, uh, só vai ter que devolver... Uh, o mês de julho, que é o mês em que vai acumular o, o, o apoio uh, com um, a dispensa uh, da, da contribui, das contribuições uh, para a segurança social. Um, portanto, uh, isto uh, é, é aquilo que nos parece mais mais correto. Passamos agora à questão da colega Cristina Alves. Uh, que é contabilista 42.003 que tem um cliente contribuinte residente fiscal em Portugal desde o dia 10 de uh, setembro 2019 e que anteriormente era residente no Brasil, obtendo rendimentos no Brasil e uh, lá cumpriu com todas as suas obrigações fiscais uh, e a colega pergunta-nos se este uh, contribuinte tem que submeter declaração de IRS de 2019 em Portugal Uh, tendo em conta que não obteve qualquer rendimento em Portugal em 2019, uh, colega, isto levanta aqui uma questão da forma como uh, é apurado ou é determinado o critério de residência fiscal numa situação, uh, normalmente nas, nos, nos anos de, de, de entrada ou de saída uh, num outro país. Ora bem, uh, tendo em conta os critérios de residência fiscal parcial em Portugal. Que, que, que estão em vigor, esta pessoa tornou-se residente fiscal a partir do dia 10 de setembro de 2019. Independentemente de não ter obtido rendimentos em Portugal a partir dessa data, ele é considerado residente fiscal com todas as consequências que isso implica. O que significa que ele teria ou terá que declarar em Portugal os rendimentos oferidos numa base mundial a partir dessa data. Mesmo que já os tenha declarado uh, no Brasil, porque eventualmente o Brasil não terá um sistema de residência fiscal parcial. Não sei sinceramente se tem, se não, mas em Portugal nós temos este, este, este forma uh, de determinação dos critérios de residência fiscal e, portanto, se o contribuinte ofereceu rendimentos no Brasil, ou onde quer que seja, uh, a partir do dia 10 de setembro. Efetivamente, ele terá que os declarar cá em Portugal, eh, apresentando declaração de rendimentos. Passamos agora à colega Maria João Soares, contabilista 92.318, eh, que nos faz aqui uma pergunta em relação ao pagamento por conta de IRS de um trabalhador independente que faleceu no dia 3 de agosto de 2020 e pergunta. Se os herdeiros terão de efetuar o pagamento, o segundo pagamento por conta, ou se aguardam que, por notificação através do NIF da herança. Bom, assumindo que a atividade do TI continuou então na esfera da herança, eu diria que a herança deve fazer o segundo pagamento por conta e não aguardar por qualquer notificação. No entanto, como esta é uma situação. Que não tem propriamente um enquadramento legal explícito, poderá uh, aproveitar de alguma, de, poderá pedir aqui uma clarificação no E-Balcão. Mas, uh, tipicamente, e tendo em conta a forma como uh, uh, o exercício da atividade está a ser feito, uh, através da, da, da herança, uh, sugere-se que seja a herança a fazer o segundo pagamento por conta. Temos agora o colega Alberto Mendonça, que é o contabilista 20.321, que nos coloca uma questão sobre um contrato de arrendamento habitacional entre dois sujeitos passivos de IRS, portanto duas pessoas singulares, que foi celebrado por 18 meses. Este contrato começou em setembro de 2020 e tem o seu termo em 28 de fevereiro de 2022. E foi estipulado neste contrato que em setembro uh, o inquilino pagava já uh, as rendas de, não só a renda de setembro, com as rendas de janeiro e fevereiro de 2022 e, portanto, uh, pergunta-nos se estes valores recebidos em setembro de 2020 uh, são, uh, embora respeitem 2022, em termos contratuais, se entram já na declaração deste ano. Uh, colega, pois sim, entram porque em matéria de IRS... Uh, vigora, portanto, um critério uh, de, de recebimento uh, e não um critério de, de especialização e, portanto, independentemente das rendas dizerem respeito a 2020, 2021, 2022, o conta é o momento da realização do seu recebimento. A colega Maria Mendes, que é a contabilista 34991, coloca-nos agora aqui... Uh, uma questão sobre um, regime de reinvestimento. Portanto, estava em causa um contribuinte individual que vendeu um imóvel que tinha sido doado pela avó uh, e no qual ele não tinha a sua morada fiscal porque vivia com os pais. E comprou o seu primeiro apartamento, no qual vai ser a sua morada fiscal, com o dinheiro da venda do imóvel doado pela avó. Uh, e, portanto, perguntas: vai ter que pagar mais valias? Ou se vai poder utilizar o valor da venda do novo imóvel, portanto, para efeitos do reinvestimento? Bem, colega, a resposta é muito simples, não pode beneficiar do, do regime do reinvestimento porque o imóvel que vendeu não era a habitação própria e permanente. E, portanto, não pode efetivamente beneficiar deste regime. Temos agora aqui uma questão do colega Carlos Pires, que é o contabilista 9669, que nos faz aqui uma série de questões também sobre reinvestimentos, que tem a ver com o seguinte: Este, este sujeito passivo tinha duas casas. Uma que o colega denomina Casa A, que era uma casa que ele tinha herdado da mãe, entretanto, é a mãe falecida. Um, e que uh, era uma casa que ele detinha em regime de compropriedade com os, com os irmãos. Portanto, ele tinha um terço. Uh, e um, ele vivia uh, nesta casa, nesta casa A. Tinha nela a sua habitação permanente e, uh, e domicílio fiscal. E depois tinha uma casa B uh, que adquiriu. Uh, Através de crédito à habitação, há uns anos, não refere quando, mas esta casa nunca foi o seu domicílio fiscal. E, portanto, ele agora quer vender a casa A, ele e os irmãos, com certeza, e quer usufruir da exclusão de tributação da mais-valia e pretende saber se é possível reinvestir o valor da alienação da casa A abatendo o crédito à habitação da casa B na sua totalidade. E pergunta-nos também, além disso, se o facto dele de ter estado na habitação na casa A apenas um mês. Uh, se isso é uh, relevante para o uh, se, se é relevante para o facto, ou seja, o período uh, em que uh, esteve uh, nesta casa, que era a sua habitação própria e permanente. Uh, e uh, também nos pergunta se em relação ao reinvestimento na amortização do crédito da Casa B, uh, se é possível fazer. Bem, vamos lá então por partes. Ora bem, Uh, primeiro, portanto, uh, quando ele vender uh, a casa A, uh, não pode abater ao valor de realização desta casa o valor do empréstimo da outra casa. Portanto, aqui uh, a lei vai exigir que o empréstimo que nós podemos abater para uh, efeitos uh, de abater ao valor de realização. Para efeitos exclusão, uh, do, uh, da exclusão da tributação em caso de reinvestimento, uh, portanto, seja o empréstimo que foi contraído para a casa uh, que constituía a habitação própria e permanente. Isto por um lado. Uh, agora, uh, quanto, quanto à questão do, do prazo mínimo, não existe. Agora, a questão que me parece uh, talvez mais uh, controversa uh, é que em relação. Ao facto uh, de ele pretender uh, usar, uh, portanto, o valor uh, do que vai fazer com a venda da uh, casa A, uh, na amortização do empréstimo uh, da de, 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 de B, Uh, é que me parece que temos aqui, de facto, mais dificuldades. Nós não temos todos os dados do problema, mas o que eu lhe posso, uh, desde já, adiantar é que há aqui uma decisão do Supremo Tribunal Administrativo, uh, que é a decisão uh, no processo um, 01761-06 uh, de 28 uh, de. de Perdão, de 2018, depois eu, eu, eu posso enviar ao colega esta decisão que nos diz que o que tem que se perceber, portanto, é uh, o que nós temos que perceber: é se no fundo, para, para este efeito, para a conclusão, se ele comprou a casa B com recurso total ao crédito. É porque, se ele comprou a casa B com recurso total ao crédito, uh, ao pretender fazer a amortização do empréstimo da casa B com o valor da casa A, isto não qualifica como reinvestimento. Portanto, resumindo, colega, eu parece-me que, por todos os pontos de vista que aqui expressei, que o colega, efetivamente, poderá ter aqui limitações. Portanto, por um lado, ao vender a Casa A, Pode, de facto, denunciar do regime do reinvestimento, não pode abater uh, ao valor de realização um empréstimo que não foi contraído para a aquisição dessa habitação e, depois, ao pretender amortizar o empréstimo uh, da uh, compra da casa B com o valor da venda da casa A, no caso de ter uh, recorrido totalmente ao crédito para comprar a casa B. Que não será possível utilizar, então, uh, não será possível uh, por essa via também uh, que esta amortização uh, qualifique uh, como relevante para efeitos uh, da exclusão da tributação da mais-valia uh, em relação ao imóvel A. Eu tenho aqui ainda um conjunto de outras questões que ficaram da outra semana e que eu vou passar brevemente a apresentar. A colega Elisa Rosa, que é a contabilista 37714, coloca-nos aqui uma questão que tem a ver com uma empresa que pediu o um layoff simplificado de abril a julho para um trabalhador. Em agosto, ela pediu apoio extraordinário à retoma. Com quebra de faturação superior a 70%. A empresa pretende agora voltar a trabalhar a tempo inteiro e pergunta se pode anular o apoio extraordinário, à retoma, uh, e uh, pedir o incentivo extraordinário à normalização. Bem, em relação, uh, pode, efetivamente, uh, pode fazê-lo. Uh, e agora, a questão que eu, que eu gostava de salientar. Uh, colega, é que em relação às, à devolução, uh, portanto, deste apoio, uh, terá que contactar uh, a segurança social, uh, porque efetivamente uh, isto vai implicar, uh, no seu caso, uh, não só a devolução da compensação retributiva como possivelmente também no caso de, de ter tido isenção total sobre as contribuições, portanto a devolução da isenção das contribuições. O colega, a colega Ana Costa Cardoso, que é contabilista, 81.400. Ah, perdão, peço desculpa, não não é esta a colega, é a colega, é a colega Teresa. Sousa, Tereza Sousa, contabilista 80.152, que nos coloca uma questão que é parecida com a do colega Paulo Carreira, que é o contabilista 61.159. Basicamente, embora a colega Teresa depois coloque outra questão, mas em relação à questão comum, que tem a ver com o tratamento contabilístico da atribuição de das moratórias, basicamente. A nossa recomendação é que, que ambos os colegas, portanto, o colega Paulo Carreira e a colega Teresa Souza, vejam a recomendação da, da Comissão de Normalização Contabilística, que foi divulgada em, em junho, data de junho de 2020, e que, basicamente, em relação a esta matéria. Nos diz que as entidades têm que registar, têm que manter o registro dos passivos, mesmo que tenha ocorrido, portanto, a aplicação de regimes legais de moratória e que, no caso das entidades que apliquem as NCRFs mas atenção, são as entidades que aplicam as NCRFs, não são as entidades que aplicam as normas PE, a norma uh, micro e as SNLs. Portanto, no caso das entidades que aplicam as NCRFs, uh, que um, se houver alteração, uh, portanto, uh, dos, dos fluxos de caixa associados aos contratos, uh, portanto, ainda que se mantenham inalteradas as condições contratuais Uh, vai alterar-se o valor a pagar em cada data. Portanto, se isto ocorrer e assumindo que as alterações contratuais uh, não são significativas, ou seja, que na verdade não há perdões de dívida, não é? Uh, então, nestes casos, o efeito e quando o efeito do diferimento seja material na determinação do valor temporal do dinheiro e a taxa efetiva do empréstimo uh, diferir da taxa de juro nominal. Portanto, o valor do financiamento do passivo, o financiamento no passivo, deve ser ajustado, eh, originando um rendimento financeiro, uma vez que o passivo deve corresponder ao valor atual dos fluxos de caixa futuros, utilizando a taxa de juro efetiva original. Isto eu estava a ler, basicamente o que isto quer dizer é que, eh, naturalmente, se houver aqui uma redução dos passivos eh, por alteração. Eh, dos fluxos de caixa, essa redução dos passivos vai dar lugar ao reconhecimento de réditos de juros e, portanto, isto obriga, portanto, aqui a fazer o desconto dos passivos. Resumindo e concluindo, tem que manter o... Tem que manter o registro dos passivos, independentemente das moratórias, e depois pode ter, no caso das entidades que aplicam as NCRFs, que efetuar aqui a reflexão, o reconhecimento do efeito do diferimento, portanto, no caso desse efeito do diferimento de ser material, havendo diferença, portanto, temporal. Que afete os fluxos de caixa. Portanto, recomendamos esta, é a leitura desta recomendação. Depois, a colega Teresa Souza coloca-nos também uma questão sobre regularizações de IVA no âmbito do artigo 78 do Código do IVA, em concreto, uma fatura vencida em 25 de agosto de 2019. Em que o cliente não pagou a partir da data não pagou e pergunta então a partir de que data é que pode fazer o pedido de autorização prévia à autoridade tributária, considerando as alterações introduzidas pelo Orçamento de Estado para 2020. Ora bem, considerando que neste caso a mora a 1 de abril de 2020, que é a data de entrada em vigor do Orçamento de Estado de 2020, Portanto, a 1 de abril estava a decorrer o prazo de 12 meses, porque o crédito, a mora, portanto, começou a contar-se neste caso em 25 de agosto de 2019, portanto, tinham decorrido sensivelmente seis meses, ainda faltam seis meses, portanto, 6 não, portanto, são três com cerca de 8 meses, pronto, tinham 8 meses, estavam a decorrer os, os 12 meses. Portanto, resumindo, vai ter que, tem seis meses após os 12 meses, portanto, que terminaram agora no dia 25 de agosto de 2020, para fazer o pedido de autorização prévia. A partir do dia 25 de agosto de 2020, vai contar seis meses que terminam no dia 25 de fevereiro de 2021 e é nessa altura, então, que poderá fazer o pedido de autorização prévia. É, de ainda notar que guarda-se a publicação de uh, regulamentação da autoridade, de regulamentação isto é, da disponibilização da funcionalidade de certificação pelo contabilista certificado no, na modalidade, portanto, da, do pedido de autorização na funcionalidade do pedido de autorização prévia, eh, também informar que a ordem divulgará a breve prazo as eh, minutas das declarações de responsabilidade que os contabilistas certificados deverão eh, assina, deverão portanto obter junto dos seus clientes previamente à submissão dos pedidos de autorização prévia para eh, comprovarem que Uh, efetivamente os créditos uh, qualificam para efeitos do pedido nomeadamente que foram feitas diligências de cobrança uh, que a mora do crédito está devidamente calculada e que estão verificados todos os demais requisitos legais uh, O colega a colega Maria José Braga Ferreira Portas que é a colega 18.422 pede-nos de uma forma genérica que nós comentemos o eh, o artigo 325 eh, g do orçamento eh, de estado suplementar, eh, colega, nós não vamos aqui eh, comentar de uma forma generalizada as consequências e as modalidades de apoio, conforme a colega pede, a é este apoio extraordinário aos trabalhadores, sem uh, deixar de lhe dar a nota de que, uh, e porque isto também já foi hoje, de alguma forma, aqui uh, abordado pela senhora Bastonária, mas uh, basicamente este apoio está ainda dependente de regulamentação por portaria. Deixo-lhe aqui as linhas genéricas que uh, deve considerar para efeitos deste apoio. Primeiro, este apoio, que na prática é um, um apoio residual, uh, complementar, ou melhor dizendo, alternativo, para o apoio extraordinário à redução da atividade económica do artigo 26 do Decreto-Lei de 10A para as medidas de, de, de desproteção social e para um, que, a medida extraordinária de incentivo à atividade profissional, uh, portanto este apoio funcionará, funcionará como alternativa. Resumindo e simplificando, porque isto só, só de olhar eu tenho que estar a olhar para o papel porque não consigo decorar estes nomes, confesso. Nós temos neste momento quatro apoios que uh, podem ser atribuídos aos trabalhadores independentes. Uh, e, uh, em alguns casos, até podem ser apenas trabalhadores, não precisa que sejam uh, independentes. Mas, portanto, considerando aqui os trabalhadores independentes e, e recapitulando, e para ir de encontro àquilo que nos pede para ter uma visão genérica sobre este assunto, nós temos e mantemos ainda o tal uh, apoio extraordinário à redução da atividade económica que já vem desde março, desde o decreto-lei. 10-A e que foi agora com orçamento uh, suplementar, foi uh, reconhecido, inclusive, efeito retroativo para, uh, relativamente, por exemplo, uh, aos membros dos órgãos estatutários. Depois temos os regimes do, dos artigos 28-A e do 28 p do decreto-lei de uh, 10-A, que são as tais medidas uh, extraordinárias de incentivo à atividade profissional. E de desproteção social, a primeira das quais tem a ver com os trabalhadores independentes que não tinham ainda 12 meses de contribuições, isto em termos muito genéricos. A segunda tem a ver com as situações de total desproteção social e depois aparece-nos este apoio, este tal apoio extraordinário a trabalhadores, que abrange não só trabalhadores independentes, mas quaisquer é trabalhadores com quebras de rendimentos, quebras, de, portanto, de pelo menos 40% e portanto que abrange também por exemplo trabalhadores dependentes que tenham perdido o, o emprego e não tenham um mecanismo não possam não tenham acesso a mecanismos de proteção social como o subsídio de desemprego uh, ou o rendimento social de inserção nem tenham direito a outros apoios uh, e portanto este regime afigura se como alternativo outra característica importante é que ele tem um valor único de um IAS Portanto, não é aqui ponderado pela quebra da faturação, embora dependa dela, portanto, porque eu referi que ele depende da quebra de rendimentos, melhor dito, não de faturação, mas da quebra de rendimentos, portanto, para as pessoas que têm quebra de rendimentos. Mas depois, o próprio apoio não é, de facto, minorado por essa quebra de rendimentos e é por isso que ele, em algumas situações, pode ser mais vantajoso, nomeadamente pelo facto de, como já aqui hoje foi explicado. O, o apoio à redução da atividade económica uh, e, e o apo, a medida extraordinária de incentivo à, à atividade profissional serem minoradas uh, pelo, um, pela quebra da faturação. Já agora uh, ainda não se encontra disponível, apesar uh, de, uh, portanto, desde logo por não haver regulamentação. Uh, foi uh, divulgado pela Segurança Social, mas, enfim. Parece que ainda não é desta que, que está disponível o formulário para pedir, portanto, aguarde mais uh, há alguns dias. Uh, e, uh, em termos genéricos, penso que é o que havia para dizer, uh, colega Maria José. A colega Antónia Henriques, uh, contabilista 80.707, gostava de saber quais eram, quais eram os incentivos ao nível do IFP da Segurança Social. Que, outros uh, organismos que existem para uma empresa que contrata como trabalhador dependente uma pessoa que antes estava a recibos verdes uh, nessa mesma empresa. Bem, o oh, colega, não parece que existam uh, apoios específicos uh, para esta situação. O que, o que eu lhe posso indicar é que uh, existem medidas nos programas Converte Mais para a conversão de contratos a termo em contratos uh, sem termo. E no programa Ativar.pt, mas que diz respeito a desempregados. É, penso que só tenho mais duas questões. É, portanto, tenho agora aqui uma questão do colega João Valentim, que é o contabilista 2220, que é, tem uma trabalhadora independente, ENI, com contabilidade organizada, que é, se dedica à atividade de confecções e que tem uma funcionária. Uh, esta empresária, por ter estado em contato com, uh, com a trabalhadora, que, uh, com uma cidadã que acusou positivo, uh, foi-lhe imposto um isolamento profilático uh, durante 14 dias. Sem empresária, a funcionária não executa a maior parte das tarefas e, por isso, é obrigada a ficar em casa, tendo a empresa encerrado nestes 14 dias. E pergunta se a empresária tem direito a pedir algum apoio para poder pagar à empregada os dias em que não trabalhou. Uh, ora bem, colega, uh, não nos parece, portanto, de facto a empresária que esteve em isolamento profilático, ela, ela tem direito a, ao, portanto, à prestação relativa ao isolamento profilático, isso não tem causa, penso que, que, que é sabido, para a empregada, uh, a menos que a sociedade uh, estivesse em quebra de faturação. Uh, e ainda assim a empregada teria sempre que ter horas trabalhadas, só nesse caso é que poderia pedir o apoio à retoma progressiva. Portanto, neste caso, se a pessoa uh, percebemos a situação, mas não estando a empregada também em isolamento profilático, de facto, não há apoios para esta questão. Uh, depois uh, tem aqui uma questão da colega Olga Sousa, que é contabilista 90.529, que nos faz umas questões acerca do SEFEI 2. Portanto, diz aqui que no diploma refere que as despesas consideradas elegíveis. Uh, para usufruir do benefício, uh, basta que sejam investimentos realizados em ativos fixos tangíveis adquiridos em Estado novo e sejam afetos à atividade da empresa. Entenda, sim, que qualquer ativo fixo adquirido no período de 1 de julho de 2020 a 30 de de 2021 e que entre em funcionamento nesse período é considerado despesa elegível desde que mantido por uh, um período de 5 anos. Uh, e assim é, e pergunta, as aquisições destes equipamentos podem ser efetuadas com recurso a crédito? Sim, a aquisição uh, no SFEI, nem, nem no anterior, nem neste, não distinguiam sob a modalidade de, de aquisição, uh, nomeadamente com recurso ao crédito. E depois pergunta-nos que se a construção de um armazém estaria abrangida, desde que este armazém fique concluído neste período. Uh, e, eh, portanto, se o benefício, eh, o SEFAI, é dotível à coleta no ano em que eh, o armazém eh, fique concluído. Eh, sim, portanto, desde que o armazém seja um ativo fixo tangível e esteja afetado a atividades produtivas uh, ou administrativas, eh, portanto, uh, no ano em que ele seja transferido para ativo fixo tangível poderá então considerar este a dedução deste benefício à, à coleta e depois pergunta finalmente se no caso de não manter, não manter o ativo por cinco anos ou proceder a despedimentos nos três anos qual é a penalização uh, ora bem a penalização é aquela que vem na lei portanto é a devolução ou reposição do IRC que deixou de ser, de ser liquidado acrescido de juros compensatórios Majorados em 15%. E a este respeito, recorda a colega alguma dúvida interpretativa que tenha existido sobre esta majoração em 15%, porque, no entender da administração, da autoridade tributária, estes 15% seriam lidos como. Um adicional aos juros compensatórios, que em regra a taxa neste momento é de 4% e portanto seria 19%. É discutível porque ao aplicarmos esta taxa quase confiscatória o juro compensatório perde a sua natureza compensatória e passa a ter uma natureza uh, sancionatória, mas portanto dar-lhe nota que o entendimento da autoridade tributária não é esse e portanto o entendimento é que é os 4% uh, que são a taxa atualmente em vigor. Mais 15%, ou seja, 19%. E bom, e com isto concluo a minha exposição de questões. Colegas, permanecemos ao dispor. Fiquem bem, como sempre, protejam-se cada vez mais. Obrigada por tudo. Vou passar agora a palavra ao colega Jorge Carrapiço. Obrigada. Já terminaste a Ora, então. Muito boa tarde a todos, caros colegas. Uh, em primeiro lugar, uh, deixem-me também desejar-lhes uh, uma, boa, uma boa tarde e que também espero que estejam todos bem de saúde e para os colegas que não estejam, enfim, que também desejo as rápidas melhoras. Portanto, eu uh, irei iniciar aqui as questões, a resposta aqui a é algumas questões, aqui com alguns aspectos de contabilidade, e daqui dá algumas questões de IVA também, de IRC, enfim, há aqui um, há aqui um, digamos, um mix de várias, de várias questões que foram colocadas aqui no e-mail das reuniões livres. Uh, e, portanto, começaria aqui com, pelo, pela colega Marta Duarte, que é contabilista certificado número 32.328, que tem aqui uma, uma empresa que adquiriu aqui uma, uma viatura, que foi adaptada para o transporte de deficientes. Esta viatura foi adquirida a um fornecedor intracomunitário, portanto, fez aqui uma aquisição intracomunitária. A viatura veio no regime normal das aquisições intracomunitárias, era uma viatura usada. E, portanto, fez aqui a autoliquidação do IVA nesta aquisição intracomunitária, nos termos normais. Portanto, tendo considerado aqui o valor da aquisição, o respectivo imposto sobre os veículos, portanto, todos os custos relacionados com esta aquisição, fez a respectiva autoliquidação do IVA, deduziu o IVA. Portanto, esta viatura era para ser utilizada aqui por esta empresa no âmbito de uma atividade tributada com direito à adoção e, portanto, também exerceu aqui o direito à adoção relacionado com esta aquisição intracomunitária. Uh, entretanto, uh, uh, enfim, uh, uh, esta viatura nunca chegou propriamente a ser utilizada na atividade da empresa e neste momento a empresa pretende uh, vender aqui a viatura e pretende vender a viatura aqui a uma associação humanitária de bombeiros e a colega pergunta, enfim, uh, qual é que será agora o enquadramento de, em termos de IVA para esta venda aqui à, da viatura a Associação Humanitária de Bombeiros. E a colega até refere que, enfim, poderá eventualmente até o valor de venda a ser, eventualmente, até abaixo do preço de custo, enfim, tendo aqui, provavelmente, aqui alguma menos-valia nesta venda, mas pronto, a colega apresenta aqui o um enquadramento para efeitos de Bem, eu diria que se a viatura foi adquirida, afeta aqui uma atividade tributada com direito à addução, agora, nesta venda. Vai, vai fazer a seguir vai ter também que fazer uma, uma, uma transmissão tributada em termos de IVA não é? porque aqui neste caso não se pode, poderá aplicar aqui nenhuma isenção do código do IVA e portanto vai ter que liquidar o IVA. A colega fala aqui que em princípio pode o valor de venda rondar os 20 mil euros portanto, agora aqui há que estabelecer enfim, isto depois já depende do acordo que tenha com, com o cliente se este 20, 20 mil euros já inclui o IVA, ou se sobre os 20 mil euros vai ser aplicada a respectiva taxa de IVA. portanto isso seria uma das opções, para os 20 mil euros pode ter o IVA incluído, enfim, e, ou então sobre o IVA aplicar-se a taxa, a taxa do IVA, agora isto já depende de uma questão mais comercial, mas pronto será este 20 mil euros que será a base aqui para efeitos de tributação a nível do IVA. Ah, e, enfim, penso que seria esta a dúvida da colega Marta, Uhum, e penso feito eu terei feito aqui o enquadramento, mas se a colega tiver outra questão, se eu não tiver percebido bem a questão, também agradecia que voltasse a colocar novamente a questão, se for o caso. Depois temos aqui a colega Paula Almeida, que é contabilista certificado número 35.745. Uhum, enfim, eu vou responder aqui à segunda questão, a colega já colocou uma primeira questão, Relacionada com incentivos de treinada à normalização, que suponho que aqui o doutor Amandio Silva já terá respondido. Em relação à que é segunda questão dos pagamentos por conta de IRC, a minha resposta vou também remeter um pouco para o que o Dr. Rui Bastos que já referiu há pouco na sua intervenção a dúvida da colega é precisamente relacionada aqui com esta questão da limitação extraordinária ao primeiro e ao segundo pagamento por conta e depois a respectiva regularização da situação dos pagamentos por conta no terceiro pagamento que terá que ser feito até ao dia 15 de dezembro de 2020. E a colega pergunta também, tal como o, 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 tal como o Dr. Rui Baixo já explicou, pergunta também se eventualmente até seria possível Tendo feito já o primeiro ou não tendo feito o primeiro, se depois pode, poderia eventualmente fazer só uma parte agora no segundo pagamento que, que, que se vence agora no, até ao final deste mês, e eventualmente até poder pagar um, depois uma outra parte. Em outubro ou em novembro, refere a colega, e depois fazer só o acerto em, em, em 15 de dezembro do remanescente. Tal como o doutor Rui Bastos referiu há pouco, aqui no IRC não existe propriamente essa lógica de eu poder fazer mensalmente pagamentos por conta de IRC. Não é? Portanto, os pagamentos por conta de IRC estão definidos no código do IRC, só em três momentos é que eles podem ser feitos e é só nestes três momentos primeiro, segundo e terceiro pagamento, porquanto é que eles podem efetivamente ser ser realizados e não, enfim, noutro outro momento qualquer, diria eu, não é? Agora, é possível efet efetivamente, se, se não fez o primeiro, igual pretende fazer só 50% no segundo, ou, ou fazer os 100% no segundo, é perfeitamente possível, ou então se não quiser fazer nada também no segundo, a empresa não quiser fazer nada também no segundo, pode deixar tudo depois para fazer só no terceiro, isto é perfeitamente possível, e, portanto, uh, uh, lembro também o que é que o Dr. Rui Bastos referiu e muito bem. Temos de ter agora é muito cuidado, e a doutora Paula também na sua intervenção inicial referiu a essa questão uh, uh, e que também é muito importante. Temos de ter é, muito cuidado. Quando chegarmos a dezembro, conseguimos fazer uma estimativa muito realista do imposto que vai ser devido a final. Que é para percebermos efetivamente qual é que vai ser o montante de pagamento por conta que vamos ter que fazer no, no, no último, não é? Independentemente, já podemos eventualmente ter feito uma parte já no primeiro ou no segundo ou, ou nos dois, não é? Mas depois no terceiro vamos ter que fazer todos esses acertos. Isto para quê? Qual é que é o objetivo disto? O objetivo disto é assegurarmos que não haja aplicação nem de juros compensatórios nem de coimas por falta destes pagamentos por conta. De, de, de atualidade ou, de, ou, de, ou pelo menos de uma parte. Uh, devo dizer também que nós estamos aqui a preparar um simulador, uh, ele ainda não está, não está finalizado propriamente, nós estávamos só que há também à espera de algumas clarificações para, para o disponibilizarmos. Uh, um simulador para depois fazer este cálculo no final, em dezembro, de qual é que é o imposto mínimo, digamos assim, qual é que é o pagamento por conta mínimo que terá que ser feito para assegurar a não aplicação de coimas nem de juros compensatórios, atendendo a esta questão da, da limitação extraordinária aos pagamentos por conta. Mas pronto, respondendo aqui diretamente à, à questão da colega, a colega pergunta se pode fazer agora uma parte. Em setembro, ou então não fazer nada e guardar tudo para dezembro, eu dizia que existe, diria que existem as duas possibilidades, colega. E deve colocar isso à consideração da própria empresa, até porque isto é uma questão financeira. Se a empresa neste momento está com mais algumas dificuldades, eventualmente pode não fazer. Se tiver alguma disponibilidade, pode já fazer e depois no terceiro fará um bocadinho menos. Enfim, isto agora já depende mais de uma questão de gestão de soraria das empresas, porque existe esta flexibilidade. Relacionada aqui com esta disposição que sai no orçamento do, suplementar de 2020. Hum, depois temos aqui uma questão do, do colega Armando Esteves, que é o contabilista certificado número 53.396. Ora, o colega tem aqui, hum, são duas empresas e as duas empresas estão a partilhar as instalações num mesmo imóvel, sendo que esse imóvel é propriedade só de uma delas. As duas empresas são detidas por, por, por sócios comuns, não? enfim, há aqui relações especiais, efetivamente, e, e um pouco por essa razão, fazendo aqui, um, na prática, uh, parte de um mesmo grupo económico, elas partilham o mesmo espaço. Sendo que, uh, agora, a empresa que, que não é proprietária deste imóvel uh, está a preparar um, lá um local dentro do imóvel. Para adaptar um pouco para, para as suas instalações, para onde vai exercer a sua atividade. E, portanto, a colega pergunta: faça esses encargos que a empresa tem, que está a construir num imóvel que não lhe pertence, que é um imóvel que, alheio, digamos assim, se é possível deduzir o IVA com essas obras? Porque o imóvel não é de propriedade da empresa. Eu diria que sim, é possível deduzir o IVA. Portanto, desde que essas obras vão, vão ser utilizadas. Um, e ser afetas em atividades tributadas em termos de IVA com direito à adoção, portanto, por supondo aqui que a empresa até está no regime normal do IVA e que vai utilizar essas instalações para o exercício da sua atividade, ou mesmo para escritórios administrativos, o que quer que seja, existe o direito à adoção, ainda, sem prejuízo do próprio imóvel não lhe pertencer a ser, ser um imóvel de uma terceira entidade. Portanto, eu, por essa razão, só por essa razão não há aqui propriamente. Nenhuma limitação ao direito à adoção do IVA relacionado com as, especificamente com essas obras. Depois pergunta-se: nessas faturas dos empreiteiros das obras deve vir mencionado o local da execução das obras? Sim, eu diria que sim. Convém sempre, sempre que se trata de construções, de obras sobre bens imóveis, vir identificado nas faturas o local onde essas obras são efetuadas, que é para. Partimos temos depois de um documento comprovativo, objetivamente, a comprovar a natureza uh, daquele encargo e que, que foi naquele sítio e que a empresa exerce ali a sua atividade. Provavelmente pode ser a sede ou um estabelecimento, até que a entidade tenha, e isto tudo independente do imóvel não lhe pertencer. Essa questão aqui não é propriamente relevante. E para depois a colega tem uma terceira questão. Visto que a empresa não paga aqui nenhuma renda para a utilização desse desse espaço não há propriamente nenhum nenhum nenhum, nenhum contrato de arrendamento devido às relações especiais que falávamos a, a colega pergunta que documento é que pode justificar a execução dessas obras em de propriedade alheia agora aqui aqui já estamos talvez numa área já de, de caráter jurídico propriamente e que se calhar a colega aqui também não pode dar aqui a sua opinião provavelmente terá que ser uma advogada até manifestar um pouco qual é que pode ser o enquadramento legal para, para, para se fazer aquela utilização daquele espaço. Eu diria, enfim, há aqui várias opções, sem, sem, sem querer comprometer e sem querer também estar aqui a influenciar a colega, mas quer dizer, realmente pode haver um contrato de arrendamento, pode haver contratos de comunidade, pode haver contratos de excedência de exploração de... De, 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 de espaços de imóveis, pode haver várias, várias formas jurídicas, mas eu sinceramente acho que o colega aí não poderá estar, uh, no âmbito do, do exercício das suas funções, como contra-certificado, a dar a opinião sobre essa matéria. Isso deve ser um advogado que deve, uh, que deve transmitir essas sugestões à própria, à própria empresa. Uh, e, e sendo certo mais uma vez, repito, isto não, não é por essa razão, porque, enfim. Claramente, depois, claramente se pode evidenciar de outras formas que aquelas obras que estão ali ser feitas, vão ser utilizadas pela própria, pela própria empresa. Provavelmente, se calhar, convém até haver qualquer formalismo legal para atestar isso. A isso, se também concordo. Mas, enfim, talvez um advogado possa fazer melhor o enquadramento relativamente a essa, a essa dúvida. Depois, em termos uh, contabilísticos, em termos de IRC, a colega, por último, pergunta, atendendo aqui o valor desta. Destas obras que vão ser feitas, não ser cerca mais ou menos de 20 mil euros, refere a colega, pergunta se isto tem que ser classificado como gasto, não é, na conta 62, ou se deve ser capitalizado e reconhecido como um ativo fixo tangível. Eu, portanto, eu aqui diria que esta, esta avaliação tem que ser, colega, fazê-la. É? A, norma, a norma, neste caso, a norma de relato financeiro número 7, os ativos fixos tangíveis, não estabelece nenhuma unidade de medida a partir da qual se considera que o um determinado de encargo se deve ser considerado um ativo fixo tangível ou se é uma mera reparação, enfim, uma manutenção a ou reparação ou, ou, e ser considerado um gasto do período. A avaliação tem que ser feita pela própria empresa. Portanto, se realmente este valor é materialmente relevante, tem a ver com a questão da materialidade, não é? Se isto é um valor materialmente relevante se, e pressuponde até que estes encargos vão ser utilizados durante, durante vários períodos, ao longo de vários períodos, poderá fazer sentido efetivamente... Classificar isto como ativo fixo tangível e depois fazer então o registro das depreciações, que é a importação deste valor aos resultados ao longo da, da, da vida útil que pode estimar. Geralmente é, isso, é essa a lógica. Isto depois entra dentro do total conceito das obras em edifícios alheios, um, que é classificado como ativo fixo tangível, e tem uma taxa de depreciação e tem, um, tem uma forma de depreciação no Decreto de Regulamentar de 25 de 2009, uh, que pode ser até com base. Uh, na vida útil esperada, daquelas, daquelas obras que, que ali são efetuadas. A seguir temos uma questão da colega Sónia Viana, que é a contabilista certificado número 82603. Uh, portanto, a colega tem aqui uma empresa, uma empresa portuguesa, uma sociedade unipessoal uh, que tem um sócio gerente um, e único trabalhador. E esta sociedade presta serviços de construção civil. E sendo que estes serviços de construção civil, na sua maioria, são prestados em França. E, portanto, este, o sócio-gerente acaba por também ser o trabalhador que faz esta, estas obras, faz muitas deslocações às obras em França e, portanto, a empresa paga-lhe aqui, para além do seu arnado não é? Paga-lhe também aqui ajudas de custo pelos dias em que ele está deslocado na, na, nas, nas respectivas obras. Hum, e agora, aqui a questão da colega. A colega depois refere que ele, para além da ajuda de custo, a empresa ainda lhe paga também uma, uma renda de uma casa de habitação que ele tem em França. Ora, aqui é que já, aqui é que já não me parece para. Propriamente um, um, uma situação muito normal e correta, diria eu. Porque lá está, a lógica de se pagar ajudas de custo, não é? O, o que é que é isto das ajudas de custo? As ajudas de custo são precisamente a, a, a haver aqui uma compensação dada a um trabalhador de uma empresa, quando ele tem que se deslocar para fora do seu local de trabalho, sendo que essa compensação serve para o trabalhador. A incorrer nas despesas precisamente com o alojamento e com as refeições. Portanto, a colega fala para além da renda, que adicionalmente que a empresa lhe paga da, da sua habitação, também ainda lhe atribui aqui um subsídio de alimentação. Suponho que incluindo aquele nestes dias que ele está deslocado. Ora, isto é que não faz sentido, aqui é que já pode haver uma duplicação de encargos e a autoridade tributária aí. Uh, enfim, uh, já por aí alguma limitação. Não quer dizer que não o possa fazer, não, é? não quer dizer que a empresa não possa pagar estas ajudas de custo. Aqui a questão é que as ajudas de custo, para depois não poderem ser tributadas, enfim, tendo, aquele, tendo em conta aqueles limites que existem uh, para efeitos de ajudas de custo atribuídas aos funcionários do Estado, que é o limite que depois serve para efeitos de tributação a nível do IRS. Uh, enfim ao tratar depois pode acontecer que isto como está em duplicado, não se não se aplicar esse esse limite e portanto todo aquele montante que é pago apesar de lhe chamar ajudas de custo acaba por pois, ser tributado como um rendimento da categoria A e se for dessa forma a partir de não há problema não é? o problema é se depois também não quer o próprio uh, o próprio sócio e gerente não quer ser tributado para essas ajudas de custo um, que está a receber para além também de receber o subsídio de refeição e o próprio subsídio de residência, digamos assim. Parece-me é que aqui realmente há uma duplicação, e a colega refere um bocadinho isto: existe realmente aqui uma duplicação de despesas. Portanto, apesar de haver duplicação, ela pode acontecer, mas para evitar qualquer constrangimento e qualquer contingência fiscal. Eu diria que, na prática, esse valor de ajudas de custo acaba por ter que ser depois triptado na sua totalidade, como um qualquer complemento remuneratório, como um qualquer remuneração acessória, tritada normalmente a nível do, do IRS, e se for assim, não há, não há aqui grandes problemas. De, Deixe-me só referir também, aqui, colega Sónia Viana, que o lim, os valores de limite de, ajudas de custo, enfim, se aplicasse uma, uma, uma regra normal para ajudas de custo de deslocações ao estrangeiro. Até um valor relativamente elevado, são mais ou menos 100 euros por dia. Um, são mais ou menos 100 euros por dia. Aliás, são 100 euros e 24 cêntimos por dia, melhor dizendo. Uh, lá está, e se fosse numa lógica de, de, de aplicação destas, destas regras das ajudas de custo até este montante o funcionário o trabalhador não seria tributado a nível de, nem de segurança social, nem depois na, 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 nas respectivas retenções de IRS, nem ainda considerado rendimento de trabalho dependente uh, tanto a pagar o subsídio de refeição, tanto a pagar o subsídio de residência enfim, talvez seja melhor tributar todo esse montante que está a ser pago e dessa forma também não há problema para além disso, a colega ainda refere que uh, a empresa ainda paga outras despesas devido àquela deslocação lá nas obras em França, nomeadamente gasóleos, portagens e mais uma vez refeições. Enfim, não sei exatamente que refeições é que a colega quer dizer. Um, em relação à em que questão do, do gasóleo e das, das portagens, também eu diria que uh, é, é perfeitamente possível ter essas despesas, mas desde que. Também haja uma viatura que esteja a ser utilizada e que essa viatura, ou seja, da propriedade da empresa, ou seja, pelo menos arrendada ou, ou alugada pela empresa num contrato terreno ou, ou de renta caro, ou quer que seja, pelo, por essas deslocações que fazem França. Nessa situação, é perfeitamente possível ter depois despesas relacionadas também com, com o combustível, eventualmente com portagens relacionadas com essa viatura pelas deslocações que faz. Ao serviço, desde que, desde que se comprava, claramente que isto é tudo ao serviço e com, com o objetivo da obtenção de rendimentos para efeitos de, de IRC. A colega, depois, perguntou e se essas despesas depois não tiverem um NIF de empresa, será que elas ainda assim podem ser deduzidas? Aqui, enfim, estamos a falar de, estamos a falar de, de, de encargos suportados no estrangeiro, não é? Se fosse cá em Portugal, não haja dúvida que todas essas faturas teriam que ter todos os formalismos do código do IVA devidamente identificadas com o NIF e com isso tudo, não é? Como são faturas de outros países pode necessariamente não haver essa obrigação, não é? Se bem que enfim como estamos a falar aqui dentro dos de Estados-membros e não se esqueçam aqui que a diretiva do IVA, mesmo a nível das regras de faturação, também é, tem aqui regras harmonizadas e portanto à partida também essas faturas deveriam ter NIF da empresa portuguesa como adquirente, não é? Mas admito, admito que em algumas situações em França possa lá também haver algum regime especial, simplificado, em que possa simplificar estas obrigações e que muitas vezes essas faturas podem não ter sequer essa, essas identificações. Mas eu diria mesmo, mesmo assim, essas despesas poderão também ser consideradas como gastos para efeitos mesmo de IRC, desde mais uma vez que se comprove eventualmente com outra documentação, com outra informação, que se realmente se tratam de despesas incorridas pelaquela empresa, ao serviço da empresa, nas deslocações ao serviço da empresa, e contribui mais uma vez para a obtenção dos rendimentos sujeitos a IRC. Essa é toda a lógica que está no artigo 23 do Código do IRC, nomeadamente o número 3 e o número 4 do Código do IRC, que determinam esta obrigação de todos os encargos estarem devidamente comprovados, e esta comprovação tem que ser com a identificação, da despesa, da natureza da despesa, do que é que foi o fornecedor, enfim, de, do, do respectivo valor a dar tudo, tudo isto. Não tem necessariamente que ser uma fatura, porque eventualmente os outros países podem ter regras diferentes às nossas aqui previstas no código do IVA. E, portanto, enfim, diria que eventualmente pode ser possível. Em relação que às despesas de refeição, não sei exatamente o que quero dizer, eventualmente até pode ser despesas com clientes, ou com fornecedores que lá tenha, subempreiteiros em França, enfim, tudo isso parece-me que é perfeitamente possível ser considerado como gasto, desde que mais uma vez sejam despesas em que sejam razoáveis e que, que sejam facilmente identificados e que sejam relacionados aqui com a atividade da empresa. Uh, depois pergunta, quanto aos materiais de construção que lá são adquiridos em França, a colega refere que pois, os fornecedores aplicam-lhe uma taxa de 20%, que há de ser a taxa de IVA lá, de, lá francesa. E pergunta que, se apesar de não poder deduzir esse IVA, pode no entanto contabilizar esse valor no total do encargo ou no total do ativo e ser considerado como gasto, para efeitos de IRC. Aí é que já não é bem assim, vamos lá ver. Para efeitos de IVA não há dúvida se os bens são transmitidos em França e são colocados à disposição da empresa em França, há aplicação da taxa do IVA em França. Correto, não é? Agora, daqui das duas uma, se a empresa, francesa, se a empresa portuguesa está a fazer obras em França, pode eventualmente lá ter um registro de IVA em França, não é? E se lá tem registro de IVA em França, naturalmente que aqui o, o, estes fornecedores franceses, quando emitem as faturas, vão emitir também fatura. À empresa portuguesa, mas com a identificação do NIF francês. E aí, pois, a empresa portuguesa há de lá ter obrigações declarativas, de entregar lá, vai lá entregar uma declaração periódica de IVA, mas lá francesa. E aí, nessa declaração periódica de IVA, a francesa já pode deduzir este IVA que suporta lá nas, nestas despesas, nestas aquisições que faz lá em França. Isto no pressuposto de lá ter um registro de IVA. E aqui convinha, se calhar, perceber se existe ou não esta obrigação, porque se está lá a realizar operações económicas, nomeadamente até aqui com particulares, porque a colega aqui não disse se os serviços de construção são, são com outras empresas ou que são com particulares, pode ter lá obrigações de registro. Agora, se eventualmente não tivesse obrigações de registro, não é, enfim, aí os franceses, os franceses, franceses emitiam a fatura com o NIF, uh, com o NIF PT, com o NIF da empresa portuguesa PT, português. Português. Uh, esse IVA suportado em França, também não se esqueça que existe um regime de reembolso do IVA suportado noutros Estados-membros. E, portanto, se realmente pode ser, pode ser acionado esse regime de reembolso, uh, aquele, esse regime tem regras. Uh, enfim, tem ali uns, uns limites, mas os limites são relativamente uh, até baixos, portanto, estamos a falar aqui de como materiais de construção rapidamente se atingem esses limites, portanto, estamos a falar de um limite de mais ou menos de 400 euros de IVA, a partir do momento em que atinges 400 de, uh, euros de IVA suportado no outro Estado-membro, a empresa portuguesa pode fazer o pedido de reembolso desse IVA ao Estado francês, esse pedido de reembolso faz se aqui aqui no, no portal das finanças português, mas, identificando depois essas faturas lá, e depois será o Estado francês que envia esse, que é esse IVA aqui para a empresa portuguesa. Uh, nesse pressuposto, se é possível fazer esse pedido de reembolso IVA suportado no outro Estado-membro, esse IVA já nunca pode ser considerado como gasto aqui para efeitos de IRC. E recordo também que já existe aqui um entendimento alterado tributário sobre esta matéria. Isto, há aqui uma circular da AT, uma circular, que é a circular número 14 barra 2008, que refere precisamente a isto. Não é? Todo este IVA que possa ser restituído, possa ser reembolsado, que é suportado, IVA intracomunitária, que é suportado noutros Estados-membros, possa ser reembolsado, não pode ser considerado como gasto dedutível para efeitos de IRC, porque precisamente existe esta possibilidade, ainda que não faça, mas desde que exista a possibilidade. De pedir esse reembolso, este valor do IVA nunca é considerado como gasto para efeitos de IRC. Ora, depois temos aqui uma questão do colega Ivan Santos, que é o contabilista certificado uh, 28.963. Portanto, o, o colega refere que tem aqui uma empresa que entrou em liquidação. Uh, ou seja, terá entrado eventualmente uh, em processo de dissolução e liquida... Em processo de dissolução, não é? E depois entrou em... Uh, foi deliberado de dissolução, depois entrou em liquidação que no dia 30 de abril de 2020. Sendo que depois, em julho, ela entrou num processo de insolvência. Foi declarada como insolvente. E já foi nomeada até um administrador de insolvência. o colega pergunta quais é que são as suas obrigações uh, contabilísticas e fiscais agora enquanto contabilista certificado relativamente a essa empresa que entrou em insolvência. sobre essa matéria nós já temos uma, uma circular da AT que é a circular número 10/2015 que explica muito bem quais é que são todas as obrigações das empresas insolventes Uh, e sim também muito rapidamente depois recomendo ao colega que também leia com atenção um pouco esta circular mas também rapidamente uh, só aqui para explicar uh, rapidamente as principais obrigações mas a nível de IRC por exemplo um, a partir do momento portanto, este momento da insolvência da declaração de insolvência não é propriamente relevante. Aquilo talvez o momento mais importante é depois no âmbito da assembleia de credores, no âmbito da insolvência, a assembleia de credores que passa a ser o órgão máximo uh, da, da, que, que vai gerir ali a massa insolvente, principal responsável agora pela pela, pela massa insolvente, quando a assembleia de, de credores deliberar pelo encerramento do estabelecimento, uh, isto depois este, esta deliberação é comunicada, à autoridade tributária, é comunicada pelo Tribunal à Autoridade Tributária e até para, para, para efeitos de segurança social e dá-se hum, a cessação oficiosa, dá-se uma cessação oficiosa no momento desta deliberação do, do encerramento do estabelecimento. Esta, é uma cessação de, de oficiosa para efeitos de IRC e também para efeitos de IVA. Só que por haver, por haver esta cessação oficiosa não quer dizer que a empresa esteja extinta, porque ela ainda não está extinta. Nem para efeitos fiscais ela ainda está extinta. Só que a partir deste momento passa a ter obrigações um bocadinho mais simplificadas. E portanto, a pessoa a partir deste momento é que pode já não ter a obrigação de entrega de nenhuma modelo 22. E também a partir deste momento pode já não ter nenhuma obrigação de entrega de declarações periódicas do IVA, desde que não tenha rendimentos. Obtido rendimentos após esta data. Todavia, se obtiver rendimentos após esta data, vai ter que entregar, modelos 22, eventualmente vai ter que entregar declarações periódicas do IVA. Por exemplo, em termos de IVA, se eventualmente houvesse ainda bens na massa insolvente que sejam vendidos pela massa insolvente após esta cessação oficiosa, o IVA já não é liquidado pela própria empresa na declaração periódica. O IVA, depois, acaba por ser liquidado através de, como se fosse uma venda judicial, enfim, através dos adquirentes é que liquidam este imposto junto da administração tributária. E, portanto, como vê, há aqui algumas simplificações, mas a nível de... de, de contabilística, a nível de prestação de contas, de depósito de contas, da IES, aí não existe nenhuma simplificação. Continuam a existir todas as obrigações. Tem que-se, à mesma, preparar todas as demonstrações financeiras, tem que-se continuar a entregar a IES normalmente, enquanto a empresa insistir, vai ter que sempre fazer esta entrega, todas estas obrigações. O colega depois pergunta se pode renunciar à empresa que entrou em solvência e o colega até diz que porque a empresa já não precisa de contabilista porque passa a ser o administrador dissolvência a assumir essa função. Não, colega. Todas as empresas precisam ter contabilista certificado. O administrador de dissolvência não pode assumir as funções de contabilista certificado. Portanto, esta empresa continua a ter um contabilista certificado. Agora, se é o colega ou outra pessoa qualquer, isso agora já é já, já o critério e já a decisão cabe ao próprio colega. Não é o colega que vai decidir se quer ou não continuar a ser contabilista daquela empresa. Sendo certo que, agora... Uh, aqui, uh, uh, a gerência, não é? a administração desta de insolvência já não é feita pelo anterior gerente, pelo anterior administrador, administra administra passa a ser feito por este administrador de insolvência que é nomeado pelo, pelo Tribunal. Portanto, esta é que será a pessoa para quem reporta não é? toda esta informação e do qual está dependente. Mas todas as obrigações contabilistas fiscais continuam a ser suas se mantiver, uh, se mantiver esta nomeação como contabilista relativamente a esta empresa. Uh, depois temos aqui uma questão uh, da colega Isabel Pedro, uh, que é uma colaboradora do, do contabilista Américo Pedro, que é o contabilista 47, 4768, melhor dizendo. E a questão do colega uh, é sobre uh, a obrigação de, de ter revisor oficial, de nomeação de revisor oficial de contas por uma sociedade por cotas. Portanto, isto por causa da questão dos limites do artigo 262 do Código das Sociedades Comerciais. Portanto, a colega aqui refere que esta sociedade por cotas ultrapassou dois dos três limites que estão previstos no artigo 262 do Código das Sociedades Comerciais no ano 2019, 2018 e 2019. Ultrapassou dois dos três limites nestes dois anos. E pergunta. Qual é que é o momento da obrigação da nomeação do rock para esta sociedade? Se é a partir do exercício 2020 ou será só a partir do exercício 2021? Eu diria que é a partir do exercício 2020, efetivamente tendo ultrapassado. Em dois, em dois anos consecutivos, estes, estes, estes limites, no ano seguinte pa, passa a ser obrigada a ter a certificação legal de contas e passa a ser obrigada a fazer a nomeação de contas, a, a própria empresa. A, a nomeação do revisor oficial de contas, esta, esta empresa. Depois, no inverso, para deixar de ter esta obrigação, mais uma vez tem que deixar de ultrapassar dois destes três limites também em dois anos consecutivos. E, portanto, só depois, no ano seguinte. A deixar de ultrapassar uh, a este, uh, durante dois anos consecutivos estes dois, dois destes três limites é que passará a deixar de ter essa, essa obrigação. Portanto, esta é a lógica que está prevista ali no número 2 e no número 3 do artigo 262 do Código de Estados Comerciais. Uh, mas de qualquer das formas, enfim, isto é uma questão relacionada com o Revisor Oficial de Contas, portanto, eventualmente, até pode até questionar depois um, um Revisor Oficial de Contas. Uh, que eventualmente queira nomear sobre todas estas obrigações relacionadas com a certificação legal de contas. A seguir temos uma questão uh, da colega Isabel Sousa, que é quanto a certificado 86.377, que é uma questão relacionada aqui com a questão, esta nova, esta nova obrigação que vai passar a existir a partir de 1 de janeiro de 2021, de todas as faturas e todos os documentos fiscalmente relevantes passarem a ter que ter o código único do documento, o chamado at código único do documento da AT, não é? e o código de, de barras bidimensional, o código QR. Portanto, hum, qual é que é aqui a dúvida da colega? Portanto, a colega pergunta, portanto, esta, esta obrigação decorre aqui do, do decreto lei 28/2019, de nomeadamente aqui do artigo 35, a questão das séries, porque isto depois também está relacionado aqui com as séries de faturação, com a comunicação das séries de faturação e a questão depois do código do documento e código de, de barras bidimensional no número 3 do artigo 7 do decreto lei 28/2019. De e interessante depois foi publicada agora recentemente a portaria 195/2020 que vem regulamentar, então, a aplicação deste at e do, do, do QR-Code e também da comunicação das séries de faturação. E, portanto, a colega aqui pergunta se eh, todos os cheiros passivos que utilizam programas informáticos são obrigados a comunicar as séries de todas as faturas e todos os documentos fiscalmente relevantes em dezembro, eh, se existe esta obrigação. Vamos lá ver. A lógica é, é precisamente essa, ou seja... Aqui neste já agora só antes de responder aqui à questão a primeira só a primeira a primeira coisa que eu gostaria de dizer é, é o seguinte colegas neste momento ainda falta aqui um, um, um passo que tem que ser dado pela AT ou seja um procedimento que tem que ser implementado pela AT e que ainda não está implementado que é precisamente a forma de comunicação das séries de faturação portanto a partir de 1 de Janeiro de 2021 todas as faturas que forem emitidas com, que tenham séries de faturação, e todas têm séries de faturação, esse, essa série de faturação tem que ser comunicada à autoridade Tributária, portanto, todas as faturas que sejam emitidas tem que ter essa série comunicada à autoridade Tributária. Um, mas para isso, para fazer essa comunicação, tem que haver um procedimento que ainda, ainda está a ser desenvolvido pela autoridade Tributária e que ainda não está disponível. Prevê-se que durante o mês de outubro ou eventualmente durante o mês de novembro isso esteja disponibilizado, que é para depois em dezembro já se poder começar a fazer essas comunicações. E, efetivamente, há aqui uma regra importante. Eu, antes de passar, poder utilizar uma determinada série de faturação ou de, um momento, de outro, qualquer documento fiscalmente relevante, essa série tem que estar comunicada previamente porque eu tenho que obter... Esse código dado pela AT relativamente a essa comunicação que é para inserir esse código dentro do código único do documento. Isto é feito automaticamente pelos programas, mas eu tenho que ter esse código, não vai dar autoridade de tributar em função dessa comunicação. E portanto, quer isto dizer que eu, em primeiro lugar, vou ter que fazer a comunicação antes de começar a utilizar a, a, a respectiva série. Portanto, se eu quero utilizar as séries a partir de 1 de janeiro de 2021, ou ter que fazer essa comunicação durante o mês de dezembro. E, portanto, até a própria portaria 195 de 2020, lá no artigo 7 tem lá um regime transitório, precisamente prevê isso, prevê que em dezembro vais ter, vai ter que fazer estas comunicações para as séries que vão ser começadas a utilizar a partir de 1 de janeiro de 2021. E depois, de, dali para a frente, é sempre assim. Sempre que eu quero utilizar uma nova série, a partir do momento em que eu quero criar uma nova série de faturação ou de outro momento fiscalmente relevante, antes de começar a emitir essas faturas, eu primeiro vou ter que fazer a comunicação dessa série, obter o tal código que me vai dar a autoridade tributária colocar isso no programa, isto supostamente tem que ser de uma forma mais ou menos automatizada para ser simples, que é para esse código passar a fazer parte do código único do documento e postamente serem depois serem, já emitidos da forma legal com todos estes formalismos. Finalmente, a colega ainda pergunta quanto às, às faturas de tipografias autorizadas. Como é que se pode obter o código único do documento e o código de barras de bidimensional, o tal QR Code. Em primeiro lugar, há que referir aqui uma coisa, colega Isabel Sousa. Um, o código, o QR Code não se vai aplicar às faturas impressas de tipografia. O QR Code é só para as faturas que sejam processadas por programas informáticos certificados. Portanto, As faturas que são emitidas por impressas de tipografia não vão ter esse QR Code. Mas vão ter o código do único documento, isso vão, não é? Esse código do único documento vai ter que ser colocado também pela própria tipografia, mas para isso vai ter que, em primeiro lugar, fazer a comunicação dessas séries para obter o tal código que eu estava a referir para se incluir dentro deste código do único documento. É claro que esta comunicação, isso também, enfim, será depois a tipografia que vai fazer esta esta comunicação para obter estes estes, estes códigos para colocar que é para depois conseguir fazer esta esta impressão. Como isto provavelmente ainda vai aqui ainda há aqui há, pode haver aqui algum constrangimento na operacionalização desta operação por parte das tipografias, também esta portaria 195/2020 vai permitir aqui um regime transitório e vai dizer que a todas as faturas que atualmente estejam em uso uh, impressas tipografi tipograficamente podem continuar a ser utilizadas até 30 de junho de 2021. E portanto só a partir de 1 de julho de 2021 é que já tem que ser com novas, novas faturas impressas tipograficamente e assim essas sim já com o tal código único do documento Uh, e, portanto, já tem que ter as séries comunicadas à Autoridade Tributária nesse, nessa, nesse, né, pô, nessas novas faturas impressas aí a partir de 1 de janeiro de 2021. De 1 de julho de 2021. Uh, agora a questão da colega Célia Marisa, que é contabilista o certificado número 68.972. Ora, aqui a colega tem uma questão relacionada com uma empresa, uh, enfim, que provavelmente estaria aqui a fazer um pedido de financiamento bancário. E que o banco lhe está a exigir que melhore aqui um pouco os capitais próprios. E uma das sugestões era os sócios que têm suprimentos realizados nesta sociedade poderem pegar naqueles suprimentos e transformá-los em prestações suplementares para melhorar um pouco o capital próprio da sociedade. Pronto. E realmente isto pode ser feito, mas a colega coloca aqui uma, uma dúvida: se isto não terá que ter. Para, para isso ser depois exigidas estas prestações suplementares, se esta obrigação de exigência das, das, das prestações suplementares não devia estar previamente prevista no contrato de sociedade. E, efetivamente, o artigo 209 do Código de Sociedades Comerciais refere isso, não é? refere que uh, uh, o só, só, a sociedade só pode exigir aos sócios prestações suplementares se isto estiver previsto no próprio contrato de sociedade. E, portanto. Eu diria, se quer fazer prestações suplementares, elas têm que estar previstas no, no contrato de sociedade. E, portanto, antes de fazer isto, teria que alterar o contrato de sociedade para, para isso passar a estar previsto. Agora, o que eu digo, também ainda digo aqui outra coisa um bocadinho diferente, ou seja, não é necessariamente obrigatório que, as, que os suprimentos sejam transformados em prestações suplementares, porque, eventualmente, eles podem ser transformados num, numa outra coisa que, eventualmente, também pode ser considerado como capital próprio. Pode, por exemplo, utilizar aqui a figura de prescindir, os sócios prescindirem dos, dos, dos suprimentos eh, com o objetivo de cobertura de prejuízos. Por exemplo, a favor da sociedade, com o objetivo de cobertura de prejuízos. Ou então, decidirem, em vez de fazer prestações suplementares, fazerem prestações acessórias. As prestações acessórias já não têm que estar previstas no contrato de sociedade. Não é? e, portanto, só que, bem, que, que o problema das prestações acessórias é que também não existe propriamente aqui nenhuma figura. A jurídica específica, não tem um enquadramento específico depois, a nível, nomeadamente a nível das obrigações de realização e depois de, dos direitos de restituição dos sócios destas prestações acessórias, não é? Mas elas existem, estão previstas e podem ser efetuadas efetivamente de uma forma mais simples, sem ter que ter o tal obrigação de estar prevista no contrato de sociedade. Agora, independentemente de se poder escolher alguma destas situações, o que tem que se perceber aqui efetivamente é quais é que são as, os direitos e obrigações da sociedade perante o sócio e dos sócios perante a sociedade, porque todas estas figuras têm realmente direitos e obrigações muito distintos. Isso é que os sócios também têm que perceber e a própria sociedade tem que perceber, não é? Depois a colega até pergunta, no caso das prestações suplementares há a possibilidade de fazer o pedido de restituição, há aqui com algumas limitações, e, efetivamente, realmente existem limitações. O artigo 213 do quadro de estados comerciais prevê que só se tem direito à restituição das prestações suplementares. É verdade, tem direito. Mas só se em razão, em função dessa restituição, o capital próprio não ficar inferior à soma do capital social mais da reserva legal. Portanto, há aqui algumas limitações Enfim, e outras, e outras especificidades que existem depois em termos legais no próprio quadro de estados comerciais. E, portanto, eu aqui, sinceramente... Eu acho que qualquer destas situações que eu referi pode ser feita e isso, qualquer uma delas, pode contribuir por, para a diminuição do passivo e aumento do capital próprio, porque esse talvez seja o objetivo da empresa. Agora, se calhar convinha falar também com um advogado para ter aqui algum tipo de aconselhamento jurídico para enquadrar bem a, a operação, para ver qual é que é propriamente a melhor forma de o fazer, aquela que pode até mais interessar, quer era a sociedade ou, ou, ou aos próprios sócios, não é? Tendo em conta estas diferenças que existem a nível dos direitos e obrigações relacionados com qualquer uma das operações. Depois temos aqui uma questão do colega Pedro Teixeira, que é o contabilista certificado número 58531, que pergunta: "Para efeitos de afetar um imóvel, a atividade da categoria B, portanto, um imóvel que pertence a uma pessoa singular que tem uma atividade da categoria B de alojamento local. Para esse efeito, qual é que é o valor de mercado? Como é que pode obter este valor de mercado para, no momento desta afetação para considerar este valor de mercado, que é uma das exigências a nível do artigo 29 do código do IRS? Portanto, este valor de mercado, eu diria o seguinte, colega, este valor de mercado pode ser definido. Através dos, pre dos preços de metro quadrado uh, em função da tipologia do imóvel e da localização do imóvel. para isto uma consulta ao mercado, é possível obter esta, esta, esta informação junto de uma imobiliária ou de várias imobiliárias, enfim. Uh, aqui o mercado imobiliário é um mercado ativo, uh, relativamente fácil, só obtém preços por metro quadrado da mesma tipologia de imóveis na mesma localização. Eu só diria o seguinte: tem que ter cuidado é que este valor não pode ser inferior ou muito inferior ao valor patrimonial tributário. Isso não tiver outra alternativa, o valor de mercado. Enfim, isto como é um, um, um um valor até para efeitos depois de IRS pode sempre optar também, por uma questão de precaução, utilizar o próprio valor patrimonial tributário que é definido pela autoridade tributária. Apesar deste valor patrimonial tributário não ser propriamente um valor de mercado, mas é um, é um valor para efeitos fiscais, mas enfim, pode eventualmente até estar próximo do valor de mercado do imóvel. Uh, depois temos mais uma vez, outra vez, o colega Américo Pedro, contabilista cercado de 4.768 que refere aqui que tem clientes que, que são que são pessoas particulares, pessoas singulares particulares que adquiriram na sua esfera no seu património pessoal imóveis e que estão a pensar iniciar uma atividade, também na categoria B em alojamento local e portanto o colega tem aqui uma série de dúvidas que nos coloca primeira questão do colega qual é que é o Cai Portanto, não é o CAE, é a CAE, a classificação da atividade económica mais adequada. Portanto, aqui pode ser, por exemplo, eu estive aqui a, a ver, mas isto, enfim, também pode ser relativo, mas pode ser, por exemplo, aqui o, a classificação da atividade económica 55.201, que é alojamento mobilado para turistas, por exemplo. Parece-me que se enquadra perfeitamente na atividade que pretende ser uh, exercida. Depois, o, uh, o colega pergunta se. Uh, este empresário, em nome individual, que parece ser já estatutado ao Juntamento Local, se, se vai ser tributado no âmbito da categoria B no regime simplificado ou no regime de, com base na contabilidade. Ora, colega, isto agora já é uma questão que eu não lhe posso responder. E se o colega, ele, agora o próprio empresário, juntamente com o colega, é que tem que responder a esta questão, não é? Se, que se optam pelo regime da contabilidade ou se optam pelo regime simplificado é uma questão meramente de opção sendo que existem aqui diversas obrigações a forma de, de cálculo da matéria coletável, do lucro tributável desta atividade é calculada de forma diferente, como sabe portanto isto é uma opção completamente vossa, você tem que escolher qual é que é a opção que mais interessa propriamente. Sente certo que se a estimativa de volume de negócios superar a 200 mil euros em dois anos consecutivos ou 250 mil euros só num ano, naturalmente aqui nem sequer quer é a opção e tem que sempre Aqui adotar o regime com base na contabilidade. Mas isso é uma questão que tem que ser aferida, não é? Em função da, da simplificação que existe a nível do regime simplificado, como o próprio nome indica, que é aplicar um coeficiente, não há propriamente a necessidade de ter, de ter ali o registro das despesas, a consideração de todas as despesas, é a aplicação de um coeficiente para terminar ali um rendimento líquido, ou então o regime da contabilidade, e que tem as obrigações todas normais, como, como se fosse praticamente uma empresa. Mas essa é uma opção vossa, diria eu. Depois o colega pergunta: pode passar uh, faturas recebidas no portal das finanças ou tem que adquirir um programa certificado de faturação? Também é a opção. Aqui na categoria B existe a opção: não é obrigado a ter um programa informático certificado de faturação. Pode emitir perfeitamente as faturas no portal das finanças de forma completamente gratuita. É perfeitamente possível. É, mais uma vez, a opção do sujeito passivo. Depois o colega pergunta se pode ficar isento ao abrigo do artigo 53 ou se tem a obrigatoriamente de faturar com IVA a 6%. Portanto, aqui vai depender muito do volume de negócios que for indicado na declaração de início de atividade, o volume de negócios estimado, não é? Sendo certo que há aqui um som por menor em relação a esta questão. O artigo 53 sofreu alterações com o Orçamento de Estado para 2020, como sabem. Era 10 mil euros até 2019, a partir de 1 de abril e até 31 de março era 10 mil euros, a partir de 1 de abril de 2020 passou aqui a ter um novo limite, que é 12.500 euros. Mas há aqui um pormenor. Para as empresas, para, para os empresários no nome individual que iniciem atividade entre 1 de abril e 31 de dezembro de 2020, este limiar. De estar ou não enquadrado no, no, no artigo 53, nem é 10 mil nem é 12 mil e 500, é 11 mil. Tem aqui um regime transitório: é 11 mil. Portanto, o valor que for indicado na declaração de iniciatividade, de estimativa, devidamente, considerando devidamente a anualização, não se esqueçam que o valor ali é sempre anualizado em função dos meses que faltam para o final do ano. Não é? Portanto, se, por exemplo, se desse início de atividade agora a partir de 1 de outubro. Se pusesse lá 10 mil euros, é claro que estes 10 mil euros tinham que se dividir pelos 3 meses que faltam, a multiplicar por 12, e esse era qual o, valor, o valor do volume de negócio anualizado. Não se esqueçam que, que é sempre esta lógica. Não é? Portanto, se o volume de negócios ali indicado, devidamente anualizado, for inferior aos 11 mil euros, naturalmente pode ficar abrangido pelo regime. A especialização do artigo 53. Se for superior, obrigatoriamente fica no regime normal do IVA e nesse caso as faturas podem ser emitidas, as faturas de alojamento podem ser emitidas à taxa de 6% perfeitamente. Tem que ter também em consideração essa questão. O limite dos 12.500 é pois, a partir de 2021 que se aplica plenamente. Hum... Depois o colega ainda pergunta uh, se existe a possibilidade, existe, o colega refere, afirma que existe a possibilidade da atividade ser desenvolvida por um dos elementos do casal, ou marido ou esposa, não é? Uh, e pergunta-se tanto faz. Pois, isso também é uma opção vossa, do próprio, do próprio, do próprio contribuinte, e, e enfim, e, acho que aqui não é relevante, eles é que têm que decidir, também não, não somos nós aqui que vamos decidir se é o marido ou se é a esposa, isso é completamente a opção vossa. Refere ainda que o marido é pensionista por causa das questões da segurança social. É, é, aqui, em termos de segurança social, isto não tem implicação nenhuma, porque, efetivamente, aqui a atividade de alojamento local não está sujeita a. Aqui ao é regime de tributação dos trabalhadores independentes, ao regime de contributivo dos trabalhadores independentes para efeitos de segurança social. E, portanto, isto não vai ter contribuições para a segurança social, estes rendimentos da atividade de alojamento local. Portanto, a questão que faz relação com a, que a, que a segurança social também não é relevante, porque isto não tem impacto nenhum no âmbito deste regime dos trabalhadores independentes. Um, depois temos aqui uma, uma questão da colega Isabel Pedro. Que é a Contabilista Certificado número 53843, que tem aqui uma empresa que uh, é, é, uma, é um restaurante, é um bar, enfim, é que tem uma máquina de tabaco. Uma máquina daquelas de distribuição automática de tabaco. Um, e, e a colega refere que aconselhou ao cliente os valores que recebe diariamente da máquina de tabaco em dinheiro. Aconselhou o cliente a emitir uma fatura. Ora, isto realmente não está correto, efetivamente, não é? Portanto, estas máquinas distribuidoras automáticas de bens, nomeadamente do tabaco, não há obrigatoriedade de, imitar, de emitir faturas, não é? Hum, esta, para efeitos de IVA e para efeitos de, das obrigações relacionadas com o IVA, apesar depois dos revendedores e das, da revenda do tabaco não estar sujeita à IVA, efetivamente, mas ainda assim tem obrigações de registro a estas operações, isto realmente pode ser só feito por um mero registro a nível de uma folha de caixa. Que é isso que está previsto ao abrigo do número 5 do artigo 40 do Código do IVA. A colega refere aqui que uh, tinha a ideia que esta, que esta dispensa da emissão de fatura do número 5 do artigo 40, que é substituído pelo tal registro da receita diária da venda do tabaco, do tal dinheiro da, da venda do tabaco, uh, que substitui a emissão da fatura. A colega tinha a ideia que isto só se aplicaria quando a máquina não fosse pertença da própria empresa e estivesse ali a ser uh, gerida e a ser explorada por um terceiro e a empresa só recebia comissões. Não, isso realmente não é assim. Efetivamente, qualquer máquina, qualquer proprietário de máquina, uh, distribuição automática de bens, nomeadamente, que não, que não tenha emissão de faturas efetivamente pode aplicar esta espécie de emissão de fatura do número 5 do artigo 40 e faz-se meramente um registro através de uma folha de caixa das receitas diárias destas vendas do tabaco. Como não, há, como não há emissão de fatura, também não há comunicação à autoridade tributária destas faturas, destas receitas, porque aqui não há fatura nenhuma. Não há emissão de fatura, não há comunicação nenhuma. Não é? Mas é mesmo assim, não tenha problemas, porque isto é mesmo assim, funciona e é isto que está previsto neste, neste artigo 40 do Código do IVA esta simplificação. Depois temos uma questão relacionada com a silvicultura, a questão da autofaturação, da transmissão dos bens silvícolas, Aqui da contabilista certificada, a Gabriela Duarte, número 58113, que pergunta relativamente no caso de venda de cortiça por uma pessoa particular, portanto um particular que não tem atividade da categoria B, quais é que são as obrigações no âmbito deste novo regime da regra de inversão que se aplica aqui à à venda destes bens de, de à destes bens transmissão destes bens silvícolas, nomeadamente venda da cortiça. Portanto, isto realmente houve aqui uma alteração em 2019. Foi também emitido um ofício circulado, que a colega também refere, que é o 30.217. Mas se reparar, nem só ofício circulado o que lá é dito é que uma pessoa que por essa transmissão de bens se torna um sujeito passivo. ora... Quando ele se torna um sujeito passivo por esta transmissão de bens, estamos a falar deste, precisamente destas situações em que se trata de um particular. Eu sou um particular, tenho lá uma propriedade, tem alguns sobreiros, não é? com, com cortiça, não tenho atividade aberta, mas vou vender a cortiça. Ora, por essa venda da cortiça eu torno-me sujeito passivo por essa operação. Só que na prática eu estou a fazer um ato isolado, porque eu não tenho nenhuma atividade. Não é? Estou a fazer sempre um ato isolado. Um, e portanto, eu. Por essa situação, nunca tem obrigações a nível de IVA, porque a obrigação de emissão de fatura é do adquirente. Aplica-se obrigatoriamente a regra da autofaturação e sem necessidade ter os requisitos formais que estão previstos no número 11 do artigo 36 do Código do IVA, nomeadamente... Uh, está lá na fatura a dizer que o uh, transmitente tomou conhecimento da emissão da fatura. Nada disso é obrigatório. Não é precisa haver acordo prévio, não, não precisa haver nada dessas situações. A fatura a única coisa que tem que dizer é a, a autofaturação. Uh, portanto, o adquirente é que vai emitir a fatura. O adquirente é que vai auto autoliquidar o IVA. Portanto, este sujeito para ser si, transmitente não tem nenhuma obrigação em termos de IVA. Efetivamente, se o valor da transmissão do ato isolado... For superior a 25 mil euros, ele efetivamente tem que entregar uma declaração de início de atividade. Mas vai entregar uma declaração de início de atividade só indicando também que aquilo se trata de um auto isolado. E portanto, tal como refere o ofício circulado, 30.217, ele vai indicar lá no quadro 8, no campo 7, que é precisamente o campo que diz que se trata de um ato isolado. A colega pergunta onde é que está o campo 7 do quadro 8. Está lá na declaração de, de, de início de atividade esse campo, não é? O campo é o quadro 8, o campo 7, que refere lá a ato isolado. Portanto, é esse campo que vai marcar. E apenas esse campo. Portanto, é só este formalismo. É claro que ele não é por esta razão que fica depois enquadrado como um sujeito passivo da categoria B. Ele fica ele tem que ser tributado como rendimentos da categoria B, é verdade, mas só pelo ato isolado. Portanto, logo a pode fazer a cessação de atividade, não há problema nenhum. Depois a colega ainda pergunta... E a nível da comunicação desta fatura, é obrigatório entregar o SAF desta fatura? Sim, é obrigatório. Há uma fatura emitida, tem que-se fazer a comunicação desta fatura à autoridade tributária. Aqui o que, é que, o que é que acontece muitas vezes? Como se trata de um particular, não é o particular que faz esta comunicação. Como, como também não é o particular que vai emitir a fatura, porque é o adquirente que emite a fatura. Portanto, o adquirente que emite a fatura vai, pode extrair o SAF dessa fatura ele próprio adquirendo fazer essa comunicação mas vai fazer essa comunicação em nome e por conta do próprio vendedor e aí como é que isso se faz existe no portal das finanças lá uma funcionalidade que é os subutilizadores em que este vendedor pode conceder um acesso de subutilizador só para efeitos de comunicação de faturas só para este efeito no portal na área do portal das finanças daquela daquele vendedor daqueles bens dá cria esse acesso dá esse acesso ao, ao comprador e portanto o comprador depois vai ao portal das Finanças com esse acesso o utilizador do vendedor vai conseguir fazer esta comunicação desta fatura é desta forma que se faz que se cumpre esta obrigação e, efetivamente existe essa obrigação mas pode e é, pode ser cumprida pelo próprio adquirente dos bens como como referi depois temos o colega Nelson de Freitas contabilista certificado número 43.583 Ora o colega refere que tem aqui uma sociedade A que tem uma participação de 50% no capital da, da sociedade B uh, e refere que a sociedade B que tem nos seus nos seus estatutos no seu contrato de sociedade que os sócios podem realizar voluntariamente prestações acessórias e suprimentos para a sociedade a título gratuito e na refere que é a título gratuito. Depois tem aqui duas questões. Primeira questão: se a sociedade a sociedade A pretende uh, transmitir, pretende vender um imóvel de sua propriedade à sociedade B, mas sobre a forma de uh, prestação acessória gratuita e o colega pergunta como é que deve contabilizar esta operação na sociedade A que faz a transmissão deste imóvel. Portanto, esta contabilização é relativamente simples, portanto, uh, pela, pela venda do imóvel, tem que fazer aqui o de desconhecimento do imóvel, como se de uma venda normal se tratasse, não é? Portanto, é puramente aqui de mais ou menos valias. Não é? Portanto, vai fazer aqui uh, a anulação da conta 438 pela conta 43, pelas prestações acumuladas totais, não é? para obter a quantia escriturada na conta 43, e depois vai de, de anular a conta, de acreditar a conta 43, aqui eventualmente por uma conta 278, por contrapartida a débito de uma conta 278, pelo respectivo valor do imóvel, se eventualmente houver aqui um valor superior. De prestação acessória face ao valor da quantia escriturada pode ser treinado uma mais-valia, ou se um valor inferior, uma menos-valia. Portanto, há de ir a uma conta 787 ou 687, dependendo se é uma menos ou uma mais-valia. Enfim, isso depois temos, ou pode não haver sequer mais ou menos-valia. Enfim, para é o tratamento normal. E depois, aquela do conta 278 que fica ali, a empresa B não vai pagar, não é? Porque depois o que está aqui em causa é a realização de uma de uma prestação acessória pela sociedade A. E, portanto, por essa prestação acessória, pressupondo que este valor, este imóvel que é entregue, faz parte do investimento financeiro que a sociedade A tem na sociedade B, isto pode ser classificado como um investimento financeiro dentro da conta 41. Efetivamente, existe lá uma conta especificamente de empréstimos concedidos, no pressuposto deste, desta prestação sólida ser uma figura assimilada a aqui um empréstimo concedido, uma subconta dentro da conta 41.1 de empréstimos concedidos, concedidos, pode contabilizar nessa conta, isto também no pressuposto de esta prestação acessória fazer parte do investimento financeiro, do investimento na, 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 na participada, na associada. Que, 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 relativamente à participação que tem no capital próprio do CADB. Portanto, é desta forma que se faz. E, portanto, depois, essa conta 41 vai ser credido, vai ser debitada por contrapartida de uma, conta, de uma conta 278 ou de uma conta 271 portanto, a 271 e a 278 anulam entre elas e é assim que se faz esta operação em termos contabilísticos. Ainda tem uma segunda questão que pergunta se a relação de prestações e acessórias fosse efetuada em dinheiro. Como é que essa operação é contabilizada na sociedade A? É da mesma forma, só que não tem aqui a questão do imóvel, não é? Portanto, era registado na conta 41, por conta da partida deste, aqui desta conta 27 ou 271, qualquer coisa, não é? E, portanto, este valor ficava ali, uh, parte do investimento financeiro, e depois, sobre este valor também vai ser aplicado o método de equivalência patrimonial, é relevante para efeitos de, da aplicação do método de equivalência patrimonial. Esta é a lógica. Depois temos aqui uma questão do colega João Santos, quando ele o certificado número 19.097, o colega refere que tem aqui uma Associação Humanitária de Bombeiros Voluntários que vendeu uma viatura por 5 mil euros. E, e refere que quando esta Associação Humanitária de Bombeiros adquiriu esta viatura, esta ambulância uh, suportou IVA, não é? e como a Associação Humanitária de Bombeiros está enquadrada no regime de isenção de IVA, não, pode deduzir, não pode deduzir este IVA. Sendo que depois pediu a restituição do IVA, o qual foi aceito pela Autoridade Tributária, ao abrigo do Decreto-Lei 84-2017. Que prevê precisamente aqui um benefício fiscal, um regime específico de restituição de IVA para determinadas entidades que estão abrigidas pelo regime de isenção, nomeadamente as associações humanitárias de bombeiros, precisamente. E portanto, fez este pedido, ele foi aceito. Agora, vendeu esta, esta ambulância e pergunta qual é que é o enquadramento para efeitos de IVA nesta venda desta ambulância. Eu diria que, estando a, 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 a ambulância afeta a atividade isente, sem direito à adoção, que nesta transmissão pode aplicar a isenção da linha 32 do, número, do artigo 9 do Código do IVA, ainda que tenha pedido a restituição. Porque aqui a restituição não releva para efeitos do enquadramento, para efeitos de IVA. É um benefício fiscal, é, um, é uma situação, é um regime particular, é um regime próprio que existe para se pedir restituição em determinadas condições a determinados setores de atividade. Mas isto não o releva para efeitos de enquadramento de IVA da Associação Humanitária de Bombeiros. Eles, eles continuam a estar no regime de isenção do artigo 9. É? E, portanto, todos os bens que sejam afetos ao artigo 9 e depois que sejam vendidos, em que não existiu o direito à adoção, porque precisamente. Porque, porque são afetos a uma atividade isenta, quando existe a venda, na minha opinião, pode-se aplicar aqui a isenção do artigo, da linha 32 do artigo 9 do Código do IVA, portanto, já essa é essa a menção que vai colocar na fatura. Depois, colega José Lima, quanto o certificado número 27.519. Ora, o colega tem aqui uma questão, e esta questão tem sido agora recentemente muitas vezes colocada aqui no nosso consultório técnico da Ordem. Que é relacionada com a questão da certificação dos, a certificação efetuada por contabilistas certificados dos créditos considerados de cobrança duvidosa para efeitos da regularização da alinhada número 2 do artigo 78-A do Código do IVA. Isto porquê? Porque com o Orçamento de Estado para 2020, a partir, que entrou em vigor a partir de 1 de abril de 2020, passou a permitir-se. Uh, em determinadas situações, mas enfim, uh, na maior parte delas, que estas regularizações, nomeadamente que és de cobrança duvidosa, passem, para além de poderem ser certificadas por revisor oficial de contas, como acontecia até aqui, passem a poder também ser certificadas por contabilista certificado independente. Agora, uh, só que, uma, não, portanto, o colega pergunta que à data de hoje, que ele colocou a, a questão no dia 16 de, de no setembro. Cada à data de hoje, não conseguia fazer esta certificação lá nos pedidos de autorização prévia. Portanto, estamos a falar de créditos de cobrança duvidosa e, para se fazer a relação do IVA, é necessário, após terminar os, os, agora os 12 meses de, de, de situação de demora destes créditos, há um prazo de 6 meses depois para se fazer o pedido de autorização prévia e só com, quando o pedido de autorização prévia da autoridade tributária for concedido. É que se pode fazer esta regularização, Mas quando, antes de fazer, imediatamente antes de fazer esse pedido de alteração prévia, é necessário ter a certificação até aqui do ROC, a partir daqui também do Contabilista Certificado Independente. E, portanto, quando se faz esses pedidos de alteração prévia, já temos que indicar lá qual é que foi o NIF ou do ROC ou do Contabilista Certificado Independente que fez, que emitiu a tal certificação a comprovar que está tudo, que está tudo dentro da, da, da legalidade a nível, de, de, para, para efeito da regulação do IVA, dos cargos com de cobrança duvidosa. Agora, qual é que é aqui o problema, colegas? O colega refere que não é possível. E, efetivamente, não é possível. E não é possível porquê? Porque apesar de ter existido esta alteração ao código do IVA, no, no caso foi ao artigo 78d, uh, estas, estas situações da certificação e dos pedidos de autorização prévia, melhor dizendo, estão dependentes de regulamentação. Há uma portaria, e isto está previsto no número 10 do artigo 68 b há uma portaria que regulamenta os pedidos de autorização prévia. E essa portaria ainda não foi alterada. Ao dia 2, já estamos no dia 23 de setembro, ainda não foi alterada. E, para a portaria que está em vigor e é aquilo que espelha o que está no portal das finanças, no, lá no, no procedimento de, de, de pedido de autorização prévia. Ainda apenas prevê a certificação por revisor oficial de contas. E, portanto, enquanto não for publicada uma nova portaria, e só depois de ser publicada a portaria que a autoridade tributária vai alterar o portal das finanças, pós a da prévia, passarem a ter a possibilidade de haver tal certificação por conta do um certificado. Portanto, neste momento ainda não é possível por esta razão, porque ainda não foi publicada a portaria. O colega pergunta o que é que a ordem tem feito quanto a esta questão. A ordem o que tem feito é, enfim, questionar a tutela em relação a essa questão, e temos o feito, e já o temos feito desde há uns meses para cá, não é? Mas até agora ainda não foi possível, e portanto estamos a aguardar, e devo dizer que continuamos sistematicamente sempre também a insistir com esta questão, e assim que tivermos novidades também daremos nota relativamente a, esta, a este assunto. Depois, temos aqui uma questão colocada pela colega Alexandra Mendes, ou Alejandra Mendes, tem um J, melhor dizendo, uh, que não refere o número de contabilista certificado. Uh, e refere-se. A questão da, da colega é o seguinte: portanto, refere que uh, relativamente ao operamento de resultados de 2019, que foi feito em junho, refere a colega, e que janeiro. Foi lançado em março. Janeiro suponho que Janeiro terá sido já Janeiro de 2020. Terá sido lançado em março. A colega pergunta em que data é que deve ser feita a transferência de, dos resultados de 2019, que está na conta 81,8 para a conta 56. Ora, colega, aqui esta, na minha opinião, este lançamento transferência do resultado líquido do ano anterior está na conta 81,8 para a conta 56. Na minha opinião, é o primeiro lançamento que nós temos de fazer. É um lançamento que se faz a 1 de janeiro de 2020. 1 de janeiro de 2020. Mas não, não tem que, este movimento contabilístico não tem que ser feito em 1 de janeiro de 2020. Não é? A data do registro contabilístico é que tem que estar com uma data de 1 de janeiro de 2020. Portanto, a colega vai colocar este, este lançamento num diário, no diário de, de operações diversas, o que quiser. De 1 de janeiro de 2020. Porque é o primeiro lançamento que deve ser feito. Porque a partir dali, já no decorrer de 2020, não pode haver qualquer saldo na conta 88, porque aquela, aquela conta 81,8 é era o resultado do ano anterior, portanto, no decorrer de 2020 já não faz sentido. Portanto, o movimento contabilístico a fazer é 1 de janeiro de 2020. Ainda que o faça só agora, não é? ou, ou que o faça só em junho, ou que o faça. Quando se encerrou as contas. esse é que é relevante. A colega pergunta: e isto não traz impacto depois que houve violar a norma dos 90 dias, a tal famosa norma que não pode haver atraso na execução da contabilidade dos no... de mais de 3 meses? Não tem problema nenhum, colega. Isso, essa norma trata de execução da contabilidade como um todo, não é? Não pode haver atrasos na execução da contabilidade como um todo, não é? Agora, um mero registro contabilístico não tem problema nenhum. Depois temos a colega Graça Soares, quanto é o certificado número 25.499. Tem aqui quatro questões. E se calhar para terminar por hoje. Portanto, temos aqui uma empresa que tem, o, o, a, que tem a CAE de venda de automóveis ligeiros e pergunta se pode reduzir o IVA das despesas com esses automóveis, nomeadamente do gás óleo. Uh, eu diria, eu diria que sim, nomeadamente estes, estes consumos de gás óleo, eventualmente para, para, para efeitos das demonstrações uh, das daquelas viaturas, só viaturas que estão ali que são adquiridas para depois pode haver ali iniciar de fazer alguma demonstração uh, andar ali com o carro, acho que é perfeitamente possível a direita à dedução aqui nos termos da alinhado número do, do número do do artigo 21 do código do IVA. A seguir tem uma questão que pergunta uh, que refere que tem uma empresa que fez um projeto no âmbito de, de apoio de subsídios já, já há cerca de 5 anos e que essas faturas, que foram, houve aqui vários encargos, e portanto registrou várias faturas no âmbito desse projeto, e elas foram devidamente contabilizadas, na contabilidade já há, há mais de 5 anos. Entretanto, algum daqueles trabalhos relativamente àquelas faturas que foram emitidas e contabilizadas não chegaram a ser efetuados e, portanto, pede-se agora uma retificação, provavelmente serão os fornecedores ou as pessoas que estão a pedir uma retificação dessas situações. A colega pergunta agora o que é que há de fazer e tendo em conta depois o IVA que eventualmente foi deduzido. Portanto, eu diria o seguinte, portanto, vamos falar aqui de, na prática de uma anulação de uma operação. não é? Portanto, foram emitidas faturas no pressuposto de ser realizada uma operação, mas ela depois nunca chegou a ser realizada e agora há necessidade de anular aquelas faturas. Aqui a anulação tem que ser feita obrigatoriamente por uma nota de crédito. não é? Portanto, o procedimento não é propriamente anular a fatura, é emitir uma nota de crédito com a referência àquela fatura. E assim é que está correto. Agora, quanto à regulação do IVA, aqui é que já não me parece ser possível, mas porque há aqui um prazo de, de direito à adotação. <coughs> De 4 anos, está previsto no número 2 do artigo 98. Portanto, já tendo passado esses 4 anos, no caso de já terem passado esses 4 anos, o fornecedor já não tem direito a fazer esta regularização a seu favor. Portanto, ele vai emitir nota de crédito, mas sem regularização do IVA. E já estou mesmo a terminar, outra Paula. Só mais duas questõezinhas aqui desta colega e terminamos. E, portanto, desta forma resolve, resolve aqui o problema com esta nota de crédito sem regularização do IVA. Se não tiverem passado os 4 anos, naturalmente o fornecedor tem direito à regularização do IVA. Uh, depois pergunta, a colega refere que tem aqui um cliente que emitiu uma fatura para exportação, que não liquidou o IVA, porque o cliente lhe disse que ia pedir o certificado de exportação. Eu que não sei exatamente o que é que a colega quer dizer com isto. Provavelmente estará-se a referir ao regime de isenção que está previsto no artigo 6 do Decreto Lei 198-90, em que são empresas portuguesas que faturam a outras empresas portuguesas que são exportadoras nacionais, que assim vão fazer a exportação, sendo que depois esse adquirente tem que entregar aqui um certificado comprovativo de exportação, chamado CCE, Certificado de Comprovativo de Exportação, para justificar a aplicação desta isenção do artigo 6 do Decreto-Lei 198-90. Se efetivamente foi isso, e se realmente, passado 90 dias... O cliente não lhe entregou esse certificado de, de comprovativo da exportação, aquilo que vai ter que fazer é debitar esse IVA a, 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 a esse cliente. E aqui pode ser de duas formas: ou emite uma nota de débito, ou então emite uma nota de crédito a anular a primeira fatura e emite uma nova fatura com liquidação de IVA. Independentemente dessas situações, este IVA agora vai ser liquidado neste momento em que, após os 90 dias, não se obteve o certificado comprovativo da exportação e é nesta declaração periódica que se faz a liquidação de IVA e é assim que se resolve o assunto. Depois, por último, e para terminar, a colega refere que tem aqui uma, uma, uma empresa que também emitiu uma fatura, uh, sendo que essa fatura foi emitida com um NIF inexistente. O NIF não existia por alguma razão e, portanto, diz que emitiu uma nota de crédito. E que agora, por portanto, emitir uma nota de crédito, queria colocar o valor no campo 40 e no anexo ao campo 40, mas como o NIF não existem problemas no anexo ao campo 40. Ora, em primeiro lugar, deixe-me só dizer-lhe aqui uma coisa. Quando há emissão de uma fatura em que o problema tem a ver com o NIF, portanto, não há nenhum problema nem com o valor tributável, nem com o imposto de liquididade. É um problema de identificação dos NIFs, ou quer que seja. Para se rectificar esses problemas, não, é, não, se, não se deve emitir notas de crédito. O que deve ser feito é anular as faturas. Pronto. Qualquer das formas, foi emitido nota de crédito, agora já não há nada a fazer. Pronto, das duas uma. Ou anula tudo, ou anula a fatura e nota de crédito, e também está tudo bem. Ou então, se não quiser anular, a questão é que quando vai transpor isto para a declaração periódica do IVA, o que deve fazer, como isto tudo tem, está tudo dentro do mesmo mês, dentro da mesma data não vai fazer nem a liquidação do IVA nos campos da, da liquidação, os campos normais da liquidação, nem vai colocar isto no, no, no campo 40, e portanto já não vai ao nexo ao campo 40. Vai considerar aquilo como uma coisa, se anular a outra e não vai para a declaração periódica. Mas que, talvez, provavelmente, o, o preferível seria mesmo ir ao programa e anular os dois documentos. Anula a fatura, anula a nota de crédito e não vai à declaração periódica e desta forma resolve o problema. E portanto fico, eu fico por aqui, obrigado a todos os colegas pela atenção uh, e até para a semana. Em relação às já agora só em relação às questões que não foram respondidas, que elas também são poucas, uh, digo-vos que depois durante o dia da manhã elas serão respondidas a todos os colegas. Obrigado e até à próxima. Bom, estamos então no fim da nossa reunião livre de hoje, 23 de setembro. Uh, e também acabei agora de receber uh, aqui uma boa notícia de que a, a portaria uh, que vai uh, referir todas as obrigações que estão abrangidas pelo Justo Impedimento acabou de ser assinada pelo Sr. Secretário de Estado dos Assuntos Fiscais e, portanto, aguardemos agora a sua publicação para começar então todo o processo de operacionalização, embora o Justo Impedimento esteja em vigor desde 1 de janeiro uh, de 2020. Por isso, são boas notícias para todos. Também reparei que hum, há uma questão agora recorrente que tem estado a pôr, que eu falei no princípio sobre a fórmula de cálculo dos apoios, referindo que era com base. Na remuneração registada, e perguntam-me uh, qual mês. A, a lógica e aquilo que estava na portaria inicial, desde o princípio, o mês de referência é o mês de fevereiro, portanto, é o mês, no fundo, uh, do início, o mês âncora para o processo. E por isso a remuneração que tem que ter em conta que está registada no mês de fevereiro é aquela que servirá, servirá uh, de base para cálculo agora dos apoios dos dois terços ou uh, do um ias, do um ias e meio e por isso é esta aqui a base. Por isso desejo-vos a todos uma boa noite, um bom descanso uh, e para a semana cá estaremos com mais questões, mais dúvidas e principalmente para estarmos ao lado de todos a acompanhar-vos. Até para a semana.